So I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Work until I'm nauseous. Cause I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me. Now. an option. So I be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Work until I'm nauseous. Cause I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me now. You're watching, don't try to stop this Work until I'm nauseous Cause I will not quit No, because I want this Don't try to stop me now Shine. That's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top. Don't let yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Got a new clock and a new stock for this new rock. Just let your mind loose from the new stock. Drunk off the goose, yeah. thinking that I'm too punk. Yeah. Getting caught with a few thoughts, cause, cause I'm, I'm too lost. To speakers can't even handle me. Yeah. Giving what I got, nobody to drain my energy. And I will never stop. I'm motivated by enemies. Setting up shops so everybody remember me. And though I am not going through life regretfully. I'd rather work now. Stop. They call incessantly. The want some hard jobs just to live life pleasantly. Already got lost in my mind, not a fantasy. I'm getting lost. Hey, I've gotten sold, so stop dropping, broke. I lost all control. And pop off your boat. I got swat, i fall, I'm not bought, I'm sold. My stock rocks, it's gold. Hey, yeah, knock, knock, you holdin' it, shit. Talk to clothes, I ain't stopping. Oh, hip -hop, you know. Is it? am not dropping top, no, my pockets You can't stop the show, so Get up. So let me break, it all down for you. I ain't never giving up. I never you know. I'm taking that crown from you. I ain't worried about So let me break, it all down for you. I never giving up. I never know. I'm taking that crown from you. I about i I ain't never slowing down, keep on going till I'm down yeah. No, nah, I'm never slowing down, cause we're blowing up back yeah. yeah. I ain't never slowing down, keep on going till I'm down yeah. The slow and I'm slowing down. hard points like a weapon. Attack with no questions in my own section. And they still disconnected. Cause their mind's been infected. And they're filled with objection. Too filled for recollection. So we're losing all attention. They don't know I'm in contention. Cause I'm gaining their attention. Cause I'm making a connection. Lyricism and aggression. Got me feeling my ascension. In my passion, my profession. I'm attacking my obsession. Taking action and progressing. Uh. I go off on the enemy. That's what makes them scared of me. If my plans carefully. Then execute them daringly. This say I act recklessly. But that's why I'm effective. See, so you can my tendencies. For no transparency. Some people think I'm lost, others think I'll be a legend I'm never gonna stop till I'm one above second And my thoughts at the top of my mind stay present yeah, Don't let your yeah, dreams yeah, stop, cause dreaming yeah, is a blessing tell me all the same, so me, I won't make a name But it's not about the fame, it's about keeping me sane So I stay within my lane, I feel my blood pump through my veins I Feel adrenaline, no pain, welcome all to my domain so Let me break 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 it all down for you. I never give it up. I never know to take take taking that crown from you. I worry about you. Let me break, break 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 it all down for you. I never give it up. I never know to take take taking that crown from you. I worry about you.

Estamos na paz de Deus, estamos na paz de Deus, estamos começando mais uma livezinha com vocês aqui. Delay de quantos segundos, será Artuzinho, nenhum, mano. Que é zero delay. É, falou, chegou, coisou, tá ligado? Mora dessa, mora dessa, né, mano? Eu tava pensando se eu abrir live ou não, cara. Eu tô desanimado com bagulho de hack aí, porque dá uma quebrada, né? Dá uma quebrada na live, pô. Achei um F11 aqui, mano, perdido. Deixa eu adicionar aqui o F11 no meu teclado. Pronto, que é importante ter, né? Todos os coisas. Obrigado pelos membros aí, hein? Letícia, um beijão para você, seis meses com a gente aí, já de membro. Meu parceiro John Rodrigues, 12 meses com a gente. O MTS, 12 meses também. Obrigado aí, todo mundo, hein, que tá brotando. Esse hack tá foda, mano. Gostaram do vídeo do fluxo, chat? Do... do Instituto Fluxo que a gente fez? Vocês assistiram? Se não assistiram, dá uma olhada lá depois lá no meu Instagram, que postindo os stories, ou então entra no perfil do Fluxo. Pra vocês poderem ver o, o, o que, que a gente fez lá, tá ligado? Massa, né? Da hora, né? Da hora, mano. A gente pegou aqui e fez um bagulho gigantesco, mano. Pra poder ajudar a molecada aqui de Arujá, tá ligado? Pelo uma vez apaga a luz, apaga tudo. Que isso, pô. Falou que ia aparecer ontem, fiquei esperando e nada, me deixou triste. Natasha Almeida, me perdoa. Um beijo pra você. Fica feliz agora. Vai, bora. E aí, Canindé Dezinho, obrigado pelos três meses, fechamento. Valeu, Welder Trem também, tamo junto, meu fechamento. A Dona tá aí com a gente também, ó, Caio. Fernandinho também. Será o Ramelo ontem, falou no podcast que ia abrir live e nada. Mano, eu cheguei em casa tarde, pô. E meu dente quebrou, viado. Eu fui no um dentista ainda, meu dente quebrou. Amanhã, 10 da manhã, eu tenho que reconstruir eu Tive uma fratura no meu dente, mano. Mordi alguma coisa que estourou. Rachou o dente, tá ligado? Fiz uma rachadura aí e fudeu. Aí amanhã eu vou ter que ir lá... No dentista sofreu. Vocês têm medo de dentista, chat? Eu não tenho medo de dentista, não. Só não gosto da parte da anestesia. Eu lembro exatamente a dor de anestesiar, mano. Tipo, aquela sensação estranha. De. Oh, só. Eu ainda tinha um médico que ele era bom, que ele sacudia assim, ó. Vai furar? Ele ia furar assim, ó. Mexendo, que aí não doía tanto. Agora, se furar no cruzão assim, só vir toma. Ave Maria. Dói pra cacete. Mas. Não tem o que fazer, não. Abogadona, neta de like, Serol. Leozinho mandou cinco reais. Opa, Leozinho. Seiras, Oi. você mamaria um jumento por um milhão de reais? Que isso, mano? A primeira mensagem do dia é o cara querendo saber se eu mamaria um jumento, mano. Não, porra. Não. Ó, vamos lá. Para o cara conseguir fazer eu mamar um jumento, eu deveria estar 10 anos atrás. Tá só eu e o jumento e o jumento falando comigo. E o dinheiro já na conta e eu passando fome. mandou uhum. E aí, irmão? melhor, né, pai? Tamo junto, então, meu fechamento. Aí? Tô com sede. Salve! É nós, hein. Tá. Acabou <laughs> meu suquinho, mano. Tô seco seco, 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 chat. Será o gulho Tá aparecendo o um Malvo de todo mundo, eu odeio o Chris. Vou ver depois quem é. Já é? Salve, João Gilvan Silva! Tamo junto, meu fechamento. Vamos de Free Fire, e que horas? Daqui a pouquinho, daqui a 20 minutinhos. E o Free Fire? Já, já a gente começa o Free Fire, chat. Ei, Giovana Carolina! Valeu, Maria Conceição, brigadão pelos 12 meses. Grilo, brigadão pelos dois meses com a gente. Lucas Brito também, novo membro do canal. Canin Dedezinho, 3 meses com a gente. É nóis, hein? Valeu, Marielle Costa Santos, 16 meses com a gente. Um beijão para você, Marielle. É nóis, mano. Quero uma água, hein, chat? Deixa eu ver se tem uma água aqui no meu bagulho. Ah! Ah, tem! Se é assim sim, se é assim sim. Tem uma aguinha aqui, ó. Que maravilha, ó. Por que quebra o dente? Por isso quebra o dente, chat. Né? Mas vai é fazer o quê? Vai passar sede ou vai tomar o bagulho? Congelou, mano. Quase não veio. Tá com uns pedacinhos de gelo, ó. Que a aguinha ficou boa aqui, hein? Tá congelando o bico, chat. De tão gelado que tá. Vou atualizar a meta de like. Quase doeu o dente. De tão gelado. Cadinho Serol? Top 2 hoje. Um ano sem título, ha Hahaha, ha, teu rabo. Ah, Drentinho quase veio hoje, né, mano? Pelo menos buscou. É um resultado satisfatório, não? Mas vai ter. Que barulho foi esse? Mandar uma bomba aqui já na minha live? E é reborn. ,90 reais e centavos foram reborn companhia Copyright. Vi as mensagens que te mandei coisa linda. Vou ver, Teczinho. Teczinho deve estar com a solução para o Jack parar de me humilhar em chat. Tô sentindo. Que o Techzinho tá com a solução pros hack pararem. Com a humilhação, hein, cara? Será, mano? Será que a gente já tem um antídoto para essas pragas? Hã? Área de trabalho, cadê? Preciso da área de trabalho, chat. Achei. Área de trabalho, contador de likes. Tá contra o videogame. Opa, Foi só uma brincadeira, te amo. Minha mulher disse que devo casar contigo. Não, mãe, quer se livrar de tu e quer me jogar essa bomba. Essa tua mulher é doida duas vezes, pô. Uma quer me jogar essa bomba de casar contigo. Não pode fazer isso. Sua mulher é maluca, pô. mulher do cara é doida, chat. Olha que bomba que ela arrumou pra mim. E aí, Pamela Santos, será que vai reagir a comida do cara hoje? Quer que eu reaja à comida do cara? ou ex-rei sim. O Rex Racing. Escolhe, chat. Comida, comida, comida. Todo mundo quer ver o Super. Vamos ver o Super cozinhando então. Vamos procurar uma comida bem boa aqui. Num lugar bem bonito. Bem tranquilo. Deixa o likezinho na live, tá ligado? Um videozinho de comida e depois a gente começa a jogatina. Vou pedir para que não fique mandando voz do Lula, do Bob Esponja e essas vozes enquanto eu estiver reagindo para você não me atrapalhar, desgraçado. Acabou que eu estou olhando mensagem do WhatsApp aqui que o Caio falou. E aí, seu é Fera bastante Crash Pronto Hack? Menino. Ô, Teczinho, que porra é, essa? Usou isso aí morreu? Como que funciona? Me fala aí, viado, que eu tenho até medo de botar essas porra. Já me deram um anti-crash aqui, hein, chat? Pra gente não ser crachado. Usou, morreu, chat. Usou a Garena já. Hum. Legal. Você tá usando programa, né? Eu que tomo ban. A Garena. Por favor. Vamos começar então as reações? Vamos começar! Vamos começar, chat! Calma! Esse é para você que gosta de um estalinho. Quebrou. Achei que quebrou, chat. Foi um estalo bem, sabe, simbólico, mas tudo bem, tá? Foi justo. Super. Calma, tá com som. Tá. Com... Ai, mano, caiu um bagulho no meu olho, mas eu tô parado Num lugar fechado Como é que tá caindo um bagulho no meu olho? Me cegou Tô cego, chat, não tô vendo mais nada Acabou Calma, acho que tem remela, não tem Mano Eu tô meio fudido, mano, eu acho Calma, calma que tá curando Tá quase curado, tô me sentindo bem já Hum, fiquei bem, tô curado Vamos Faz um favor, manda alguém, alguém exclamação Pixerol. Só para eu deixar o coisa, que que você gosta? Eu gosto de vocês interagindo comigo. E aumenta também o meu cachê. Eu passo a ganhar mais dinheirinho quando vocês estão muito interagidor. Manda aí rapidão pra mim, só para o bot mandar o bagulho. Aí, ó, pronto. Pode ficar aí, meu botezinho. Obrigado, tá? Todo mundo que mandou aí Que agora a gente tem interação Eu gosto quando grava áudio, chat Eu gosto quando grava áudio Muito obrigado a todo mundo que mandou vocês são picas, chat Se eu pudesse fazer uma coisa por vocês, eu faria agora Vamos reagir aqui, vai Um lugar bonito Cara, matou o gato Chat, isso aqui dá merda Leozinho mandou sete reais Aham uhum. Ceras, última da noite Só pra te ajudar, seu mercenário Obrigado, obrigado Diz que ninguém clica Ninguém clica, mano. Salve visão, meu fechamento. zão para Recife. Não vou. Brincadeira. Hein? Ele pegou a vaquinha tudo, ó. O bezerrinho o Bodin. Miserado, pô. Fica botando a mão na coxa. Eu não gosto de ficar. Salve Ceraes, responde essa aí, mano. Ah. O pai do padre é filho único do meu pai. Uhum. O que o padre é para mim? Teu <laughs> avô, junto, porra, É Teu cara, avô. Teu, teu, filho, é teu, mano. teu avô. Vamos aí, é nós, hein? É nós, moleque. Tamo junto, meu fechamento. É teu pai. Renan Ô... mandou cinco. Calma reais. aí, cara. Só mais uma live Oi. braba com o melhor é nós, mano. Tamo nós, nós. Tamo junto. Hein, chat? Eu odeio. Renan me mandou cinco reais. Serol, amanhã é aniversário do uhum. meu irmão Jonathan. Jonathan. Ele é muito seu fã. Manda Sim. um feliz aniversário. Jonathan, feliz aniversário, meu fechamento. Amanhã é seu dia, hein, moleque. É nós. Deixando like três, um, dois, três. Deixa like o like no 3, hein? 1, 2, Deixa o likezão. Insano. insano. Um abraço, Eita, irmão, doidão. <laughs> Chat, eu odeio criança que mete a mão na comida. Eu Todo sou da teoria que, mano, que mano, pegou é pegou é teu. Pegou é teu. Fala, Serol. Manda um salve. Serolzinho amigão. Manda os parabéns pra mim, por favor. Uhum. É meu sonho, um salve diferenciado, ser humano. Claro, Chico. Kaline mandou 5 reais. Salve, Serol. Desculpa ser inconveniente Nada. aqui na sua live. Sim. Você poderia me ajudar a montar meu PC? Claro, pô. Eu levo o quê? O, o, a chave de fenda? O que, que eu levo? Hein, ô Chicozinho? Fez aniversário meu fechamento. É nós. hein, Chico? Tudo de bom na sua vida. Tamo junto. E se fizer um bolinho. Manda no peito do homem. Sai, meu fechamento. É nós hein, moleque. Vanderson. Feliz aniversário, hein, moleque. É nós hein. Tamo junto. Mano, o Teczinho me mandou um hack aqui para botar, chat. Eu não. Viado. Eu ganhei dois textão da Carol hoje. Lucas da Ana mandou cinco reais. Serol. Minha namorada me pediu um ovo da Páscoa, Aham. mas tô quebrado esse mês, é que me um ajuda. deu um ovo para ela. Pixo, 68 Não, eu se quiser, eu, eu dou o ovo, ovo para ela, né, chat. 30, eu, se ele quiser, a gente consegue dar o ovo. Eu não posso mandar o ovo para sua namorada não, mas eu consigo arrumar um do chat fácil, que vai te vai poder te mandar o ovo para tua namorada. mandou 5. Sim. Salve Zerozinho, manda um salve para Eden. E o Eric de Natal, Rio Grande do Norte. Salvezão, Eric de Natal, Rio Grande do Norte. Tamo junto, hein, meu fechamento. Cinco reais. Lúcio, eu preciso te entregar isso. Deus tem uma grande obra na sua vida. Você tem um chamado. Escuta isso. Cadê? Tô escutando? Guto mandou cinco reais. Ah, não, já foi. Salve, Serol. Hoje Obrigado. tô igual o Luan Santana. Um uhum. olha na sua live e o outro no Xvideos batendo uma. Oh, que deselegante. Uma mensagem bonita e depois um um, um, um filho do satã mandando as coisas erradas. Né? Salve, bumbum guloso. Salve. Eu sou o bumbum guloso? Eu que sou o bumbum guloso? Que mandou cinco reais. Fala, Ceras do Rodo. Fala, Ana e minha mulher, que eu quero casar com ela. É só pedir ela em casamento. Pô, se ela disser não, tu já Eduardo sabe... Eduardo mandou dez reais. Oi. E aí, Serol, pede uma pizza na Pizzaria Bonadica. Melhor pizza da região de Arujá. Desde 2018 aqui. Manda aqui uma pra casa então, sem cuspir, sem Bom, passar a cinco coisa. Reais. Manda uma e aí, tranquilo, boa. Manda uma alô aí pra minha esposa. Manda uma pizza, alô pra esposa dele. Man Vinícius. Manda uma pizza pra mim mandou aqui. Eu comeria reais. uma pizza agora. Faz agora. Eu, um Eu espero. Eu busco lá com o um chat. desde as lives embaixo da escada. Aham. Te amo, Lindão. Caralho, desde de as lives da escada, é relíquia do Charuto. O financeiro mandou cinco reais. Fala, Serozada, meu aniversário hoje, joga uma partida comigo na humilda, meu nick. Alavanque. Alavanque. Claro que eu vou jogar uma partida com você de aniversário. O Enem mandou cinco reais. Salve, Serol. Me ajuda a sair no cheque especial. Não vou, Caca tu mil, tem que, que se foder, pô. Me ex... Silva88 reais e Existe uma regra, mano. Não ajude alguém que esteja fudido até você saber por que ele está fudido, mano. Senão você pode ir junto, entendeu? Então eu fico, eu fico pensativo nessas coisas, pô. Não posso fazer isso. Você tem que se preocupar com você mesmo. Patrick, se você deixou Fiqueira, 11, Oi. Cinco reais. Salve Sim. Cera, sou Salve. muito e. teu fã. Espero um dia poder te conhecer, irmão. Ah, sou aqui da Baixada SP. Você é foda. Ah, obrigado, mano. Você vai me conhecer um dia. Você Então é, é, você pra eu não falir, para não Não vou subir. Salve Cero. Oi. Sou teu fã. Manda um beijo para minhas filhas, Eloá, Hana e Renata. Irmã Renata. Renata. Rinata, Renata, eu vou Valeu, fazer um senhor, filho homem pra casar um com você. 100 tudo. Fluxo 100%, pai. Tamo junto, mané. Deixa eu ver o nome das filhas dele aqui: É Eloá, Rinata e Hana. Mano, os três nomes são muito bonitos das suas filhas. Você tá de parabéns aí, você tem um excelente gosto, tá? Rinata me chamou mais atenção por causa do Naruto. Mas os três nomes são lindos da sua filha, mano. Desliga esse negócio, é muito chato. Então você me manda 3 mil reais que eu desligo, mano. Que é o faturamento diário. Ai, cachorro. Ah não, ai, ah não, ai, ah, não. ah não! Desgraça! Viado, mano. Eu mutei, chat. Esse infeliz, mano. Eu não manda essas merda pra mim, não, seu infeliz. Eu tive que mutar, chat. <laughs> chat É foda também, né? Vocês dão confiança, porra, pra essa merda. Ai, meu XM8 ali, eu quero, hein? Se eu pegar aqui, eu viro o Hulk. Ó. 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 Caralho! O bicho é bom. Morri lá pra cima. Bota fé. Lixo! Achei acabou a bala. Cadê o cara aqui? Ai, cachorro! Cadê o kit, mano? O cara pulou aqui pra baixo, eu pegar. Ele. Salve, Cera! Opa! Salve pra mim, Alessandro. Meu primo Breno e meu amigo salve. Salvezão Alessandro, Breno e Gustavo. É nóis, rapaziada. Aqui pra você aqui também, ó. Calma, né? Isso... Yoran Rabelo mandou 5 reais. Cero deixei uma mamar na sua cabeçuda? Tá maluco? Uhum. Leandro Walker mandou cinco reais. Uhum. E aí, Seroc se faliu pedindo cinco reais a irmã, tá bem? Manda salve. O que você falou dos cinco reais? Igor mano? FX mandou cinco reais. Por que será que todo jogador que chega no fluxo treme vestindo a camisa? Camisa pesa. Camisa a a pesa, pô, a a Camisa a pesa? A é foda. Salve, Ceol, boa noite. Salve! Manda um salve pra minha esposa Poliana e pra galera de Piraçu. Salvezão pra Poliana e pra galera de Piraçu. Tamo junto, rapaziada. É nóis, hein? Muitos capas hoje. Eu tô fraquinho ainda, já. Tchau. Mataram, Ai, gente, mataram. Mat... Não fu nada! Ô, chat, fiz. Foi. Salve, Ceiras, toma aí, sua conjeta, meu crime. Obrigado, Te obrigado. Mandou 5 pedi 20. Obrigado. Não, pô, não. Eu não vou dar 20 conto pra tu, miserável. Tá quebrando meu gelo? Mano, tô com a mão congelada. Walkerzinho do Rodo mandou 5 reais. Uh -huh. Salve, Serol, tá duro mesmo. Salve, tô fudido. Toma seus 5 reais de esmola. Obrigado aí pela um esmola. Aí salve, TMJT. Um salvezão, meu fechamento. Obrigado pela esmola, Augusto mano. mandou 5 reais. Uh -huh. Meu nível hoje, ceras. E aí? Manda um salve de cria. Manda. no cu da Laud. Não fala isso da Laude, não, Diogo porra. O do Serolzinho mandou Não pode se tratar eles assim. Salve, Serol. Uh -huh. TMJ Patrão. Fiquei enguiçado esses dias, Estava internado. Deixem o like, chat. Deixa o like, não, mano, você, tem que, você tem que ficar bem. Fala, Serol. Opa! Lembro quando você veio aqui em BH? Aham, uhum, lembro. Qual foi? Eu meu minha namorada, eu tava na loja da, da Claro com o UTI, resolvendo dar problemas. Negócio mandou 5 reais. E aí, Serol, quando você vai fazer meu pix, estou esperando o malote chegar cá em Não vou fazer pix, não, mano. Tô falido. Se eu tô, tô, tô vendendo a alma por cinco contas aí pra você falar merda na live, imagina... Dilma mandou cinco reais. Oi, Dilma. Não acho que quem ganhar ou quem perder vai, vai ganhar, ganhar ou perder. Perder, vai perder. Vai todo mundo perder. É, eu, é. Jonas Souza mandou cinco reais. Sim. Ei, Serol, sua Oi. gameplay tá top hoje. Tá top? Continue assim, tá muito não show. tá, viado. Eu tô com a mão congelada aqui, tô... O pior do mundo. Celestial Manderline mandou R$ 5. Sim. Oi. Onde o vento faz a curva? Onde o vento faz a curva? No seu boga quando cuida. viado para de mandar. Bernardo Oliveira mandou R$ 5. Fala boga serás, pegando, amanhã será? é meu aniversário, me manda parabéns, Bernardo Oliveira. Bernardo Oliveira, feliz aniversário, meu fechamento É nós e moleque. Reais. Salve, Serol. Salve, Mano, tira esses áudios, mano. Na moral, que coisa chata. Preferia suas lives como de antes. <laughs> vai dar. Já mandou já vai parar, pô. Vai, vai acabar o, o Ah, isso aí que é vacalho. O cara manda canastori na O fator e mandou cinco reais. <laughs> manda salve pra mim. Ceras e meu irmão Pedro Ryan e pra Chapadinha, M.A., sou Robson, Augusto. Salvezão, Robson, Augusto, Pedro, Ryan. FDS mandou cinco reais. Manda ah, salve é pro nome. André, aniversário dele, dia seis. Pedro, Rian, Chapadinha e Robson Augusto. Salve, Feralzinho rapaziada. Arigão. Manda salve pra mim e pro meu amigo Maicon Otário de Goiânia. <laughs> Salve meu parceiro Milton de Goiânia, qual o nome dele? Caraca, meu Deus, chat, eu, eu vou ter que aumentar Fizerou o valor do meu para pedir enviar mensagem. Nova Jersey. Um para. E o manda um SLV para Rio Vermelho MG. Salve para Rio Vermelho, Minas Gerais é nós, rapaziada. Salve, Cerol, preciso da sua ajuda. Tem uma menina do chat com o nome Juliana, faz a fé dela para mim. Você quer pegar Juliana? Você quer pegar Juliana? Chat, ele quer pegar a Juliana? Ele quer te pegar, Juliana. Você tá vendo isso aí, Juju? ô Ju? Ele quer pegar a Juliana? já isso aí é complicado, velho. Opa! Vai correr, oi! Tu acha chato toda hora? Fica, depende, mano. Se você Mandou fizer ele maneiro, fica maneiro. Se tu chato, Zero. fica chato. Manda salve para meu primo Breno e Savio. Geral aqui de Sergipe, valeu. Salve, São Breno e Sávio. pessoal do Sergipe aí, tamo junto, hein, rapaziada? É nóis, hein? Mano, eu gosto do áudiozinho que é como se estivesse falando com vocês, né? Vocês participam da live, mano. Como é que eu faço live pra vocês? E aí, quando vocês podem falar, ah, mas é pago. É, mas tem coisa que é da hora, pô. Patrick Siqueira11 mandou 5 reais. Salve, mano. Olha as MSG que mandei no Insta, antigas com a camisa do fluxo. Se vai ver, só fotos fodas. Tô, Feral, cadê você de k de velho? Tô desde 2020 esperando isso, cara. Mano, o cu, velho. Mano, morri. Eu Tô, mano, tô no sanha aqui, tô no laço. Que 10k de D.I.M.A, miserável. Você preso, mandou 5 reais. Vai, Neymar, me bate. Neymar, tu gosta de bater, Neymar? Vai, Neymar, me come, Neymar, me pega, Neymar. Me pega. Neymar Aí, vai ó. Cá. Aí, ó. Aí, ó. Isso aí que é rossado, ó, e a bacalhão. Uhum. Salve, Ceras, como estáis? Sou trader de opções binárias e tô procurando investidores só E eu que tenho que investir? Que não, pô. Tô fora. Pero minha vizinha tá dando mole e vou inguessar ela, mano. Vai inguessar ela? Porra! Tá mais que certo. Tá dando mole, pô. né não, não, chat? Ainda mais que tá perto de casa, é só pular o muro. Tá de boa. Tá, tá liberado. Ai, gente, que sal da porra. Mano, esse cara não morre. Morreu. Plim. Pau torto mandou 5 reais. Ah, não. E minha. aí, Cera, já beijou o homem? Não, porra. Claro que não. Ivan Alco mandou 5 reais. Ah. Vinte comer mandou 5 reais. Sim. Fala, mano, Cera, se tu é brabo mesmo. Então arruma um ingresso aí pra Carol ingresso chorou pequeno não conseguiu como acertar um ingresso cara cachorro estouro mandou cinco reais salve mano, Serão, meu irmão tá me com Alex. Alex fiz aniversário vinte e cinco anos manda meus parabéns meu crio parabéns Alex fazendo vinte e cinco anos aí meu mano é nós aí eu mandou cinco reais salve Terolzinho saudade todo no GTA vamos voltar em breve porra já beijou o homem sim como a cinco anos Evison mandou 5 reais. Manda um salve pra Evison Salomão de Feira de Santana. Agora é eu e você, meu gostoso! Valeu, Evison Salomão de Feira de Santana, é nóis, rapaziada. Tamo junto, mano. Se quiser, eu posso baixar o áudio pra vocês ouvirem menos, tá ligado? E aí vocês vão ouvir no fundinho, quase não vai dar pra ouvir, mas eu vou continuar respondendo. Ó, vou baixar pra você ver como vai ficar o próximo. Aí você vê se eles querem que, que aumenta. Mandou cinco reais. Aquela fase de treta acabou? temos que inventar outra tetra para te pôr no hip rah, rah, rah. ah vamos arrumar uma tretinha para nós vamos arrumar uma Mais tretinha e aí zero zero, jogo ah, não abaixo vezes. E sou muito sua fã tem um mouse com sua assinatura é, é. meu mouse com a em assinatura você pegou na BGS zero provavelmente zeros. oi manda um salve pro Instagram pipiarte é o Instagram do meu marido ele Pi... faz pipa depois ele disse que vai fazer uma pipinha homenagem a tu Dá atenção lá no Instagram dele. Salve visão pro meu parceiro. Ya. Pipa e arte é nóis, hein, mano. Tamo junto. Ainda bem que você falou de novo. Que eu que Achei que era pipi ar, tipo de pipizinho. E aí, tá todo caído esse cara, velho. Que... Manda um SLV pra a que tá aqui assistindo. Que é um ah, miserável. Que... Seu, então, seu, um... seu... Seu bicho lagado. Killing Spray! Killing influência porque jogadores... Essa decepções em todos os cenários tá difícil... Tá difícil, né, mano? Vai aumentar o som que o chat tá me batendo aqui, mano. Aumentei. Salve! Salve. Tudo bem? Mano? Tudo Ei, bem? Cara, que é o pai da Eloada, a da Renata, cara. Pô, muito obrigado pelas palavras aí, mano. Emocionou, viu? Aí, ó, a é Renato por causa do Naruto mesmo, beleza? E um a gente joga junto aí, hein? De repente você dá essa oportunidade. Bora, porra! Ah, babalzera! Babalzera, mano, que deu seu antigo. E capela toda trincada, mas enfim, cara. Tamo junto, cara. Forte abraço, sou teu fã, meu mano. Valeu, é nóis. Tamo junto, meu fechamento. Esse cara sabe jogar, chat. Miserável é bom. O Iti mandou 800 reais mandou 5 reais Manda salve pro Itila de placas, Pintinga Pará. Alisson Soares mandou reais Ai, chat, fodeu Salve, Serol. Ajeita a Lilian pra eu chupar a chapa dela. Vou que isso, velho? Banido. TMJ Cria. Ai, não garrou no coco dele. Agora garrou. Serol fala pra Lana, que ela é mulher da minha vida, que eu amo ela. Quero casar com Lana é mulher homem da sua vida aí, ó, quer Meu casar contigo. Oi. Serol manda salve pro GG Bumbum Guloso, Galinha da Bundinha. Salvou o GG Bumbum Guloso Galinha <laughs> da Bundinha, <laughs> um guloso, galinha da da bundinha. é nós, irmão. É X Assessoria tá na pista. <laughs> Mano, não perde né? ali no áudio, vai não, serão. chat. Manda uma mensagem confortante para Cláudia, que teve sua moto roubada hoje, PFVR. Relaxa, Cláudia. O, quem pegou sua moto vai cair e morrer nela, mano. Fala, mano, seras, suave. Bem confortante. Salve, do Mato Grosso do Sul. Sim. Manda um salve pra nós aqui do Mato Grosso do Sul. Acompanha suas lives aí. Essa gameplay falida. Não, pô. Salvezão, Matheus. Eu tô amassando. Júlio pô. mandou cinco reais. Salve, Serol. Te acompanho desde da época do mano Jefão. Sim. Manda salve pra mim e minha mulher, Yasmin TMJ. Salvezão, Yasmin. Salvezão, qual é o seu nome? Você não me falou o seu nome, salve, você falou Júlio, né? Reais. Salvezão fechamento. Ei, Serol. Oi. E essa bunda magra vai vir quando pra mim? Nunca. Se for, tá falando da minha, nunca. Porra, Serol. Os caras botou em eu, cara. Eles <laughs> <laughs> é um safado. Rola dura mandou cinco Ah, não, viado manda um salve pra Salvador, Bahia. Salve pra Salvador, Bahia! Tamo junto pessoal da Bahia, Chico, é Bahia nóis, hein? que mandou cinco reais. Serói me ajudar a bater mil inscritos aqui no meu canal, por favor. Aí, ó. E muito obrigado por essa live. Claro, aí, o, cara, o nome do canal dele é Serol, chat, não tem nome, Marco né? Marco Aurélio mandou cinco reais. Salve, Cera sou Oi, RJ, diga não à regulamentação. Aí, ó. É isso, mano. André Silva mandou 5 reais... Fala-se todo, eu sempre quis receber um salve seu. Mas não tenho condição, agora por cinco conto de certo. Tamo junto, meu velhote. Obrigado aí nossa, pelo, nossa, pela nossa, mensagem. Nossa. Deixa eu te mandar um nossa, salve nossa, aqui, nossa. é o Nil tá Júlio. Custa nada. Custa nada, né, aí, mano. Você era magrelão, mano, right. agora você tá você fortinho. Custando bem o que, que mal tem, né. Tá tomando só dura aí todo dia. Eric magro deu 5 muito, muito. E aí, Serol, manda salve para mim e pra minha namorada, Sabrina. é Eric. Salvezão, Sabrina. Beijão pro e casal aí, é nóis, hein? 5 reais. Sim. Manda um salve pra Lívia Maria Serol. Salvezão, Lívia Maria. É nóis, o mano. O mandou seis reais e 99 centavos. Só? Newton Júlio ah, tá. mandou 8 reais. Sim. S.L.V. Serol, boa noite. Falo diretamente dos Estados Unidos. Boa é live. Certo. Tamo junto, Mané. De Estados Unidos aí, bom. hein, chat? E aí, é, Cafadias? Uberlândia. Uberlândia. Fácil, essa é, é só é responder. Se não responder tão rápido, tem que botar um ponto. Tchau, tá, é Aqui É que a veinha do Frifas. Fiquei muito feliz que você lembrou de mim lá na BGS. O vídeo deu bom, hein? Eu é, e minha família tamo tá aqui. Curtindo a sua live de montanha! É, é, tá bom, bom, tira. Tira. é nóis, é nóis, tira. é nóis, pô, é nóis, tamo junto, mano. É isso, chat. Pessoal, gente boa, mano. Eu conheço lá na BGS, tá ligado? Lá na BGS, mano. BGS é da hora pra poder ter um contato com o pessoal, né, mano? Não tem jeito. Muito maneiro. E da hora que o pessoal continua assistindo também, né? A Free Fire. A do Free Fire. É. Ai, vou cair em, em pique, chat. Você já sabe o que acontece quando eu caio aqui, né? Você tá ligado? O que que acontece quando eu? Breno Silva né? mandou fala, Breno. Reais. Salve Cerol. Uhum. Como faz para deixar essa dublagem a cada kill que faz no jogo? Onde coloca? Dublagem a cada kill? Não sei, viu? Vituliano mandou cinco reais. Salve serol. Caralho, aqui e eu entendo lá? de carimbar papel higiênico libera chat Um. Nicolas mandou 5 reais. 2, manda um salve aqui pra minha esposa Tatiana. 3013. Um 4. Já manda, Tatiana. Um beijão salve, pra você, mano, Tatiana. Boa noite. 5. A gente voltou pro cenário. 6. Hum. É o meu. Segue nós aqui no YouTube. De vez em quando. FF. Tamo junto. Tamo junto, meu fechamento. Sete. Sete. na puta! Stephanie Gomes mandou cinco reais. Salve, Seroca, Sou sua fã. Muito tempo que te assisto. Manda salve pra minha página gringa, Minis. E aí, Stephanie Gomes. Um salvezão pra... Pera. Tá sem bala na duas. Killing spree! Qual é o nome da página? Alison mandou cinco reais. Meu Deus. E aí, feiras, saudade da HM de AWM. Manda salve pra Nova Esperança, Paraná. Salve pra Gringa Minis, é nóis, em Gringa? Valeu também, meu parceiro mais que é mais é mais nós, hein, Alisson. É nóis, hein, Alisson. SLC, você não paga minha net pra te assistir? Tô aqui no portão do meu. Vizinho, né? Roubando Wi-Fi pra TV. Toma cuidado com essa porra pra não achar João que, que você mandou tá reais. de olho na salve, vizinha. Salve, Serol. Manda um salve para o grupo Quebra Manco e pro Mano Biscoito. Salvezão, salve, Quebra Manco, Mano Biscoito. É nós, rapaziada. Vou te serrar, miserável. Vem cá que eu vou te serrotar. Vem aqui, bicho desgraçado esse cara, hein. mandou cinco reais... A e a Carol. E a Thiago, o pedágio foi a prova que são um pro outro. Por quê? Vini Hard mandou 5 reais. A luz do luar é o nosso anteelado. Tô lá forte, os forte, forte. forte. Elas querem aparecer na, na cena, selfie, lembra? Segurança do nosso Malote. Ah. Helmer mandou 5 reais e 20 centavos. E, e aí, Helmer? Me ajuda com 100 reais só para mim investir no artesanato de gesto pra gesso para sustentar minha família. Molezinha, senzinha é de boa, mas você vai lá ver no vermelho ou no preto? No azul. Fudeu. Ai, eu caguei. Aqui eu caguei, tá? Aqui eu caguei, chat. Viado, eu caguei muito. Acabou, será? Eu não tô achando que acabou, não, Rafa. Matheus Piscitelli mandou cinco reais. Salve, Zero Zera. Manda um salve pra minha cidade, Marilena. Filling Livezinha free. tá top demais, tamo junto. Tamo junto, meu de raça. É nós hein, moleque? Salvezão pra onde, chat? Que Sali fal... Mandou cinco reais. Fala, pia, dá uma moral, aí Dá uma olhada na minha casa de show PF, arroba com Você Filling é. Spree. Tamo junto, meu vejamento. Vamos ver essa casa aí. Mandou reais. Uhum. Manda um salve pra minha namorada Vitória Cerol, David é brabo demais. Aham. Ei, hey, Daniel. E não! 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 Ah, isso mesmo, fica aqui. Eu, hein, palhaço, filho filho. Deus mandou cinco reais. Salve, mano. Fala você é pô. uma pessoa incrível e saiba que Jesus te ama e ama a todos que estão na live. Brigadão, hein, mano? Ele é bom, chat. Ele é bom. Ah, morreu. Eveline e João mandou R$5. Aham. Salve, Serol. Salve. Manda um abraço pra nós aqui de casa. João, Eveline, Thiago Enzo e Vinícius. Somos de Bagé, RS. Ai, ah, tô preso. Salve, pessoal de Bagé. Salve, o João, Eveline e João. Calma, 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 que eu vou ler. Eu vou ler. Tudo Oi. Certo. Tudo. no FF. Depois, Tiano manda SL e vê pro meu time. Rebo Itamonte. Dessa... Cara, mano. Fernando Moura mandou cinco reais. Salve, Serol, divulga o trampo dos meu parceiro aí. Insta deles é ajo.gravacal.laser. SLV para sorriso inteiro. Ai, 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 a... Cinco reais. Temos sorriso na Nike. É Lixo, ruim, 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 ruim! Clécio, que raiva, gente! Acabou com a nossa partida, viado. Serol, manda um salve para mim, meu sonho. E trabalhar na fluxo tem como de VC. Realizar meu sonho. <laughs> Tamo junto, meu fechamento. Vai vir pro fluxo? Leozinho Lopes, Leonardo é nós, hein, mano? Reais. Salve, Ceras. O 29 saiu do fluxo. Manda um salve é assim, pro Leozinho é assim, Lopes, TMJ. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Valeu, Red Bull Itamonte, mano. Pessoal de Red Bull Itamonte. Salvezão pro Sorriso MT também. Fernando Moura, Vitinho, José Clássico. Valeu, Rafael Leite. Valeu, Jéssica Fábio. Vendo pelos quatro meses. Valeu também. Bota Fofo mandou cinco reais. Cero, qual é o aumentativo de da cueba? Bom, bom, bom. Tipo Euana assim tem que pensar. Silva mandou cinco reais e aí Cerolzinha amigão, amigão. Manda um beijo para mim pra e pede é. pro chat seguir te no Insta. Tá Oana aí, ponto Silva. Silva, chat vai lá ficar pedindo nude. Medias Silva mandou cinco Oi. reais. Fala Cerol, quando você vai gravar Nordestino parte 3? Não Acabei tem como. assistir a parte dois. Caramba, antigo. Dá para fazer, mano. Dá para fazer, mas é difícil. O pessoal no Free Fire Hoje é mais o ódio, né? Só tem uma raiva. Nossa, o Tiama tá 17. o chat tá pensando até agora lá no que eu tava fazendo e fui nerfado. Anônimo mandou cinco reais. fala e Raquel da Silva quer voltar de Mano, o quer é voltar. Calma, um salve pra cidade de, salve, A gente A gente de Manaus. é L. nós mandou rapaziada. Salve, mano. Ceras faz um gameplay no Blood Strike, tem PC e mobile. Salve pra Alisson de Jundiaí SP. Jundiaí SP. salve pro pessoal de o Jundiaí. Reais. São fala Paulo, pra que eu amo muito e que vamos morar juntos logo. Vai o caralho. MJ Ceras venceu é o melhor. Triple kill. Quadra kill. boteco. Em cima. Ai, tava gostando no nariz. Tava gostando no nariz, chat. Vou pegar esse foguete aqui é bom. Porra dele embaixo do túnel. Fodeu. Ô Deus, aí, CBLV, cara, o Gemar minha conta, por favor, não tenho condições de bota deima, minha conta tá falida. Fodeu. Fudeu. E aí, ser Tudo bem, irmão? Tô muito seu fã, ser Vamos Um salve pra mim, tela cheia aí. Eu quero botar aí de casa com meu telefone todo dia. Fiz uma salvezão teu aí. Vai me motivar demais, mano. Ai, Tem fiquei! Tempo, eu volto, eu volto, gente. É, salvezão cara. pra quem? Meu parceiro, pai da God. Um salvezão, meu fechamento. É nóis, hein, jogador. Vou voltar onde eu morri, chat. Valeu, Edson, valeu, Hugo, valeu, Alisson Antonelli também, meu parceiro Arthur Silvadão um pelo superchat aí, Jéssica Fábio, valeu o Flávio Antônio. Ô! Oh! Aí é foda, viado. Aí é foda, chat. Trabalhando tá o chat. Trabalhando tá o chat. Zero. meu sonho é te conhecer. Te mandei MSG no Insta. Queria ah. te conhecer no meu aniversário. Aí, como que a gente Ele mandou conhece? 800 reais, mandou 5 reais. Sim. Ceras. Oi. Se você quiser, te empresto minha conta de banco para você deixar um dinheiro rendendo nela. Aí, não, pô. Deixa, tua, tua, deixa eu render o teu dinheiro, reais. pô. Mano, deixa o teu Carol. dinheiro lá que eu rendo pra Me tu. ajuda a crescer meu canal. Claro. Tamo junto, meu lindo. Qual o nome é? Não tem o nome do canal. Gilmar mandou cinco reais. Sim. Salve, Ceiras, manda os parabéns pra minha filha Remili e um salve pra meu filho Artuca Jazeiras PB. Salvezão ao pro Arthur Cajazeiras PB, é nóis, hein, noite, Valeu, tô Emily, bem. um beijinho tô pra você, eu Emilyzinha. Aqui, eu sou uh, minha mãe tem câncer na bexiga. Uhum. Eu tô aqui tentando ajudar meus pais a conseguir, porque talvez ela tenha que tirar ela. Uhum. Não é nada certo, mas ela tá lutando contra essa doença desde setembro de 2000. 21. Uhum. Sempre volta, né? É uma doença que tem muita dor porque é algo ácido, né? Sim. Então, assim, qualquer ajuda, se puderem orar, eu já agradeço. Obrigado. Então, você tem que criar uma rifa, uma rifa não, um, um angulão uma 30 vaquinha 30 metros, mandou e pedir fala, oração fala, também, fala, mano. Cita, tá Quem divulga aqui. Fina pra caralho, meu mano. Não fala da minha perna não, não fala da minha perna não, não fala da minha perna não, que minha perna e aí, ela é feita fala, pra velocidade, pai, é mano. Da época do Rukoi. E aí, Stelps. Tamo junto, brabo. Mandar um abração pra você aí. Saudade, viu, lenda? Fala tu, Stelpsada. Pisada. se fosse hoje. É, gente. Depois de... encosta lá no TikTok. Faça umas lives de NoCoin por lá, mano. Te indico o tec Tecotec, hein? Tecotec -tec é top. Que que é até com a, -a com hotel, pistel pisada é bravo, mano. Até pisada é monstro. Mandou cinco reais. Até Manda um salve pro time Lendários da Vila, de Várzea Paulista SP. Lendário Paulista SP. Tamo Rodrigo junto, mano. Cinco reais. Time é bom, bora contra o meu. Eu vi pra mulher da minha vida, Quem é? de presidente do Maranhão. Salvezão Raylane, presidente do Ultramaranhão. Será o meu namorado sonhou que você veio aqui em casa conhecer a gente e me trocou por você. Caralho, teu namorado. Eu que namorava. Não, Fernando não quero ser miserável, não. Relaxa. Centavos. Fica em paz. Sim. Uma moral pro trampo dos meus parceiros, Insta deles. Qual o novo trampo do. Qual o insta dos parceiros? Triple Sim. um feliz aniversário para meu filho Miguel Salvezão Miguelzinho, tamo junto, meu fechamento. Feliz aniversário, moleque. Fala, serouzinho, amiga antibia com cateróide nunca mostrar um pouco das suas origens. Ai moça, moça você foi morta, Paula vai. Eu vou vingar. cinco reais e um centavo. Seroca responde ok e o cachorro Vinguei. Vinguei. com seis pernas e Vinguei. seis braços e o cachorro do goleiro Bruno. Que isso, que isso, velho? vocês são muito desleixados. que Jack mandou cinco reais. Salve, Zerol, Manda um salve para Vicos MG. Manda um salve para o meu mano Diego Cotonete e Luísa. Salvezão, Diego Cotonete. Salvezão, Luísa. É nóis, hein. Ah, não. De novo, não. Salve, Opa. top, como sempre. Tamo junto, fechamento. Quanto tá de like? É mesmo, me dá like aí, chat. Ei, Luiza mandou cinco Me reais. dá like que chat. Serol manda um salve para mim sou sua fã, assisto todas as livres. E aí, Lu, um para você, um beijão Cheio gigante. Hein? mandou cinco reais. Sim. Serol pede Oi. pro pessoal me seguir no Insta. Peça agora. MTS TSC, por favor. Segue no Insta, chat. Essa lenda. João Lucas mandou cinco reais. E, e aí? O tem Opa. Que me dar uma ajuda. Uma ajuda. Meu mano fez uma tatuagem uh -huh. e foi expulso de casa. Cacá. Caralho, mano. Foi expulso porque fez uma tatuagem. Eu acho que tu foi expulso que já queria que te expulsasse. Ei, Foi só Fala um motivo. Aí, Serol. Oi. Divulga minha conta do Instagram. Cadê, Aradelo pô? Capa Lucas. Segue aí, Cada chat, o Lucas. Que chegar, te mando um real. Que isso, mano? Não, pô. Mano se segue um milhão de gente ele lá mano rapidão eu chupava, eu pedi, não ah não que isso que isso que isso que isso porra que isso porra que isso é banido banido de da live banido para sempre ele nunca mais vai mandar mensagem baniro aqui ó banir chat já é, acabou que acabou houve alguém aqui tá Ai, buguei. Então, por favor, Astronomic 7 Gaming. Mano, eu perdi tua mensagem, no caso do cara do peitinho SMK aí, mano. FBJJ mandou 5 reais. O cara tá aqui? Fala do rodo, sou atleta profissional de jiu-jitsu. E aí, vai arrebentar Vê todo se mundo, se vai quebrar o braço o geral? Fluxo? Me contrata. Você quer o quê? Quebrar o braço de todo mundo? Devezinho mandou 5 reais. Fala Me Tô, a bater 500 inscritos no meu canal, mano. Aí, ajuda no canal e a 8 E a tamo junto, hein, mano. Chat, falta um like para bater 10 mil, aí, mano. Quem puder fortalecer, deixar aquele likezinho de Qualidation pra gente Ficarei muitíssimo feliz, mano. Só se os senhores e senhoras que aqui estão nessa live puderem fortalecer. Se não puder, também eu entendo, eu entendo e Março vida que segue. Cinco reais. Fala, Márcio. E aí, Serol, por que você não faz um sorteio para te conhecer e conhecer o fluxo? Com tudo pago, eu ia. Quem quer ganhar um negócio desse, mano? Um sorteio para me conhecer. Vani mandou cinco reais. Ah. Tem um projeto social que reforma casas de famílias carentes. Daora. Siga o próximo Mão na Massa no Instagram. Da hora, chat. Oh, Ó, era para ter pegado ele na bala. Me atirou. Messias Silva mandou cinco reais. Fala, Serol. Mande um salve aqui para Cupira Pernambuco e para meu primo Magrão Silva. Salve, São Magrão Silva. É nós. E vocês querem chatear, ah, cinco reais. Serol, manda um salve para mim. Meu sonho e trabalhar na Fluxo Ponto. Teria como você realizar meu sonho? Pô, tem, mas tem como tu realizar o meu? Meu sonho é ter funcionário sem ter que pagar salário. Se você quiser realizar o seu e o meu ao mesmo tempo. Que aí fica bom, né, chat? Ele quer trabalhar e eu quero ter. ter mandou 900 que não reais, pagar. mandou 5 reais. Oi. Serol manda um salve pra Macapá no Amapá. Segue o fluxo. Salvezão pra Amapá, Macapá. Segue o fluxo, rapaziada. Eu falei certo, mano. Acho que eu falei errado. Deixa eu ver. Macapá, Amapá. É isso mesmo. Macapá no Amapá. Ô, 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 pessoal. Ai! Quase entreguei. Vixi. Pega a carne ruxa. Ah, viado. Esses caras vêm do nada, viado. Olha que miserável, mano. Esse estrelador me pega muito na boa, né, mano? Cara com dois tios, viado. Me arrebentou, chat. Me humilhou. Obrigado pelos 10 mil likes aí, hein, chatei. Tamo junto. Obrigado, que fortaleceu. Por likezinho aí. Ajuda demais sempre, mano. Porra, obrigado mesmo. Quando eu digo mesmo, é mesmo mesmo, tá ligado? Mesmo. Muitíssimo obrigado. Senhoras e senhoras aí. Eu ganhei o carro do Pio. Meu comentário tá me sendo curtido há um dia. Você Mentira. É pai da God, irmão. Ô, manda um salvezão pra mim, tela cheia e Sou muito teu fã. Vou botar de cabo pro meu telefone. Todo dia que eu acordar ganhar um salvezão teu, tá ligado, né, meu mano? Vai motivar demais, tamo junto. E é isso, aí. Vambora. Salvezão, pai da God. É nóis, meu fechamento. Obrigado aí pelo carinho. Você é o melhor do mundo, um moleque. Cinco reais. Astronomic Seven Gaming segue o Insta da organização. Segue lá, lá Astronomic Seven Games. Tamo Joan junto. Mandou 5 reais. Time é bom sim, meu man. Bora, marca sim. Instagram do time, arroba lendários futsal Somos dois anos de times. Lendário, lendário. Dois anos é bastante é bastante tempo, hein? Já deve ter um entrosamento bom, hein? Faz em tela cheia. Vê, tela cheia dá muito trabalho, velho. 5 cara. reais e 10 centavos. Fala, Ceiras. O que é mais pesado? Um quilo de algodão ou um quilo de ferro? Mesma coisa, velho. São burra. José, SP é maior de interior. Atirar, não? Letícia Conceição me mandou cinco reais. E aí Cerol, beleza, me chamo Letícia. Meu esposo é seu fã e só consegue dormir ouvindo oh, sua voz de veludo. Ah, eu tenho uma vozinha interessante. Jacota mandou cinco reais. Ceras. Oi. E hoje o Instituto de que Deus abençoe e lhe dê muita sabedoria para conduzir sucesso. Vou segurar. Eu vou segurar. Eu vou segurar o de. Alex mandou 5 reais. Fala tu, meu guru. Manda um salve pro pessoal aqui pro Gui. Salve, meu Grêmio Imortal. Salve pra quem? Calma. Eric mandou 5 reais. Fala, Serol. Manda um salve pra mim aí e pra Vila Kennedy em Bangu. Salvezão pro Eric e salvezão pra Vila Kennedy. A VK, Caminho mano. Alex, né? Tamo junto. Cinco reais. E aí, Ceras. Aham. Por que você não chama o Isaac Xavier pro seu novo time de Fute 7 da Fluxo? Ele massa. É mesmo, mano. Não, pô, mas ele mora em outro lugar. É só quem mora aqui na cidade. Sobiceiras, manda um salve para mim e para a galera de Altamira, Pará. Salve visão para Altamira no Pará. Tamo junto, mano. Aí boquinha da Nike. Opa. Salve aí pro pizinho top 1 de grosa do Pará e para mim aí o Alef. Top 1 de grosa. Olha ele, tá segurando só de 40 no peito. Foi mal. Tem um cara aqui embaixo aí para mim, foi do Amazonas, cidade de Altazes. Salve visão para Altazes, mano. Eu vi chegando, chat. Edgar Vieira mandou 5 reais. E aí, Edgar? Fala, meu MN, Seras do Rodo. Manda um salve pro amor da minha vida, Vitória Gomes. TMJ, meu relíquia. Vitória Gomes, um beijão pra você, hein, Vitória. Vitória, vai sumir rapidinho aqui, mas já volta, hein, mano. Chat, a live volta em alguns paro, paro, para, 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 Apaga a luz, apaga tudo, apaga a luz, apaga tudo. Então chumbaram, Chumbaro, chumbaram, chumbaram. Pegou, chat, pegou, eu vi, eu vi, chumbaro, chat. Chumbaram o parceiro ali, mano, na bala, tá? Só pra avisar, mano. Que isso, amor? Anônimo mandou 5 reais. Fala, Anônimo. E aí, Seropix? Sim. Me chamo Guilherme na BS, eu era seu garçom no seu stand, mano. Fiquei muito. Tamo junto, mano. Você não tirou nenhuma fotinha comigo, não? Tu não fez essa deselegância, não? Não é possível, chat. Que deselegante. Aí é foda, mano. Como é que o cara trabalha lá no stand do Fux se não tira uma foto com a gente, né, mano? Saudade da Apaga Luz. O que apaga luz, mano? O que aconteceu? Eu fiz uma pausa aqui, uma pausa pro break, porra. Pra poder dar, tá ligado? Mas, ah lá, ali ó. Ah, acabou já. Eu vou pra BIM, eu acho. Mano, o pique tem mais gente. Tem 34 vivos? Rafael mandou. Eu acho que vai ter uma guerra reais. boa aqui, fa... cara. Jalim, Jalim Rabei, barei. Para! 5 reais, mandou 5 reais. Salve, Serol. Sou seu fã antigo. Mano, te amo. Tomei. Sua live Morri. é mais pesada que a Thaís Carla. <laughs> Sem risadinhas. Cuidado. Visão, visão, visão. Peró. Visão, visão. A lá Fala, meu mano. Olha os caras vindo, chat. Anei mais cinco aqui, mano. A tu falou que vai vir no final de semana pra cá. Pô, não sei onde te conhecer, mano tem como dar um alô lá no Instagram não. 021, tudo 021. dar um alô. Cadê o nome? 20. Tem, tem 20. porra. Tem. Sempre tem. tem. Tamo junto, meu fechamento. E aí, e aí meu o cria? O mandou 5 reais. Eu estava lendo um livro. Se Sim. Faltou luz. Eu li como no escuro. Ai, chat, Guilda Cats mandou 5 reais. Salve, Serol. Um salve pra Guilda Cats pra mim clipar. Ajuda a bater 20k aguilda.cats no Insta. Guilda Cats, rapaziada da Guilda Cats. Tamo gente, junto, hein, rapaziada? Reais? Sim. Salve ao Leandro e Luísa de Guaramiranga, Ceará. Somos seus fãs. Salve ao Leandro e Luísa. Ah, tamo junto, mano. Obrigado, carinho, hein. É, chat. Vamos levar. Vamos ali em cima, meu fechamento. Vamos matar os caras ali em cima. Eu e ele, hein, chat. Eu e ele aqui. Ninguém separa a gente aqui, hein, Para, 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 para. Apaga a música, Apaga a luz. Apaga a música Apaga isso, 1.809.187. Só... Sim, sim, pegaram, mano. Pegaram, pegaram. Aqui, Luan Sampaio mandou 5 reais. Ei, Serol, manda um Oi. salve para o Sampa e para o Juan aqui de Joinville SC. Bora tirar uns a um, seu fraco. Vamos tirar um X1. Vem aqui, vem. Deixa Vá eu te adotar. Santos mandou 5 reais. Salve, Fui comer a Butu depois de beber. Corote, fiquei broxa e com 120 a menos Kaká. Tá bom, tá bom, mas tomou o corotinho? PH mandou 5 reais. Fala, Serol. Ah, fala. Desarmonizacão, ficou muito brabo, parabéns. Tá aqui nem né? a Andressa Urashi, cara de safada. <laughs> e eu não fiz harmonização, não, seu filho da mãe. Esses caras são foda, né, chat? Não fiz harmonização, não, desgraçado. Eu, eu só comecei a treinar, porra. E fiquei quadrado, tá ligado? Que cara de safado é foda, mas Você tem que respeitar as pessoas, seu filho é da mãe. Você vem falar essa coisa aqui, nego clipe, e manda para ela. Acho que sou eu que incentivo essa merda, mano. Eu não tenho nada a ver com a sua falta de já respeito. Já sentiu entrando, mandou cinco reais. Oi, Ferol se respondeu oi. É porque já sentiu entrando no caneco e se negou agora. É porque gostou. Como assim, cara? Ele brotou um, tá? Ah, mentira que eu não peguei ele. Gomes mandou Aham. Uh -huh. me ajuda a bater uma meta de mil seguidores. No Instagram, o nome dele é Weezy. Tamo junto, segue lá, rapaziada. Meu maninho, ajuda ele a bater essa meta aí. Aqui ah, ele saiu, né, De Eu achei que tinha prendido ele aqui eu quase fiquei de bigode Se ele vira botando e, eu e minha, minha folga aqui no, no bagulho, ele vai ficar o veneno. Eu vou ali comprar coisas na, na loja pra eu ficar hulk. Eu não tô hulk não. E deixa o likezão na live, chat. Vamos bater 12kzinho, pô. Live começou quase agora, tá ligado? Pô, eu fui. O hackzinho tava humilhando a gente, mas a gente conseguiu arrumar um jeito. O techzinho fez a boa e botou um programa aqui pra não cair. Em breve a galera não me bane, achando que eu, eu que sou o hack agora, né? Que a é gameplay de alto nível sempre. Então, quem puder dar uma fortalecida na live, fortalece, tá ligado? Não vai custar nada. Vai me motivar. Eu fico motivadinho. Eu fico motivadinho, chat. Liliane tá extorquindo os outros. Por que, que ela tá extorquindo? Me explique. Obrigado, Ziliane. Like, like, like. Mordei a língua, mano. Hoje, mais cedo. Tô sentindo Aonde? Morreu. Morreu. Acho que ele. Não. Tá aí. Chat. I don't know. Cadê ele, mano? Morreu mais um abatido. que era esse cara aqui, velho? Mas esse cara aqui tá estranho. Ó, eu tomei uns tiros dele, mas... Olha lá. Vou, vou, vou jantar. Vou jantar, você. Vou ter que jantar ele, cuzão. Nossa. O gás tá moendo ele. Ele não sai do gás, ó. Olha o gás moendo, chat. Otávio Melcão mandou cinco reais. Lá, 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 lá. Fala, Sérgio, sou seu fã. Ah lá, lá. Moleque manda um salve para nós aí, tamo junto. Tamo juntos, fechamento. Chat, o gás tá moendo ele, chat. Mas aí não vem, não sai do gás. Botequinho das contas mandou 5 reais. Fala, botequinho. Fala, Fala comigo. Manda um salve pro Botequinho das Contas. Ele é seu fã, te acompanha desde o início. Salvezão, Botequinho das Contas. É enorme, o fechamento. Obrigado pelo carinho de sempre. Mano, tem um projeto especial que reforma a casa de família carente, mano. 12 horas. Um 12 horas. eu precisava da ajuda de vocês, mano, pra seguir todo mundo lá no Instagram. Projeto mão na massa, mano. Projeto mão na, na massa, rapaziada. Monetizar o, o Instagram e conseguir Monetizar o Instagram? Um Isso é causada, velho. Não tem como monetizar o Instagram desde não, desde não desde desgraçado. Nós. Gente, consegui fazer o bem aí, todo mundo. Valeu, Mas alto, segue alto, lá, alto, rapaziada. Alto. Vai que tá falando a verdade eu estou sendo um lixo. Fala, Cero Tô aqui vendo sua live, Isaac Xavier na voz. Mano, papo reto, tô morando em São Paulo agora. Agora dá pra você me contratar pra fluxo. É mesmo. Você e o narigudo do meu gú, né? Então, por favor, manda um papo de carioca SP. Na moral mesmo. Salvezão, meu fechamento. Meu mano carioca SP. É nóis, hein? Francisco mandou cinco reais. Tem que ser. Nossa, tem um milhão, não. De Páscoa dos meus filhos, meu não, pô. Você... você tá errado. Você não pode querer comprar ovo de Páscoa. você, você tá sem condição Coreano de dinheiro, você tem que tentar reais. juntar o dinheiro pra dar o dinheiro pra eles comprarem o que eles querem. A gente corria atrás dos calanguinho, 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 calanguinho. calanguinho. calanguinho, calanguinho, calanguinho. Você tem que usar o dinheiro para fazer coisa mais do que isso. Um de paixão é só ilusão, salve superfaturado. Salve Lauzera, manda salve para Paranaguá, Paraná, T, Segue no TTK para Lauzera TV. Salvisão meu fechamento é enorme, moleque. Porra. O banduda mandou Pô, e aí Dudinha? Reais. Salve patrão, tô por aqui, tô por aqui. Maiaé. Aí dentro mandou Oi. cinco reais. Toma aí cinco para acabar logo tua obra. Salve para Santa Cruz, Rio de Janeiro, cria. Salvezão, o pessoal de Santa Cruz, Rio de Janeiro é nós, é rapaziada. A esposa mandou cinco reais. Reais, cerol. Sou competidor em touros. sempre dou uma passada na live. Essa prevenção não nervosismo. É muito, muito chato. Aqui foi difícil, tá? Que ele segurou o dedão. Falta quantos? Três botecos só para acabar o jogo. Ah, dois botecos na verdade. Fala Dudinha, ah, Obrigadão pelo Super Chat em Você é braba pelo Live Pix, na verdade, né, mano? Ah, valeu meu parceiro Anjo PR, Christian Bahia. obrigado pelo um mês de Live aí. Valeu Breno Amaral também um mêsinho com a gente, Luiz Henrique, valeu Fabrício Rules, novo Lua, membro do no canal. Ei, será o Afluxo, tá de segunda. Foi por dois pontinhos, hein, dois pontinho, né, mano? A gente é azarado pô. Confiei na mira aqui, tá? Eu podia ter morrido e acabado com a gameplay ah, Valeu, vai Riba Ribamar Costa Um salvezão pra Rondônia, mané Tamo junto, salvezão pro Marquinho E pro Ribamar Costa também, é nóis, rapaziada Obrigado é o carinho, sempre MP, será? MP o quê? Serrotar eles? Serrotada Serrotada Jogar o veneno pra achar logo Pra gente já quebrar mais um São duas boias seguidas, né, chat? Eu tô doido Ó, se eu quisesse aqui, ó Viu? Tu viu, né? Só, é, é isso mesmo É só um, um, tá, uma talagadazinha pra ele sentir a pressão Pra ele sentir a pressão Cadê os camp? Os hacks tá acabando com o jogo, velho Mas dá pra voltar a jogar agora Que a gente arrumou esse programinha aqui Dá pra jogar Aqui, se eu quisesse aqui, ó É. Gelo pra cacete já gastou, miserável, ó. Isso mesmo, vai gastando mais. É isso mesmo, vem cá, cola na cerca, cola Brian na cerca. Mandou cinco reais. Eu quero matar você no pé você de que Tem uma moral com maldita da Garena fala para eles trazer o purgatório de volta. Vai trazer, vai trazer amanhã. Amanhã você já pode entrar que vai estar lá. Vem cá na Que ódio, mano. Ele vai tomar gás aí, porra. O que esse cara aqui tá é fazer chat? Ah, morreu. Olha lá. Falei. Eu falei, eu falei, mano. Eu falei, eu falei. Tabica, tabica, tabica de novo. Ou será ou não forra mais 500 mil. O resto vocês já sabem. Hum. Vocês não forrar mais 500 mil. Que isso, meu milhão é muito dinheiro, viado. Vamos para Guarapari, Espírito Santo, Tamo junto, mas vamos ser campeão com o Flamengo, é isso, Alessandro. É nóis. Valeu Vini V10 também, um salve That's pra right. você. Chat, mais can't. uma partidinha boa, mais uma partidinha que a gente pôde humilhar os adversários, né? Vocês podem perceber que o nosso nível. LW7 mandou cinco. Reais. Aqui tá salve alto Serato. hoje. Sei seu fã desde que tu amassou a irmã do Vezal. Aquele uhum. vídeo é nostálgico. TMJ. Uhum. Eu amassei ela, filha dela. Porra, ficou doida. No bruma mandou até mais. cinco reais. Queria ter Fiquei mais, sabendo o que você manja de inglês. Leia isso com E inglês. eu fui travado, hein? Não segui é isso, não. Mas eu acho que o hack me travou Anderson, aqui, enxadinha. Anderson Macucarana mandou cinco reais. E aí será ou mandam um salve para Anderson e Joyce da J e a Import? Salvezão para Anderson J da E em I, I. Calma, vou ler certo, pois não vou ler errado aqui, mano. Iluminalos Decorados mandou Calma. cinco J e JEA Importes. Sua luminária do fluxo ficou pronta. Como entregar? Confere no story do insta arroba, e Decorados. Agora DM pega para mim, mano. Agora DM vai lá, manda mensagem para mim. Se identifique como DM. Não, mas não rouba não. Um vai dar merda. mandou cinco reais. Me adiciona ser hoje e meu aniversário Pfv terei terei nove, cinco, tenho anos, PFV, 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 PFV. Hum, com oito aninhos, vou adicionar, mano. Eu gosto de jogar com gente com oito aninhos. Eu bem queria ser a Xuxa do Free Fire, mano. Mas o destino não me permitiu. Imagina, mano, a gente jogando junto aqui, oito aninhos, eu falando um monte de besteira. O pessoal me cancelando. Olha lá o que, que ele fala! Já falei, mano, não pode. Não pode. Geralzinho amigão e a Gabriela Cassipriano? Fala comigo, Gabi. Tô comendo um biscoitinho aqui já. Mangolão 30 címites. R$ Fala, O nariz do Nobru tá muito grande. Uhum. Tô ficando sem oxigênio por uhum. aqui, meu mano. Você uhum. tem que ir. Respirar alternado reais? quando ele suga você para. Serol pesquisa raias Praias de Guarapari e veja a beleza da nossa cidade. Tem tubarão aí, mano. Eu, eu, eu dei o tubarão, mano. Isaías trader mandou cinco reais. Serol hum. depois tem agosto da quarenta e saquei mil na roleta. Hum. Posso deixar eu dar call? Vou te deixar rico hoje. Claro que não. Você tem que jogar com seu dinheiro. Você não está confiante. Você tem que usar o seu, pô. Porque se você jogar com o meu você vai perder. E eu vou me ferrar. Não peguei de bobeira, hein? Ele deu mole, ele me deu chance. Kelvin mandou cinco reais. Manda um beijo pra minha namorada Paola que mora em Timbó e diz que amo muito ela. Abraço, Serol. Olá, um beijão pra ti, hein. que mandou cinco reais. Uhum. Tabica, tabica. Boa noite. Fala, tabica. Pega esse K3 aqui, chat. Senão eu vou ficar muito fraco de jogo. A play vai ficar baixo nível. Eu não tô achando ninguém, mano. Deixa eu ir pro lado de cá. Pro lado de cá parece que tem mais gente, ó. Aí, daí, ó. Aí, mano. Foi mal. Bacon, mais mandou cinco reais. Manda salve perdoa, o perdoa. Eu fiquei com medo, mano, de, tipo, te atirar e você ficar doido. Porque às vezes eu atiro no cara, chat, ele fica nervosão e quer me matar, tá ligado? Ele volta botando. Aí pra eu não descobrir isso. Valeu, Sinop Mato Grosso. É nós em fechamento. Triple kill. Vamos pegar. Quadra kill tá perto, chat. quatro kill, ó. Morremos. Matamos. É isso mesmo. É isso mesmo. Você tem que aguentar o rush doido, tá ligado? Não, não adianta que ele de conversando que o rush é doido. A gente vai brocando, pulando, botando no peito. Quem mandou mesmo que vocês estão gritando? Mano, tá valendo o chat, seu infelizinho. Olha lá, chat. Que gameplay de boteco. Fica no céu do bagulho ali, ó. Toma. <laughs> Toma. Fraco. Ninguém de boteco, pô. Fiquei em cima do bagulho com medo de jogar o jogo. Desce, pô. Encara. Leandro mandou cinco reais. Salve Serol, manda fala, um salve tu. pra mim e pra minha cidade. Uberlândia, Minas Gerais. É Salvezão um pro Gustavo e pra cidade de Uberlândia. É nós, hein, rapaziada. Tem um pessoal de Uberlândia forte aqui, mano. Já é o quarto de Uberlândia que fala aqui, na né, pede de um salve pra cidade hoje. Maneiro saber isso, tá? Leandro mandou cinco reais. Hum. E aí, Leandro? Mandou aí? Só mandou? Tá bom, obrigado, Leandro. Tamo junto, meu de raça. Vamos de carro, chat aqui, mano. Vamos começar a jogar de carro essa partida. Essa partida vem pouca gente na queda. É bom quando vem, sei lá, uns 10 kills na queda. Ô, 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 ô! Salve, Xerox. Salve. Dá uma força aí, pede pra rapaziada me seguir lá no TikTok, com a meta aí de bater 10k de seguidores. Vai lá, rapaziada, seguir meu, meu fechamento aí, ó. Rapaziada, faço live de Istanbul todos os dias, mano. Então é isso, rapaziada. Obrigadão pela oportunidade é bom. aí, Geraldo. Tamo junto. Sucesso, mano. O adversário é bom, chat. Ah, filha da puta. Beado, foi uma chuva Anônimo de peito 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 peito, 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 peito peito, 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 um peito, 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 peito dos Temos dois. Uma filha anos juntos, ou não? Uhum. Perdoa, perdoa, mano. Perdoa, foda-se. Por que, que, que você vai ficar Marigudo com esse negócio? Será o eu no bro, vou ser preso por respirar essa o ar é do planeta? Essa? Vamos, vamos! Você vai ser preso por respirar o ar do planeta? Você não pode, não, mano. Leonardo mandou cinco reais. Fala, tudo bom? Toma 5 aí para ajudar na sua casa. Vai me ajudar na minha casa? Obrigado, hein, mano. Vou gastar nela, vou vou ter que investir na casa, chat. Vou ter que investir exatamente na casa. Com esse dinheiro. Obrigado que manda dinheiro para minha casa, hein, chat. O cara me vingou, né? Eu tinha matado ele já. Sua batalha, seu estilo. Tá, vou mandar mesmo para vocês, hein. Se eu não matar 20 aqui, eu vou mandar membro pro chat de graça. Pode Federal. ser sim ou não? Pegue, bezerra. Pode ser, meu cria. Não matar 20 eu mando membro. Mano TV mandou de jogar com vocês, te amo. Vamos voltar já, Manuzinha, vamos voltar em breve. Hum, a não é ruim não. Miseráveis, tudo usando um passarinho, mano. Perdi o bololô. Tô pinando tudo! Reais. Salve, Serol, te acompanho desde isso, os 20k mano. no YouTube. Manda salve pra Jequitinhonha MG. Tá que Jequitinhonha MG. É nóis, hein, mano. Eu mereci. Porra. Eu, eu, eu queria ter morrido. Eu vou te falar, eu nem botei gelo, porque eu já tava tipo assim, puto, que eu vim nerfado essa partida. tchau, que tá um lixo ou é impressão minha? Salve, será pedir a Paulinha do seu chat em casamento, mas fora aí, não dá. Não dá, vai ficar solteiro. Agora você vai ter que viver a, mundo, a vida da putaria, né, mano? Até tô, tô, tô vendo, já. O Lindão, Opa. Prêmios, -A -J, Aí, Urdiários ó. Ali eu não gosto que divulgue outro diário aqui não, tá? Só pra te avisar, mano. Ela fica puta. Ela gosta do monopólio. Tem em cima do telhado, ó. Eu tô XM8, tá? Não, não vem tentar me matar de graça não, que agora eu enguiço tranquilidade, você. Tranquilidade, irmão. Tranquilo, irmão. Somos da Iluminas Decorado aí, que mandou a mensagem que disse que fez a sua luminária do Fluxo. Aham. Cara, dá uma conferida em live aí pra você dar a sua opinião. E já pro seu seguidor fez esse nosso trabalho também. Já é, eu eu assim, dia, um manda o Guandemi, manda pra abraço, mim aí. Deus abençoe. A luminária já tudo certinho pra não ter que procurar aqui. Manda no WhatsApp Caralho, chat. Deu ruim, morri duas vezes seguidas velho. Agora eu vou ter que buscar uma partida. Ih, membro. Tem que dar um membro do chat. Eu não posso fazer essas apostinhas, Essas apostas são porque o pessoal fica torcendo pra eu morrer. Aí fica mais difícil o jogo, né, chat? Com o um olho de urubu grande. Ó. Assinatura de presente. Aí, ó. 50 mil pro chat, hein? Deixa o likezão. Quem quiser ganhar um membro. Que é grátis. Só é deixar o like. Pics. Oi. Obrigado por fazer nossas noites mais felizes. Uhum. Manda um salve. O salve, Gama. meu cria. Brasília, TMJ. Salve, São Gama de Brasília. Nós é fechamento. Já mandei, chat, o, o membrinho de vocês. E Valeu, Miller Camilo também. Obrigadão pelo Super Chat jogador. O Guedes mandou 5 reais. Sim. Salve, Serol. Uhum. Me ajuda a fazer uma consulta. Fazer uma na consulta na dermatologista. Né? dermatologista. Tô com MT acne. Muita de acne. Você vai ter que chama. tomar Rocutan. Nem vai, mano. O tratamento de acne é Rocutan. mandou 5 E aí, Serol? Manda um salve para Uberaba MG. Salvador, pessoal de Uberaba, Minas Gerais, é nós, hein? Tamo junto, mano. Calma, Agora a gente vai cair certinho. Tá, uma arma boa, que eu vou massacrar, chat. Que eu vou vir para massacrar. Vem que o Bill, que o Bill do caralho! me pegou minha arma, chat. Fudeu, fudeu, pegou também. Fiquei, aqui eu fui. Ai, boa. Tô contigo, tô contigo, meu fechamento. Você é meu amigo. Anda comigo, cara. Me dá pepé, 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 aqui ó, pepé. BH Gamer mandou 5 reais. Salve, Cero, eu sou muito seu fã. Manda salve, pro sou Ai! bater 500 seguidores no IQT, BH Gamer. BH Gamer aí, Nossa, eu fiquei muito mal ali. Você também roubou minha arma, acabou com minha gameplay. Perdi 15 kills aqui, ó. Só nessa queda. Ah, os caras voltando eu não tô participando disso, ó. Vou cair aqui, chat. Se eu morrer, eu começo outra. Porque eu não eu odeio quando eu morro essa vida sem matar pelo menos cinco. E aí, mano? Você não é meu amigo, não? Tá dando uma merdeira aqui, chat. Aí, deu merda aqui, ó. Aqui, acabou. Vai quebrar doido aqui, ó. ó. Que isso? Caralho, cachorro, chat. Tá bom, tá bom, tá bom. Essa aqui eu queria morrer. Essa aqui eu não. Eu não queria jogar essa aqui, não. Porque eu morri a primeira vida ali de burrice, pô. Posso ser burro assim, não, chat. Eu sou um jogador experiente. Posso. Né? Vou focar aqui. Posso focar e jogar pra matar 20? Eu vou ter que mandar mais 50 mesmo, ó. E assim vai indo, olha lá, ó. E assim o dinheiro vai se, vai se resvaindo. Vou embora. Tum. Toma, deixa o likezão que quiser é membro, hein? Brian mandou Fala, Brian. Sabe como Oi. fazer para sempre ter o cabelo cortado de graça, como? tendo câncer. Que é isso, viado? Toma água velho, depois de ouvir essa porra. Sua batalha, seu estilo. Não pode ser assim, vai Você é muito agressivo, pô. Faz umas piadinhas muito desgraçada, tá ligado? Vamos! Marcio Rafael mandou cinco reais. Serol, uhum. o mais brabo que tem, te acompanho desde aquela live da madrugada. Qual dela? Jefal. Hum, então é da hora, da hora. Tamo junto, mano. Pedro mandou cinco reais. Serol, meu filho Pedro Miguel e muito seu manda Salve pro Pedro. Pedrinho, é nós em Pedro Miguel. Obrigado, carinho, meu fechamento. Cecília mandou cinco reais. Fala, meu Manuceiras, manda um salve pra minha noiva Cecília. Estamos de acampamento em Alagoas. Fala, Cecília. Um salvezão pra você. Cessiona Tantutinho mandou cinco reais e um centavo. Serol, boa noite. Manda um salve pra minha amiga. Bilolinha estressada. Deus te abençoe. Salvezão, um Bilolinha estressada. Ah, tamo junto, mano. TH mandou cinco reais. Toma cinco reais pra ajudar na ração dos gatos. A, ração, A mira né? tá muito magrinha. E o Casteira Mira hoje, eu nem falei, mano. Elias Júnior em Portes mandou cinco reais Queria pedir um salve pro Elias da Júnior em Portes, Aqui da cidade de Buriti Alegre, Goiás, melhor lojada Salvezão, Elias da Júnior Em Portes quero... é nós hein, meu fechamento cinco reais. Aqui é Fred Gol Manda um salve Para a Serra do Ramalho E aí, Fred Gol, tá tá, tá caixa? Muita caixa? Muitas caixas no gol? Ah, mano. Triple kill. Calma aí, chat. Calma aí. Para, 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 para. Apaga a luz. Apaga tudo. Apaga a luz. Apaga tudo. Que é isso, amor? Eu mataram, me mataram, me mataram. Me mataram, me mataram. Me mataram aqui o cara. Mataram. Não tem nada a ver com isso, chat. Mataram. Mariana Diana mandou 5 reais Serol manda um salve Pro Tales de Ariquemes Rondônia Salvezão Tales de Ariquemes Rondônia É nóis, hein Quer segurar o dedo em mim aqui, ô oh miserável Que medo Caralho, pegou bolado Morri Anônimo mandou 5 reais. E aí, serão pix? Não tem salve, jeito, não tem O canal Gamer Boa. Me 10K de logo. Acabou a vida extra, viado. 10 Simula Gamer, um salvezão, meu fechamento. É nóis, hein? Caralho, a botequinha tava de trogo Eu tava preocupado em jogar em distância curta com ela. Porque eles pulam segurando o dedo de trogo e não teve jeito, a gente acabou indo pro barro de qualquer jeito. Acabou minha vidinha. Errei fui moleque. E Santos mandou 14 reais de tá like que eu mando o próximo membro aí de vocês. Quando eu bater 14k de like, eu mando a próxima remessa John de Fox membro, hein, chat? 5 reais. E aí, John? Salve, Serol, tchau. Tamo junto, RSRs, mano. Manda um salve para Petrópolis RJ. Salve, pessoal de Petrópolis. Já fui aí, tá? Cidade Imperial. Salve, Serolzeira. Como é que você tá, cara? Tudo bem? Uhum. Eu sou seu fã número 1, um, Serol. Tamo junto. Companhia antiga, antigas, cara. Uhum. Vem aqui, Serol. Pô, na sua live, tá ligado? Compartilha a notícia que eu recebi ontem. Você pai pai, Seroltu. Meu feliz, amigo, rua, você né? tá me tecando, bom, né? Tá Acredito que você não vai vivenciar esse momento que eu tô vivenciando agora, porra, será muito foda, tá ligado? Tô me arrependido de ter usado camisinha, mas beleza. Não, não fala isso não. não que Serolma, um meu nome é Michael, o nome é minha irmã, Bruna. Fazendo tá pro Michael e pra Bruna, mano. Tamo junto e parabéns aí pelo ai, filhote, ai, filhote ai, mano. Ai, salve, mano, Saudade, O Bolsonaro ficou fudido. A... A... Rafael mandou cinco é Rafael. reais salve seroca de Tailândia para te assistindo acompanho desde a época do El serol TMJ, bravo. Tamo junto meu fechamento, obrigado Pedro pelo carinho, mãe. serol, você uhum. mandou um salve pro Pedro, ele começou chora de tão fã e seu Cara, é da hora, Pedrinho, é nós e fechamento. A agência Ostent mandou cinco 5. Ah, vamos a agência Ostent. Tô dando 10 reais reais ou 500 seguidores aos que primeiros 50 que me seguirem. VLW Seras. Elvis mandou 5 reais. Morremos. Terol, Cecília e eu vamos nos casar. Manda salve para ela. Somos de Castanhal, Pará. Acabou. Salve Cecília, salve Elf é nós, salve o é Fala pra minha mina Taina, que eu amo ela e vou casar com ela. Tainá, ele te ama e vai casar com você, meu mano Isaías. Isso não. O Elf não, Renan, Você quer alguém investir meu dinheiro? Não, pô. Oh. Morri. Aqui acabou, chat. Aqui eu fiquei ferrado de novo. Fodeu, vai vir todo mundo pra cá. Ainda mais que eu tô sem arma. Vai me salgar todo, ó. Ó. O chat vai me salgar tudo aqui, chat. Acabou. Leonardo mandou 5 E aí, seronzeira cansado. Te amo, cara. Que amo é, é o melhor. isso, não morre. Glocado até o tal ele não morre, chat. Que raiva. Boa, agora morreu. <laughs> agora morreu. Chat, devolvo vocês, membros. Toma. Mandei mais 50 membros aí. Quem quiser, um membrinho. Só deixar o like na live que automaticamente o sistema escolhe vocês aí, mano. Tô mandando membro de graça, mano. Tô morrendo e mandando. Morrendo e mandando. Moleque, começou uma zica braba aí pra eu morrer, hein, chat? Tá difícil jogar, tá? Tá difícil jogar, chat. Ali eu caí sem arma ali, os caras veio ruxando e eu não conseguia fazer nada. E gente vai vendo doido. Isso aqui é tudo estelinha. Quando manda bandeirão assim, eu já sei que é os caras tá na live, chat. Não tem problema. Eu gosto, eu gosto. Vamos cair em pique. Vai todo mundo pra pique aí, o estelador. A gente vai cair lá, não vou cair em outro lugar, não. Se passar em cima de clock, a gente cai em cima de clock primeiro, né? Que é mais rápido. Eu sou meio agoniado pra pular logo. Então vambora. Aí, passou em cima de clock? Passou. Não, vou pra pique. Eu vou em pique, Telador, Ou vou em clock, chat? Nossa, aqui veio bom também, ó. bastante. A agência Ostend mandou 5 reais. Rara ah, Agência Ostend. Tô dando 10 reais ou 500 seguidores aos primeiros 50 que me seguirem. Aí, Valeu, ó. ceras. Tamo junto, fechamento. É nóis. Hein? Valeu, Sequelas. Fala a sua lenda. Acabei de tomar golpe de 180 no Insta. Como é que você tomou um golpe, ô Máximos? Pode ser mole não, viado. Como é que toma um golpe em 2024? Ainda tomando golpe de internet. O que mais fala na internet é sobre golpe. Então, por que tá todo mundo no chão e eu não? Vou te salgar. Caralho, eu quase perdi, tá? PSMT mandou cinco reais. Serol, aqui é PSMT, manda esse LV pro minha favela aí, Santo Paredão da Serra, minha filha, oh vai céu. nascer. Tá usando pra quem? Roteiro mandou cinco vai reais. Vai é filha dele, chat. Boa noite, bravo, PSH me ajuda? Smith. Preciso fazer uma cirurgia no rosto. Tenho um nódulo PX ah, 05533267590. obrigado. Tamo junto, mano. Salve, meu mano Serol. Salve. Desafio é pronunciar meu nome correto. Já foi duas vezes que eu mandei superchat pra conseguir. Sou fã, te acompanhei desde o início da pandemia. BACA! Qual o nome? Qual o nome dele, Zé? Pra ter que pronunciar o nome certo dele. Hawile. Hawile. Tamo junto, Hawile. Foi mal, foi mal. Eu segurei e já tinha, já tinha brocado já. Aqui foi sem querer, chat. Aqui foi sem querer, mano. Não fui matar. Eu juro que eu, se eu voltasse um tempo, não tinha matado essa aqui. Que eu tinha adotado e, e feito amizade e morado junto e tudo, até se quiser. Ah, voltou, safada. safada ruxa. Dá uma fortalecida aí no meu Instagram novo. O Douglas Melo, fica com Deus. Nominating. Júnior mandou cinco reais. Salve, Serol. Manda salve pra mim. Júnior, e pra Manaus. Salvezão, Júnior ah, de Manaus. É, é, é nóis, hein? Fechamento. Branquelo mandou cinco reais. Oi. Fala, Serol. Tem um Fala. desgraçado no Insta que tá hum. dando golpe de contas. Meu em amigo. Geral, roubando tudo. Nome dele. E Pereira Venda. Aí tu divulga ainda? Não, agora vai ser todo mundo lá, porque o pessoal nós gosta de Gabriel ser roubado. Mandou Eles mandou vão cinco lá cinco ser reais. roubado agora. Não vai lá Uma não, chat. salve Chate. pra Jefferson aqui de Pernambucano, cidade Aham. de São Caetano. Tá um Jefferson de São Caetano, é nós hein, meu fechamento. O pessoal gosta de ser roubado, mano. Não pode dar mole. Aí você fica avisando quem é. Na intenção de ajudar, tu acaba até ferrando a pessoa, que a pessoa é. Ai, mano, botei gelo não saiu. Caralho, só colocada na cara. Só colocada ah, seu boba da peste! Você lembra de mim, é do Chapéu, rapaz! Eu é. ia fazer uma tatuagem com seu nome. Rapaz, tu ficou de me mandar a camisa do fuso, cadê o Camisa do fuso, vem, vai, amizade, amizade. F3, pula, Y, Tamo bota, junto, mandou mano. cinco reais. Sim. Salve, Serol, queria. Para, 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 apaga a luz, apaga tudo, apaga a luz, apaga tudo. isso, É É, pô, fran.alice.efferson e manda um salve pra Santa Catarina. Segue ela, chat. Mataram o cara aqui na minha frente, chat. Eu vi, hein. Eu tava bem ali com um cara na amizade e aí mataram, chat. Já pegaram logo e Tá ligado, bum. Eu não gosto que você fique matando os caras, não, chat, na moral, mano. Pelo amor de Deus, quando eu fizer amizade, deixa o meu amiguinho, pô. Fiz 9 kills aqui na cidade, macetando tando. Aí você vem aqui doido pra ficar matando o meu cara na molezinha, pô. Tem que, tem que lutar por essa skill. Não pode ser assim esse negócio. Ô, tô maluco, chat. O campeonato não tá tendo por causa dos hack, hein, chat? Já tá. Vamos ver se a gente consegue resolver aí pra. Pra começar, mano. Voltar com os campezinhos. Vou lhe matar esse cara ali, porque ele não é meu amiguinho, né, chat? Quando não é meu amigo, eu quebro na bala, tá ligado? Eu só perdoo meus amigos, mas quando. Eu... Não é, Que Aí eu tenho que macetar. Eu pino muito de alga, chat. Eu, eu pensei que alguém era uma arma que estaria boa, mas eu pino muito com ela. Tô procurando uns demiúdinhos nessas caixas aqui, ó. Achei. e sempre tem uma cinemiúdinha perdida. Brotei, brotei, brotei. Vou dar uma rilada, cadê? Caralho, você tava escondidinho aí, mano. Não é nesse cara não. É outro, sabia? Ó, eu já tô cercado já. já. Foi um, cadê o próximo? Na casa. Vai botar? Vai botar? Vai botar? Puxou a arma. Morreu. Tem cara ali, eu quero pegar aquele cara lá também, mano. Vamos ali pegar aqueles caras ali. Não dá de bastão de amarelo que eu já vi. Tu já viu, o chat, ele? Eu já vi. Cara, cara, me deu um monte de tiro, velho. Miserável. Peguei a de amarelo que a gente tinha visto. Agora falta o cara que me deu um monte de tiro no peito ali, ó. Embaixo da nossa casa aqui. Mas vou lá nele primeiro. É, para ter Marcelo morrido, hein? Mandou cinco reais e 90 centavos. Ei, Marcelo. Salve ceiras. Fala. Manda um salve para Diadema aí no bruseira do Bundal. Salvezão, pessoal, Diadema, é nós hein, mano. Fabiano Dias mandou cinco reais. E aí será o amigão. Dá uma moral para minha empresa de energia solar, Cifa Solar, aqui em Rondônia. Wender pessoal da cifra solar, tamo junto, reais. mano. Te acompanho desde a época que o bazuca era top global. KKK. Um bazuca, top global, né, viado? Racudão miserável. Vai correr para onde, filho? Você vai rilar. Pode parar pra lá que eu quero que o Drakil um marque. Vai. Vambora. Vai não, vou pular, vou pular segurando o peito. Ah, aí pra você aqui, ó. Aí, ó. Jeff Aspro mandou 5 reais. Morreu pro gás verde. Sem humilde para bater um K no Insta. Aí, é gente, dá essa força. Sem humilde pra bater um K no Insta pro meu mano Jeff, mano. Caralho, que caras morreu pro gás verde, velho. Pensa se tava miado. Vai pegar, hein? Ai, mano, saiu nada! Que... Morreu também? Eu não tá, Lúcio. tô bastante tempo aí, então é praticamente uma inspiração pra mim. E tem outro que eu queria te falar também, mano. O quê? Né? O okay. quê? Se for não for pedir demais, é porque eu sou cantor, entendeu? Eu sou aqui do Brasil. Cantor. Então, os 500 inscritos aí... Cadê? Divulgue um então, porra. Pra, pra pô. você. Se bater hoje, eu solto música ao vivo. É o vivo, cast como assim é prática, se bater então, hoje e solta música ao tá vivo? Eu não posso ouvir música ao vivo, não, filhão. Pra ouvir Bruno música ao César vivo tem que inventar até a, a batida, senão o YouTube jogar derruba. Hoje aqui na próxima partida. Jogar de quê? Oh. Estou com 2AR, velho. Júlia mandou 5 reais. Salve, Sera. sou Sou junto de Maceió, Alagoas. Que admiro, pra mim sempre vai ser o número 2. Oxi. <laughs> uh, killing spree. Killing spree. Jesus. E vai vindo, tá? E tem um gelo ali, chat. Ali pode ter gente. Jara LP mandou cinco reais. Sou muito seu fã. Vou ser pai esse ano. Conhece minha esposa uh. pelo FF. Mande um abraço, Gari, Fofinha. Uh. Maneiro, conheci sua esposa pelo Free Fire, me manda um galho de foquinha. John Alves mandou 5 reais e 1 centavo. Fala, John. Os cara manda dinheiro para pedir dinheiro e falar que estão necessitados. Papai, toma a minha camisa, senão eu vou te dar duas lapadas de facão, seu boba da peixe. Que isso? Manda salva aí. Zé do Chapéu aí, boba do rock. Rafael mandou cinco reais. Fala ceras que corta ah, de cabelo é esse? Tem que cortar de novo. Manda salve Vilhena Rondônia. TMJ. Oh. Da puta, mano, me massacrou. Me humilhou, chat. Perdemos. Vou ter que voltar. É, volta. Vai voltar. Vai voltar. Vai cantar no teu. Segurei o Deus, é porque foi é... Filha da puta. Deixei voltar, me arrependi, ó. Porque agora chegou, chegou mais um. Tá, os dormiados. Calma, calma, não mecânico Luiz Miranda mandou cinco reais. Salve, Acabou albando. meu um salve gelo pro Luiz Miranda e pro Lucas Fernandes de Mauá. Morri de bobeira. Acabou meu gelo, viado. Eu fiz não fiz 20 kills, né? Ou fiz. Tenho certeza que não, que eu sou azarado. Cara! Caralho! Caralho, não. Aí não, mano. Aí é, aí é loucura, pô. Aí é loucura. Amanda Cristina mandou cinco reais. <laughs> aí é loucura. para os meus netos, Alice e Arthur. Somos de Belém, do assisto todas as suas lives. Um beijão pra Alice e pro Arthur. É nós e a Mandinha. Caraca, chat. Fiquei devendo pra vocês agora 50 membros. ó. Quem quiser um membrinho, deixa o likezão. Cada vez que eu mando membro, é 100 reais que vai embora, chat. Só para avisar, tá? Tá saindo cara essa live. Já mandei o que uns um, cinco vezes aqui agora. Já foi quinhentão, mais ou menos, aí, nessa brincadeira. A vem, mano. Já mandei mais aí, ó. Quem quiser. Um salvezão para minha esposa, Jennifer Agap. Ela tá brava aqui. Se você mandar um salve, ela amolece o coração. Valeu, Kelly São Não, um salvezão para tua esposa, Jennifer Agap, mano. Brigadão aí pela presença dos dois, dois hein? Fica, fica tranquilo, Jennifer. É Aicerole. Oi. rapaz manda um salve aqui para a galera da oficina W. se seu caminhão quebrou, nós chegou. Oficina W aí, ó. Um para rapaziada da Oficina eu, W, é nós, hein, mano. Vicente, já faz dois anos e gostaria de pedir a oportunidade para cortar seu cabelo. Vem, cá, porra. É Garcia Mas como é que você vai vir cortar meu cabelo? Você da baixada santista, dá duas horas de viagem aqui pra casa de Santos aqui pra casa. Só para você entender, a loucura. Olha, mano, tem bastante gente, hein. Eu acho que agora vai ficar bom isso aqui, hein, chat. Tem que achar uma arma boa. Marcelo mandou cinco reais e, noventa e nove centavos. Fala, Marcelo! Ai, Apelão. Salve pra diadema, meu bom! Tá, pra diadema, é nós, rapaziada de diadema, tamo junto. Double kill. Aqui é jogo rápido, chat. Triple kill. Você vai ter que ir matando e andando, tá ligado? Se matou, seu merda! Tá ah, bom. Perdoa, já Perdi a linha. A minha essência é muito alta com essas, com essas armas. Filha da mãe, velho. Me massacrou. Fiquei cercado. Caralho, tô sem arma. Matou o cara, obrigado. Tiro no aperto. Muitos caras voltando pelo teto. O cara aqui na minha direita colou. Colou, não colou? Tá aqui na frente. Rampage. Chegou a cair FPS pra matar esse bichinho, chat. Quase não consegue matar. Tem mais um aqui na direita. E dois ali no finalzinho. Vou nos dois do finalzinho. Se Hum, eu tô envenenoso, tá? CPF cancelado mandou cinco reais. Fala, meu mano, CPF cancelado. Um salve pra mais do Yuri do Bingo, aquela loira linda. Yuri da quem? Lucas mandou cinco reais. Salve, Serol! Salve, salve! Você vai ser o padrinho do meu filho Riquelme. Claro que não. TMJ, sou do RJ. Você sabe que eu não vou ser, né? Tem é que eu vou ser Game padrinho. Mandou cinco reais. Serol, manda um salve pra Guilda Titanic e um SLV pra mim. Salvão pra Game. Guilda Titanic, é nóis, rapaziada! Wender Ryan mandou cinco reais. E aí, Serol tranquilo. Opa, tranquilo. Manda um salve pro meu parceiro em Campina Verde. Nós acham ele vivo em TMJ. Perdi um kill, viado. Perdi um kill. Garcia um underline kill. barbeiro Zup mandou cinco reais. Vou botar meu cabelo também. CLV me ajuda a ter mais seguidores no perfil do meu trabalho Arroba @Garcia underline barbeiro Azubi. Cadê? Manda aí. Segue aí, rapaziada. Vou mandar barbeiro. Quem curte aí uns trabalhos de barbeiro e tal, José, tem que dar uma olhadinha NJ pelo NJ menos. Tá né? Mandou reais. Killing Serol me manda salve e me deseja boa sorte pra mim. quero realizar meu sonho de ser streamer. Ah, boa sorte, mano. Vai realizar, pô. Só não pode desistir, tá ligado? Tem que fazer um trabalho maneiro pro pessoal poder te ver. Valeu, VK, sem jubiladão pelo membro no canal aí. Valeu também, o Fabrício, XP7. e você tá só o pelo. Vou te dar uma madeirada. Se sobreviver, eu deixo. Ó. Oh. Para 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 para, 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 apaga a luz, apaga a apaga a luz, apaga a Que é isso, amor? que eu escolhi o que não? sou, Mataram. Z do Chapéu mandou. R$ Reais gente. e dois centavos. Opa! Já mandei os 15 reias. Da cachaça, seu bobonita. É mesmo, dos. V, j... me da respondeu. cachaça? Camisa Zé do Chapéu, rapaz. Cadê? Obrigado, mano. Não tinha respondido, perdoa, mano. Eu tava ocupado provavelmente matando algum telador. Tá buscando a partida aqui, uma partida forte. Tem um cara bem na minha frente aqui, eu preciso tomar cuidado com ele aqui, ó. Olha o cozinho dele aqui, ó. Olha lá. Olha no cozinho dele, ó. Viu? O morre? Ficou olhando a live? Morre feião, porque ele tomou um monte de tiro ali de... Vou procurando pra ver onde eu tava. Tá ligado? Aí depois que começa a tomar o balaço. Vou pegar dois Alp aqui, hein, chat? Anima. Tem dinheiro pra pegar. Salve, Serol. Fui naquele criado na Baixada Fluminense, na Iguaçu. E tô morando aqui no litoral de São Paulo agora. Vai ficar litoral. Eu com a minha namorada, Elise, fala que logo logo ah. vou casar com ela. Elise, já já vai casar contigo. Meu fechamento tá aí, hein? Mandou cinco reais. Sim. Salve, serás inimigo do foco, amigo ah. da preguiça. Te amo, amigal. Ai, que saudade do chat gritando. Uva me invadir! É, mano, saudade do chat gritando Uva, me invadir. Ai, que saudade do chat gritando. Uh, me invadir. Cadê? O cara tá upando o drop ali, ó. Eu vou comprar só que a, Lucas a comedia bala comedia de foguete. Reais. Oi, Serolzinho. Oi. Amigão. Sim. Manda um salve pra Guilda BL e pro meu parceiro Caio do Tururu. Salve, visão, Caio do Tururu. Salve, Guilda BL. É nóis, hein, mano. Valeu, meu parceiro Senju. Tamo junto. Valeu, Fabrício XP7. Também é nós hein, meu jogador, caro. Ó, já tomou balaço lá, ó. Não vejo. Ai, tu não num... me atropela ali, não. Não me atropela. Chat, ele tentou. Ele tentou me atropelar, chat. Eu vi ele tentando me atropelar. Opa, me deu balaço, me deu um balacinho. Tem e gente atirando ele de baixo aqui, se pá. Opa! Tudo certo? Certo. Gostaria de saber um se vocês podem me patrocinar no, no jiu-jitsu para o brasileiro. Jiu-jitsu para o brasileiro. Ô, oh, mano, sempre dá, 46, é sempre Eu me 46, mandou 5 né? reais. Opa. Fala do rodo. Fala. Parei de beber e vou voltar a treinar. Dá para fortalecer com umas blusas do fluxo? Para treinar? Breno mandou cinco reais. Opa, Serol, manda salve para mim, Breno. é minha inspiração, TMJ. Aqui era certo que eu ia matar, pô. Aqui eu preciso nem apagar a luz. Reais. Reais. Quando eu atiro, Bom, eu fico com eu medo. eu consigo dormir? Conta uma historinha para mim para Nanar. Naná, mano, era uma vez o Kid Bengala, ele tava bem atrás de você. E se você não dormisse, ele ia te dar um abraço. E aí você podia escolher: se queria ficar acordadinho vendo, ou podia dormir e ficar em paz, tá ligado? Aí o tio Kid, ele, né, fazia o trabalho sujo, se você quisesse ficar acordado. Mas quando você dormia, o tio Kid sumia. Ele era um poder que você tinha que de sumir com o tio Kid quando você dorme, aí você escolhe, mano. você vai ficar acordado com um o Tio Kid ou se você vai me Chico não ver mandou cinco reais, e aí, Chico? manda um salve pra minha mina Hilary e aí, Hillary? Um beijão pra Hilary, mano é nós Hilaryzinha ah, Chatzinho, deixa o like na né? live que falta um likezinho para bater 16 mil, acabei de ver, quem pode fortalecer o meu like aí, mano, para me dar uma moral, peguei dois alpes aqui, Gameplay de dois alpes merece like, pô não tô achando ninguém, tá ligado? Mas gameplay do 2 vai ter. Cadê meus botequinhos? Vou comprar um Mata Boteco pra poder achar os caras. Tá difícil. Obrigado pelos 16 mil likes aí. Obrigado, Geral, que sempre tira um segundinho pra clicar no like aí na live, chat. Querendo ou não, ajuda pra caramba, tá ligado? Ajuda sempre. Muito, muito, muito. Então, muitíssimo obrigado, Geral, que sempre dá essa força, Wender Ryan, humilde, hashtag mandou humilde. Fala, um Wendy. Boa para nós. Boa. Manda um salve pro meu parceiro. Quem é? Em Campina Verde, ele chama Maicon, conhecido como Bid. Talvez o Michael, é nós e meu fechamento. Marcos Vinícius mandou 5 reais. Sim. A gente come só feijão puro feijão puro, puro, feijão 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 puro. Luquinhas mandou 5 reais. Salve, Serol! Manda um salve pra pizzaria nosso cantinho. E fala pro Lucas que a Pamela não ama ele. Ah, mano, esses caras pega só na boa, viado. Pamela não te ama. Quer dizer, a Pamela não ama ele, viado, o cara tá com um kill, velho. O cara destrói todo nosso legado. Por causa de um kill. Eu dava uma kill pra esse cara, mano. Eu dava até um codeguinho pra ele se ele não tivesse me matado, mano. Que desgraçado, mano. Feijão puro, feijão puro, feijão puro, feijão puro. Já ouviu que será usa hack? Ô, Sérgio Miranda. Por que eu usaria hack, Não. cuzão? Aqui, ó, ó. Vou atirar na, no peito, ó, ó. Aí, ó. Tá vendo? Agora, vou tirar na cabeça. Olha ah lá, até pina, ó. Olha ah lá, até sacode, treme muito, ó. ó. Sai daqui, ó. Aí. Só no peito agora. Agora eu vou. Sem olhar, eu vou tirar no peito. Viu? Sem olhar no. Só no Ei, Edron, mandou cinco reais. Salve, salve, Serol, Amigal. Manda um salve pra galera de Amera. Só pra quem? E da antiga do Tibia. Salvezão pra rapaziada de Amera, mané. Tamo Eu junto, tá maluco, hein? Quero a rapaziada do Tibia jogando reais, meu jogo, Razek. pelo Instituto Fluxo, Esporte Educação para Nossas Crianças. Gostou? Orgulho de você. Batalha... Tamo junto, mano. e cada vez crescer mais e mais e mais. Então a gente criou o Instituto Fluxo para isso, para ajudar as pessoas, tá ligado? ajudar as crianças, ajudar, dar um direcionamento. Às vezes o pessoal aqui, ai, me dá não sei o que e eu preciso disso, preciso daquilo. Eu falo, mano, não vou ajudar, não vou, porque a gente já faz um monte de ações solidárias, a gente já destina a nossa ajuda no lugar certo, tá ligado, chat? Então. É muito difícil, internet principalmente acreditar nas pessoas. A cada um com uma história mais mentirosa que a outra para te roubar e etc. Pô, baseio já ver aqui hoje falar que eu fui roubado porque nego rouba, deu mole rouba. Então é isso. Quer ser, quer ajuda, vai pro Instituto Fluxo. CPF cancelado, mandou cinco reais. Cadê, tá morto. Serol manda um salve pra mãe do Yuri do Bingo, aquela maravilhosa, saborosa mãezinha linda dele. A bicha é boa mesmo. Tem que parar de querer pegar a mãe do cara, velho Lilian, 9 mandou 5 reais Ei, e Lila. chat, quem não deixar o like vai passar o resto do ano liso. Ai, correu muito, velho. Mizervo tá correndo muito, cuzão. Perdi o kill. Olha que desgraça, mano. Olha que merda, o cara fica correndo e me mata ainda. Eu que pago o preço, mano, do cara correr. E Eu queria só pegá-lo. Pegá-lo, e ali um botequinho Ah, eu vou matar você. Cabeça de rola mandou 5. Cadê Oi a sua esposa. Ah mano, bateira no cara de baixo, no de Alex baixo. Mandou reais. Fala meu fechamento. Boa brocou, brocou. Morrendo. Três Lagoas MS. Vou pegar! Rapaz, tá passando pé. Cuidado. Sabe uma pizza Cadê minha pizza que o cara falou que ia me dar a melhor pizza de Arujá? Que cara desgraçado, é a pior pizza do mundo! Tem veneno na pizza, chat. Tem veneno, veneno. Oh, Filha da, da mãe! Da blusa. Manda salve para sobrar. se Salvezão pra Sobral, hein, rapaziada de Sobral aí. Tamo junto, hein. Cara, cara, cara Me matou, cuzão. No veneno. Tem rolando porradeira aqui. Dá pra eu chegar na boa, hein. Será? Ó, já vejo ali, ó. Vou segurar peito aqui porque... Ele deve estar miado, né? Vamos, filha. Parece para mim se eu segurar... Ah, lá. macetou o cara na minha frente aqui, ó. Você parece saber. Já botou gelo porque ele me viu. Porra, chá de AK. Peguei. Ai, o lootzinho dele tava covarde, hein? O lootzinho tava covarde, chat. Esse loot aqui. Vou pegar uma M4zinha. Vou jogar com essa arma, que eu odeio jogar com a arma de um tiro, mas. Tudo pelo entretenimento. Pra variar a gameplay, vai. Ai, até buga. Até KFPS. Nossa, eu peguei a XM8. Acho que eu vou largar pra jogar de XM8, hein? Pra ganhar a partida XM8, mano. Que eu não pino tanto. Aqui até faz até uma gracinha. Mata umzinho, dois. Mas não, não tenho tanta habilidade assim com a arma de um tiro, não. Nath do Discord mandou cinco reais. Olá, cereal. Oi. Boa noite. Qual Sim. foi, o patrão? Libera codiguinho pra nós fazer evento humilde no Discord. Claro, tem lá codiguinho Pior que tem mesmo, dá pra fazer uns eventinhos de codiguinho, hein, mano Eu tenho lá um codigado pra dar Chat, fudeu Vou ter que jogar com essa arma aqui O chat tá pedindo, mas eu sou muito ruim, velho Isso aqui é a pior decisão da vida Você vai ver que eu vou morrer E vou falar, mano, não, deveria ter pegado Tá ah, tudo bem, tudo bem, vamos que vamos Você nem pinou, Serol Então, mas é de... Ah lá, tem cara lá embaixo, eu não vi, ó Vamos pegar Alp. Posso jogar de Alp? A loja azul, acho que tem Alp na loja. Pelo menos que eu tô com pouca moeda. Vou pegar aqui mais 200. Eu ia jogar de Alp na partida passada, mas eu fui humilhado, né? O cara me massacrou. Ele pegou na boa. Aí não teve jeito. Ó, já tá massacrando alguém aqui. Ele. Ó, tem gente de perto. 10 Alp. Ah! É caro, mano. Nossa, que Alp cara da miséria não fiquei sem bala, vou tentar pegar um, uma moeda aqui. Tá rilando ali, ó. Já pulo botando aqui, tá? Aí. Ó. Anônimo mandou cinco reais. Salve do rosto. Salve. Salve para o um Dengue e o Lucas e Tapevi Jardim Portela. Salve, é nós, Dengue e Lucas. Dengue. É nós e meu mano. Tamo junto, meu jogador caro. Jean Andrade mandou cinco reais. Sim. Salve Serol. Cadê aquela arranque com nosso mano na ligada do narigão? É lá, mano. Eu não sei o que esse narigu tá falando da vida, não, pô. Os hackers deram uma afastada, tá ligado, mano? No, no pessoal. O para alguma coisa aqui do meu lado. Aqui eu virei um, um, um tanque de guerra, tá? Aqui eu sou um tanque de guerra, chat. Aqui pode vir, telador miserável. Porque agora aqui é só... Pula botão, é pum! Um, mandou seis reais. Para Fala Alex, da mandou salve pra pizzaria La Fornalha de Três Lagoas, sou muito seu fã. pizzaria Fornalha de Três Lagoas. É nós, rapaziada. Tamo junto, mano. Valeu pela moral aí na live. Porra, tá doido. Queria uma pizzazinha hein, chat. Nossa, eu queria muito comer uma pizza agora, nesse exato momento, uma pizzazinha. Alguém que for de Arujá aí, manda uma mensagem pra mim Falando o nome da pizzaria Que eu compro no iFood, mano Se tiver aberto, aí você faz uma caprichada Que eu que vou pedir aqui não, é não chat? Nenãozão? É não, Mateus mandou 5 reais Fala, Mateus Excel, Ceras, Salve É, em é o 4 É o 5, o 5 é bonito também Eu sou do 4, pô, é do em frente Arruma uma pizza pra nós Silmara mandou cinco reais. E aí, Silmara, vai falar nada? Fiquei aqui esperando, fiquei até caladinho pra ouvir sua voz. Falou nada, mano. Será, eu abro uma pizzaria pra você comer pizza a hora que você quiser. É mesmo, mano. Que ideia boa da porra. A gente abre uma pizzaria e deixa ela fechada sempre. Toda vez que eu quiser, pizza, eu abro a pizzaria. Ai, como ele não tomou? Mentira! Marcos mandou cinco reais. Fala, Marcos. E aí, o duvido Opa. você agora, FF, de controle, jogar, jogar, igual um code, eu duvidou. Eu de contigo. Marcos, explodido, mandou cinco reais. Sim. Manda um abraço para Samara Beirigo, Wendel Filho, Giovana Moura e Meg. Ai, Meg. Ai, Meg. Ai, que temos aqui para jogar lá dentro, hein? Ah, tem um veneno do bom aqui, ó. Fudeu, cuzão, já passou duas. Ah, é por onde? Para de correr, desgraça. Chuá mandou cinco reais. Ontem foi noite, hoje bateu na trave. Amanhã é vapo. Bota esses anos desgraçados da Loud pra chorar. É, cara que conseguiu fugir de mim, viu? Alô desempregados, entrem no Discord do Serol. GG/Cerol, a manda no um link no chat aí. É. É. Luminos Decorados mandou cinco reais. Fala o meu mano. ADM, Bruninho, te mandou o um vídeo da luminária no seu Whats. Tá, vou Mostra pegar live. vou Iluminos pegar. Decorados. Não tô conseguindo baixar o vídeo, Bruninho. Ah, agora tá. Boa, boa, consegui. Luminous luminária. Luminous luminária. Genial, A genial. A Vitória mandou 5 reais. Bem, suave. Salve para São Gabriel e Nesse. Salvação para São Gabriel, mano. É nós hein? quase tudo errado. São Gabriel. Nove mandou cinco reais. Zero zero. Oi. Sou o coroa que curte demais suas lives. Boa. Quando jogar de dois alpes tem que pegar mini use poxa. Eu nem uso, mano. Eu fico dando tiro de Alpi. É Alpi gelo. Aí ó, o detalhe é se levantar a porra do cara depois de tomar um tiro desse ele tem que voltar para o jogo. Ó, oh, vou pegar. O bicho toma ali um um porradão desse e tem que voltar, né, chat? Bom. Boa. Ó. Oh. Olha só, vou pegar. Eu vou pegar cinco reais. E Fala, aí, é meu mano. Qual foi? Muito seu fã. Fala Manda comigo. Salve, a do Piauí. Você já é bilionário? Bilionário? Não, cara. Falta muito dinheiro pra ser bilionário, pô. Eu tô tentando terminar minha casa, mano. Gastei dinheiro todo nela. Minha casa tá avaliada em 30 milhões de reais, velho. Tu acredita? Eu nem esperava gastar isso. Eu queria gastar 5 quando comecei a fazer a casa. 5. Do nada já tá em 30. Oi. Voltei. Hoje não consegui mandar ventirão, não. Tô pegado. Para. Mas deixa eu falar pra você. Você começou a fazer live Porque a obra da sua casa tá gastando. Me faliu. Eu tô acabando de falar sobre isso. É verdade. Nós já descobrimos o segredo. Não é então, segredo, isso. não, filho. Eu tô fudido. Eu tô falido. Eu botei live pink pra ajudar, a pagar a, a, terra, ajudar a, a pagar a terra ajudar a pagar a pedra. Uhum. Então, é para pagar as coisas mesmo, filho. Frank PCC mandou 5 reais. Ei, hey, Wins, manda Oi. salve para Montes Claros. MG Mando. TMJ Tamo junto, mano. Salvezão aí Pode pra Montes Escuros. a noite cedas podia estar tá matando ou roubando mais. Estou ganhando a vida. Ganhando a vida. É. Honestamente, me manda um pix. Aí você quer me roubar. Você me tá roubando Eu dar, e matando. Aí não tá fazendo. Aí quer me roubar. Fala do Rodo. Oi. Manda um salve pra rapaziada de Tatuí SP. Sim. É que sumiu? E lá, mano. Salvezão para rapaziada aí, mano. Tamo junto. Mano, matei uns carinha aqui, mas poucas kills a gente está. Não foi uma boa gameplay, não. A gente não matou muito no início. O início que é crucial para você poder limar o mapa todo, tá ligado? Mata bem no início, e fica forte. É bagunça, pô. Vai ficar me atirando, cuzão? Palhaçada não gosto de ficar tomando tiro, não, chat, dos caras assim. Aqui, ó. Leo mandou cinco reais. Serão sabe por que não existe flor preta. Ai! Ai! Fica aí, desgraçada. Volta não, volta não. Volta não. Por que ela não voltou, viado? Eu que ela voltasse. Eu vou voltar não porque, né, com medo, mas... Se ela volta... Insta Vila Conceito mandou 5 reais. Boa noite, Serol. Boa Pede noite. minha loja de roupas. Ah, o Insta tá... da mesma é Vila Conceito 1. Saudação pessoal da Vila Conceito, é nóis, hein, mano. Mamãe Gamer mandou 5 reais. Parabéns pela realização do seu sonho com o Instituto Fluxo. Estou orgulhosa de você. Ah, obrigado, carinho, mano. vai ficar me dando só peito, é? Com essa arma aí. Rila. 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 Rila, fraca. Rila, fraca. Rila, fraca. Toma aqui, ó. Toma aqui. Você vai tomar granadada. Ó, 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 ó. Avacalhei. A galera não explodiu. Eu queria que explodisse na nossa mão para matar nós <laughs> dois Ai. Tá bom, tá bom. Foi uma partida ah, tão medíocre mano. que eu nem Duvido quis. Eu você cara. jogar agora. Agora. Jogar Free Fire botar na a mira no controle total. Com jogar total. como fosse o codezinho de crias. É eu mais. jogo, eu jogo de controle total, pô. Eu jogo. Pode ser preciso João, em mira? Cinco reais. controle total não dá, Fala, não, pô. Serol. Cara aqui me vai ruxa. Incentivo para você ajuda a fazer compras pra casa. Me ajuda. Cadê? Mais cinco? Ah, só não. Manda 5. Tá, oh! Salve, Seroli. Sou muito seu fã. Uhum. Obrigado, irmão. Queria hein, mano. te perguntar se você poderia fazer um filho gostoso ou... Você quer fazer um filho gostoso? Caralho, Fez que e porra mandou é mandou 5 reais. Serol, ajuda foi. a comprar minha bike. Apenas 800 pix. Porra. Quatro, 800 nove, reais eu nove, compro... Seis, oito, três, zero, eu compro 3 traçados de areia, Tem Traço. Eu feito de escravo. Papel de areia. Matheus mandou 5 reais. A mais perto é a La Renzo. Uhum. Ela é boa, comprei umas vezes, pedi duas. Uhum. E manda uma pra mim aqui nas cinco Velibolgers. Uhum. João Rei mandou cinco reais. Vou comprar essa pizza, hein. Baba de Mosquito. Acabei de chegar do iFood, sou seu fã. Manda um salve pro João Rei Grau. João Rei Grau, 1. Raul Alves de Moraes mandou Você Tá trabalhando no iFood e mandando grau, né, miserável? qual o nome. Jogador. Salve! Manda um salve pra minha esposa e meu parceiro Moisés. Salve Estamos pra tua junto, esposa e pro Moisés, hein, mano. Mas tu não falou o nome da esposa, ela vai ficar o veneno contigo. Não serviu pra nada. Eu vou mostrar o vídeo já. Quando a gente for pra Blaze, a gente mostra. Sabe, deixa o likezão, Vamos bater 18k de like. Duvido. Duvido todo mundo deixar o like na live agora pra fortalecer. Já mandou 5 reais. Uhum. Manda um abraço para Carla Heinberg, Vem, Carlinha. Que eu amo muito ela. E vamos ter nosso filho esse ano. Carla Heimberg. Carlinha. O mas mandou 5 reais. Fala, mandoseira. Manda um salve para o meu irmão Léo. Renan Mateus e Gustavo. Ai, não encaixou, não encaixou. Renan Mateus e Gustavo é ah, nós, fala, é rapaziada. Serol, manda um salve meu marido, ele é teu fã. Ele também ah, e também joga e fala aí, Capitão é o melhor. Capitão é o melhor meio do mundo. Vamos embora, Capitão. Caraca, você te entreguei essa partida, viado. Eu tava armado, mas eu não podia ir lá pro meio do bolo, tá ligado? Eu tenho que ser um jogador inteligente, porra. Eu tenho que saber que eu sou focado. Olha aí, ó. Que desgraçado. Quem me deu esse foguetão, velho? Acabou com minha vida. Fala, mano. Meu Eu me Oliveira, tenho 21 anos, do Maranhão. Sou um cara com bastante talento, sou uma pessoa que só pesquisa. tudo, caramba. É pelo no Era um tiro, chat. E, cara, sinceramente, uhum. eu queria uma possibilidade de ser teu amigo, de poder contribuir com a tua meu vida. Meu amigo? Como que faz? Meu eu amigo rapaz. rapaz quer ser meu amigo? Não sei como que vai pra ser meu amigo, viado. Fxf, eu Fxf, tenho muitos Fxf, amigos que eu conheço 25, há pouco reais? tempo, mano, mas. Fala, serouzeira, salve. E Lohane? Melhor dizendo, fogão de quatro bocas, quem é da antiga, tá ligado? Kkkkk. É, fogão de quatro bocas é antiga. E aí, Vinicius, valeu, Carlos Sobral. Sério, manda um salve pra Carlos Sobral, sou muito seu fã. Tamo junto, meu mano Carlos. Valeu, Diego Silva! Ô Bruninho, já peguei, mano. O vídeo já daqui a eu pouco Bissalves eu vejo. Eu 46 mandou cinco reais. Sim. Sim para treinar sem condições de pagar mensalidade. E aí você vai Vou vir para minha a academia, academia, academia pô? E sem condições de comprar RP. Aham. É RP? O que que é RP? E aí para o alguém para ser meu duo Menino ou menino tanto faz. Ah, você Mega sabe Play quem vai? Mega mandou cinco reais. Salve Bruno Cerol. Acesse nosso aplicativo na Play Store. Vixe. Mega Play filmes. Mega Play Filmes aí quem quiser ver um filmezinho, chat, tá Lady ligado? De no, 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 no e Serol hum. mandou o Nobru fazer uma cirurgia daquele nariz dele eu trabalho na sua obra, ajuda eu aí. Se ele tirar, até nem reconhecem ele, mano. Não pode tirar, não. Mel Zovo mandou cinco reais. Uhum. Boa raparigo, uhum. cadê aquela ruiva que fica na sua casa? Delica. Vai tomar ban. Banido da live. Nunca mais vai poder mandar. Miserável. Calma que eu quero uma minha boa. Morremos. Morremos. Aqui tem que concentrar, já estou do chakra. É ver, Concentra e bota. Bota, botou. Essa semana aí, o BK tá dando over de graça. Eu um é mesmo? Tá dando comida de graça para quem é calvo? Caralho, se deu bem então, hein, chat. O pessoal deve estar tá raspando cabeça para ir comer os caras do jeito que é desgraçado. Gasta 50 reais no corte pra raspar e come BK, que era 30. Mas como ganha é melhor, né? quando ganha o bagulho. Ei, você vai morrer, cuzão. Morreu. Já tá as coisas, me transformei. Transformação feita com sucesso. Morri. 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 Me dá coisas. Calma aí, doente, miserável. Puxa. Seis SP é te mandou cinco reais. Boa noite, seroseiro. Boa noite. Manda alô pra mim. Alô, meu mano. A Lair Walter mandou cinco reais. Fala, Serol. Caralho, um jogo muito, Falei, jogou muito. Jogou muito, Dodô. Gostei. Aqui em Amassou. Fazer um espetáculo. Eu fazer espetáculo? Eu não sou o Whindersson Nunes, não, cara. Como assim, mano? Vou jogar a última, chat, pra gente ir pro, pro coisa. Vou mandar até um membrinho pra vocês. Aí. Quem quiser um, um membrinho de graça, só deixar o like na live, que automaticamente você já tá aí concorrendo ao membro em nossa live. Porque aqui o bagulho é assim, mano. Então venha. Venha, venha. Assinatura de presente, toma, Birubiru. Beiro toma. Mandei membrinha, hein? Mandei membrinha, em chat? Quem quiser um membrito, você tá ligado como é que faz. Só deixar o, o like O VC mandou 5 reais. Qual Vai, é o, lá, o lá, rei lá. dos queijos? O Rei Queijão. O Rei Queijão. O Rei. senhosalm 1979, mandou 5 reais. Sim. Zero ou zero. VC é tão inteligente e só Por colocou quê? o pix agora. Deve ganhar uns 3 mil só de pix toda live. Sim. É, mano, podia ter ganhado muito dinheiro aí pra pagar as obras, né, mano? Podia ter pagado alguma coisa da obra com o dinheiro aqui. Mas tá de boa, pô. Agora a gente tá pagando. Não precisa me humilhar falando que eu sou burro, que eu deve ter colocado antes. E vocês ainda ficam mais próximos, né? vocês podem mandar áudiozinho, pode trocar ideia. Às vezes dá uma trolladinha, mas de boa. Salve, vamos para a guilda R10, Renato Ratazana, Eiguetão, né? Eigtão e, e Junieira. Junieira, salve, fechamento. É nóis, hein, mano? Toca a voz do Goku, ou Vegeta Serol. Eu não, não posso escolher, não, eu acho, mano. Caralho, onde eu vou cair aqui, mano? Aqui é um trogon, velho. Um abraço, abraço, homem, manda um salve pra nós. Jesus amado, mata ele, pelo amor de Deus. Matou. Tá, eu, eu fiquei brocador, tá? Que mandou reais. Salve Cerol. Salve. Manda um SLV pro Gabriel Enzo aqui de Osasco. Ele tem anos e é seu fã. Abraço. Salve então, Gabriel Enzo. Pra você aqui ó, ó. Aí Gabriel Enzo. Aqui Gabriel Enzo. Aí Gabriel Enzo. Vai vendo, vai vendo Gabrielzinho. Tiro no aperto, viu? Eu volto, eu volto sua amaldiçoada Vou buscar essa Clara, chat. É uma menininha de rosa, né? Tá bom. Fica olhando aqui. A é clara, tá, chat? Ela vai largar o aço no céu aqui, Olha lá lá lá, ó. Olha lá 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 lá. lá, lá, lá. Matou mais uma desgraçada. Preciso de uma arma, chat. Antes que o balaço comece a vir. Tanta caia aqui mais safezinho. Nesse aqui tão. Morri. Ah não, porra. Ah não, porra. Cadê as armas? <laughs> Uma arma suba aquela casa ali, doido. Acabou, chat. Aqui acabou, pô. Aqui ele vai ver merda. Vem, miserável. Vizinho. Douglas mandou cinco reais. Fala, Douglas. Palaceira mandar um salve pra duplo dos Caxias. RJ, Baixada Fluminense, salve, certas. Fábio Caetano mandou Cadê cinco reais. Cadê essa praga, mano? Será o seu emulador. Foi na partida com 30 no máximo 35. Como faço para entrar com mais na partida? Mano, beleza. só pelo influenciador cinco reais. Fala meu brother, manda um beijo para minha esposa, Renata Marques. E é Renatinha? Somos de Três Lagoas, MS. Um beijão para Renata Marques de Três Lagoa, MS, mano. Olha Renata Renata, para você isso aqui, hein? aqui ó, a vingança aí, ó. Aí aí, ó. Olha aí, aí, ó. Aqui, ó, larga o aço no corpo aqui Porque merece, né, já O que que você quer, cuzão? o 979, mandou 5 reais Serol, o VC é muito espontâneo, mano Sempre tem uma resposta boa pra tudo É, aqui eu massaco Bruno, Bruno, Bruno Daniel, mandou 5 reais Fala, Serol, meu Fala, tu me coloca pra jogar no fluxo. Nunca Tamo junto, é Você quer me fuder, porra ele tá querendo fazer besteira já, ele tá querendo prejudicar. <laughs> o cara ficou preso ali. <laughs> Eu vou subir aqui, mano. Vai cair um dropzinho aqui agora. Aqui. Ai! Pula, pula, pula! Lixo, lixo! Filho da puta. Posterol. Racaram minha conta e não posso comprar outra. E se eu criar outra do início, vai ser a 10 zero. Eu vou te salgar. Felipe mandou cinco reais. Fala aí, Serol, seu putífero. Tamo junto. Filha da churroso. mãe não desceu, chat. Que cara infeliz. De pipa, Olha não... que infeliz, Fala, mano. Fala, Serol, Boa noite, irmão. Fala Sofim, tu, jogador. Brasilia, Salve, meu cria. Tamo juntasso. Que cara miserável, chat. Olha que cara boteco, mano. Bota essa merda pra ficar em cima da casa e não poder entrar ali, mano. Né? Que nojento, seu nojento. Nojento. desse nojento chat? Nojento. Pode pesquisar no Instagram aí pra você ver como ficou minha cidade. E se você puder me ajudar aí divulgando o Pix da cidade pra poder estar tá ajudando. Quem puder tá fazendo doação eu vou te agradecer demais, irmão. Aí rapaziada, quem puder fortalecer, cadê? Você que tem que mandar. Como que eu vou divulgar o Pix sem saber? O Pix da tua cidade, pô, pra poder dar uma moral. Mas fala mais alto, você tá falando para dentro, é foda, pô. Você tá falando muito pra dentro, menino, né? menino, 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 menino. Tem que ser um pouco mais, tá ligado? Falar um pouco mais para fora pra gente poder... Se você quiser eu dou um eu tapão. Cinco reais. Serou zero. Me ajuda a comprar uma bike para mim. Trabalhar uma no iFood. Usada mesmo. Pix 759885. Por que você não pega 99, o dinheiro que eu te mandar e manda no vermelho ou azul? Pra... Ou muda de vida ou fica a mesma coisa? Porque você já compra duas bikes, porra. Aí você aluga uma bike, cobra 10 contas diária do, do cara que você vai emprestar. E aí você fica com a renda ainda de 300 contos por mês. E o cara é obrigado a trabalhar todos os dias. O dia que ele trabalha tem que pagar também, porque a bike sei lá, ele paga por uso, não por dia, né? Vou massacrar esse cara, mano, que jogou esse bagulho aqui. Cadê você? Eu vou dar um boi já pra finalizar com chave de ouro aqui, mano. Vou amassar. Olha, eu vou comprar o bagulho aqui. É pra ele. Ah! que tal? Que preguiça. Acabei de sair daí, chat. Vou ter que andar pra caramba, mano. Vou pegar aquele carro. E pelo menos dar dá uma dar dá aliviada. Vou de um carro para outro aqui, ó. Muita coisa. Eu trabalho no b será o tanto de calvo que foi lá é brincadeira. Mas é verdade esse bagulho do Do Becalvo lá. Ou é loucura? Não existisse e os caras foram de loucura falando. Olha, eu sou calvo, me dá um, um McDonald's. Do BK. Me dá um, um, um Mac do BK. Como é que funciona? É verdade mesmo. Viado, vou ter que dominar outra casa. Velho. Olha o trabalho da porra, chat. Tudo de novo, ó. ó. Vem aqui, aí pula para cá, dá um tiros, volta. Não tava lá, ele tava pro lado de cá. Terceiro andar. Aí tem que dar uma massacradinha, ó, ó. Fudeu, cuzão! É, é, é. É, é. é. Segura o dedo mesmo, pra você aprender a sair da casa. Bicho miserável, já fica dentro da casa escondido. Tem cara, bota o gelo do verde ainda que não quebra. E fica em cima de uma casa. O que, que me. A ratazana Você viu? Você viu, moça? Vem aqui, vem aqui que você, você viu Ela viu, chat Vem aqui que você viu Você <tose> viu Apaga a luz, apaga tudo Apaga a luz, apaga tudo Que é isso, amor? É filme escolinha Tô aqui no sul com o Pegaram, pega, mataram, chat. Mataram. Mataram, mataram. Foi foda. Hum. Barola perseguição. Barola perseguição. LeozinFF mandou cinco reais. Que é mais rápido, chat. Manda um salve pro meu canal, LeozinFF FF. Salvezão LeozinFF FF, é nóis, hein? É, eu pego, eu sou do rapaz, eu era do Rio de Janeiro, moleque. Eu entendo de dropar do carro atirando. <laughs> ah, eu massacro, pô. Eu dou só no coco, pô. Que é pra poder aprender. Salvezão, mano. Aí, ó. Drogãozinho. Salve, Serol, meu mano. E aí, como você tá? Tô bem, mano. Eu te falar um bagulho, ó. Você joga é muito, hein? É a lenda do... É a lenda. É mesmo, mano. Obrigado, carinha aí, mano. Vou até matar esse Pai cara pra você aqui, ó. Aí morremos. Reais. Fudeu. Eu fiquei que sem eu som. sou emulador. Ah. Só entro na partida com 30, no máximo 35. Como faço pra entrar com mais na partida? Lucas Jacaré mandou 5 reais. Da puta! Fala, Seu filho, é filho da mãe! É, é 8 30 da manhã, só sou fã, Tamo junto, meu fechamento é Márcio. Douglas Amassou. Fernandes mandou cinco reais. Fala, Serol. Vamos vencer. Você Me mandaram os parabéns para parabéns. o aniversário hoje. Qual o nome? Vou ter que ver o nome dele aqui, chat. Dadal Eu... mandou cinco reais. Tá, Dadal. Serol tem uma produtora de vídeo chamada Nós Prod. Inclusive gravamos o Kral, que segue lá, a Prod. Nós Prog, prog rapaziada. Quem quiser seguir, é Prog. Car9zinhos mandou cinco reais. Salve no próximo. Sim, Carol. vou perseguir. Perseguir. Para de brigar. Do... Vem com tá o cofre, não. Tá manda um no oh! é oh! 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 Não inventa, não. Palhaço. Ah. Ah, seu miserável. Ai. Que medo, Jadia de atrobelado. <laughs> vou pra cá. Você vai ver o que eu vou fazer contigo. Olha lá, Jade, voltando. Ih! Pegou meu bagulho por quê, cuzão? Solta! Ó! Oh! Ah tá! Tu desvia mesmo, tu peida. Peida no finalzinho, filho. Aí ah, eu, hein? Vou me matar, atrobelado que esqueci? Tá maluco, né? Tá metendo louco, porra. Tô, tô lendo o chat toda hora, chat. Quando eu ler as coisas aqui de vocês. Beijo pra Stephanie do Mercado Serrano. Beijão, Lucas. É nóis, moleque. Valeu, meu parceiro. Carlos Sobral também. Um saudão pra Boa Vista em Roraima. Tem quatro vivos só, hein, chat. E aí, Mioco? Fala tu, meu mano. Alguém duas? Em eu sou emulador aí, ó. Meu que é um duzinho também, chat. Opa, já vi. Mas eu peguei tá ficou bem no coquinho chat Fábio Caetano mandou seis reais uhum. fala, Serol, fala me dê em sua casa eu pago no pix você está achando que eu tô liso Haha, ha. manda salve nada eu vou duvidar da sua da sua lizu, de como João Rei mandou cinco Já botei reais dois. e aí Cera filho do prego Opa. manda um salve pro Leandro Lele mil grau de sertãozinho Tmj Ulisses Oliveira mandou cinco reais eu que queria ser teu amigo o Fluxo tem setor de tecnologia? E dá uma oportunidade de contribuir. da mãe! Segurou o dedo, chat. Boigou. É a último, é a última. tem último. Tem que dar uma trancada aqui pra... Sequela mandou cinco reais. E aí, Sequela? Sério, dá uma freda nele, Quem mata os amigos é você. Você tá desconfiado que... Que o quê? O bicho é bom pra porra. Aí, ó. Pode rilar? Eu deixo rilar. Eu deixo. Ele é bom. Eu gostei do PVP. Foda que fudeu aqui também, né, que Eu fiquei sem gelo agora. Vou ter que matar ele. Vou dar uma rajada só nele. vá, vá, vá. vai. Vá, vá. Acabou. Ó, ó. Parei de jogar. Não dá Eu achei que ia morrer, velho Eu fiquei parado segurando o dedo achando que ele ia morrer Mas o miserável Ele me sabugou Cadê o vídeo? Deixa eu ver o vídeo do parceiro aqui que mandou a luminária Ai, ah, chat, vídeo da luminária Ai, ah, já perdi o canal com essa música Olha lá, chat Olha lá, Olha lá. Deixa o like, chat. Deixa o like na live, chat. Deixa o like na live. Toma, toma, toma. Botou, mudou. Lucas Jacaré mandou. E aí, quem gostou, reais? chat? Quem gostou? Manda um salve para o Hans aqui em Dubai. Da hora, mano. Salvez o Hans e Dubai é nós e é meu tu fechamento. Aqui mandou cinco reais Fala, será a tropa do FF de 2018, manda um salve para mim aí direto aqui, Rondonópolis, Mato Grosso. Salvez o meu pessoal de Rondonópolis, de Mato Grosso, mano. Estamos junto. Cadê? Eu quero mudar isso aqui, mano. Tô há muito tempo com isso aqui já. Deixa eu dar uma... Oxe, quebrou. Quebrou, chat. Perdi meu bagulho. Cadê? Maneiro aquele bagulho lá, né, chat? Maneiro, pô. Calma, a gente vai de... Vamos de... Bang! Gosto desse bang. Aliás, gosto mais delas duas aqui, ó. A Power e a Mac Maçã e tem a outra aqui que eu esqueci o nome, que ela morreu. Ellen Gemily mandou 5 reais, salve Seroca, manda um salve. Ellen Gemily assistindo de Tailândia a parar. Salve, visão da Tailândia, também de Tailândia a parar, mano. É da hora, hein? botar o Itash, né, mano? Faz tempo que eu não uso Itash. Salve, Sero. Sou muito seu fã, beleza? Beleza. Deixa eu te perguntar, seria Pergunta. te incomodar muito pedir para você fechar a câmera só em você? Ah. E fazer uma, uma introdução para meu insta de trabalho, dizendo assim: uhum. JR Imports, a melhor de Buriti Alegre Goiás. E, uhum. e mandar um salve para mim, Elia Júnior, se possível. brigadão, Te amo, moleque. Boa live. JR Imports, a melhor de Goiás. É nós rapaziada. Fala, meu mano. Manda um super abraço pro meu pizzaiolo, o melhor do mundo. de Foi mal. Matheus mandou cinco reais Sou eu de novo, qualquer dia venha aqui no comercial Esperança da Dutra, trabalho aqui indo pra Guarulho Tamo junto, mano É nóis, meu fechamento Caralho, chat Eu queria muito, mano Muito não falir hoje Eu tô sentindo que a gente vai falir hoje Quem é que a gente vai falir hoje, mano? Eu tô sentindo que a gente vai Vou começar até no, no, no do tigre pra roubar Tá ligado? Eu tô sentindo que a gente vai tomar um apagadão. Vou mandar membro pra vocês, hein, chat. Quem quiser um membrinho, é só deixar o like na live que automaticamente já ganha um membrinho aí. Então. Tá aí, ó. Membrado. Vamos buscar, mano, esse bicho, vai. Dá a cartinha. Vai, Tigrinho. Bora, Tigre. Um trig, Um prado de trigo onde. Um Tu tens que tentar meter o calote. Só que mostra a calvície e o RG. Ah, mas viado, porque só pros calvos, viado? Foi uma propaganda maneira, mas eu queria comer um bagulho. Deixa eu ver se tem uma pizza ali aberta aqui já. Eu vou pedir uma pizza agora de madrugadão. Calma. Vamos ver as pizzas que tem aberto aqui na cidade agora, chat. Vou a gente pedir uma pizza e dar uma moral pro, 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 pizza, pro motoboy. Excelente, excelente. Qualidade da entrega. Fechei a avaliação da loja. Tá, tá pagando. Pagou nada, viu? Bicho ladrão, hein, chat. Aí vai ser foda. Ó, tem aberto aqui Burger 10. Nossa, bonito esse Burger 10, tá? Tem o BK aberto. Super Combo Lanches e Açaí. McDonald's, ah, mano, vou pedir um Mac, viado. Eu, eu prefiro Mac, eu acho. Sei lá, foda-se. Vou pedir um quarteirão. Será que entrega aqui para mim um quarteirão? Denilson Cardoso mandou 5 reais para Denilson um para Laranjal do Jari Amapá. Aham. onde a gente paga água sem na torneira BJTS. E eu faço, eu faço que eu levo a água para aí, eu levo, porra. Cadê, mano? Vambora levar água para lá, chat. Eu quero um quarteirão duplo, mano. Só tem quarteirão um. Eu quero um quarteirão Josias duplo. Cinco reais. Salve, parabéns pelo seu trabalho. Você poderia me ajudar Compra um ovo de Páscoa para meu menin. Um de Páscoa, né, mano? Quarteirão. Quero um quarteirão duplo, mano. Eu queria um quarteirão duplo, não dá pra achar o um quarteirão duplo no aplicativo. Pega dois BK rodeio duplo. confia uma batata. Viado, agora muito do quarteirão, viado O que eu compro é sempre um quarteirão. Eu vou comprar dois quarteirão, já Já que não dá, não tem um duplo, eu compro dois. E aí já era, né? Escolhi um produto: um quarteirão, uma batata média. Tá, batata média. vou botar um. Um, um milkshake de morango. Adicionar molho taste. Um bacon no quarteirão. Vou adicionar uma carne a mais. Caralho, agora ficou Hulk, hein? Eu acho que eu deixei Hulk no meu quarteirão, tá? Eu acho que eu deixei ele hook, mano. Forçar mimoso, Sem pão, tem que botar reais. sem pão, chat. Mandei TED o que precisa ah, o quanto? sobre o e conta poupança para doações de mimoso no seu Insta, PRF, vê, olha lá. Eu não entendi nada, mano. Eu quero que é tipo eu quero mostarda. Deu R$102. Benefício disponível. Você adicionou mais isso do que o permitido pela promoção. Assim que os desconto serão válidos... Viado, eu não quero promoção, eu quero pagar. 12, 1, Ai, agradeceu. E aí, será o rodo na Uber. Meu IPVA tá atrasado. Poder ajudar? 829 Sou Não, você tá rodando, noites. pô. Você tem que comprar, desgraçado. Você tem que pagar o seu IPVA. Você tem que se calcular, você tem que planejar. Eu já fui Uber, mano. Eu era. Eu era porra, planejado. Chat, vamos lá. O minha, minha, meu, minha janta. Chega em. Vocês vão anotar para mim o horário, tá? Não vou comprar o BK. Não vou, mano. Amanhã eu compro, outro dia. Hoje eu fui de Mac. O BK tá cheio, pô. Tá demorando. Caralho, só vai chegar duas e meia da manhã, cuzão. Passei fome. Não quero mais, nenhum dos dois. Caralho, chat. Será que. Salve salve meu parceiro Alzeiras passando aqui pra dizer que você Boa tá de narrador. mais do que perdoado, viu? Perdoado e protegido, beleza? É nós estamos junto. Pergunta pro chat aí: quem mandou essa mensagem para você com muito carinho, muito amor? Um beijo, seu totoso. Quem é, chat? Anônimo mandou sim. Ei, Ana Clara. Reais. Um beijo, galera. E Ana Clara. ajuda a comprar algumas coisas para os meus pequenos 70 bilhões 834 milhões cinco mil cinco Que Deus toque no seu coração. É isso. Deus sempre toca no meu coração. Por isso que eu fiz o Instituto Fluxo, pô. Ei, Gabriel. Fala tu, seu bandido. Babarroza. Já, já a gente vai no Babarroza. Caraca, chat. Quem é esse cara, chat? É o Bala House? Mentira que o Bala House não não é, pô. Eu não sei quem é não, chat. Não faço ideia quem seja essa lenda não, tá ligado? Mais um bônus. A gente vai falir hoje, mano. A lá, BK é melhor. Viado, mas não, não dava. O BK ia entregar? Deixa eu ver em quanto tempo. Pra ver se eu fiz uma péssima escolha ou uma escolha boa. Ó, no McDonald's ia chegar a comida aqui nesse tempo mesmo que já tá. Agora no Cadê a comida, mano? Foi tão fácil achar naquela hora? No BK, Olha ah lá, McDonald's 75 minutos. Aliás, BK de 65 é a mesma coisa, chat. BK de 65 a 75 e o Mac de 70 a 80. Tinha Habib's aberto, salgados congelados, quero assar. Opa! Me reg... mano, eu ia falar que me regaçou, velho, mas... mano. Porra é essa. Pagou, pagou. Duas rodadinhas pra pagar, hein? Olha lá, aí tem que brocar. Aí tem que brocar. Toma! Que? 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 Mentira! Chat, fez alguma loucura ali. Fez alguma loucura, chat. Fez alguma loucura. Eu acho que pagou muito. Eu acho que pagou muito. Pera. Eu não vou clicar, senão vai bugar, mano. Ele não vai querer pagar, porque eu não vi se foi isso mesmo. Foi loucura. Foi loucura, chat. Meu amigo, foi loucura, foi loucura Brocou muito, brocou Nossa, brocou muito, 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 chat Olha que felicidade, venha Vai, paga, paga pedra Paga o, o areia, a terra, o caminhão Paga, miserável Mais uma, tá Cinco, cinco dinos, cinco bichos Vezes dez, broca muito, broca muito, broca muito Brocou de novo Boa, boa Vezes, bota um vezes dez aí para brocar de novo Vem, moi, moi, moi Moi, moi Pode moer, pô. Você tá no seu direito de moer isso. Eu gosto quando fica logo moendo. Boa, boa. Cadê o roxinho? Roxinho. Roxinho. Calma, tem mais. Calma, chat. Moi, moi mais uma. tem logo mais um, um, um urso panda desse aí. Duvido me dar um urso panda de novo. Brocou. Ah, separou muito. Calma, tem jogo. Aí, ó. Ajuntou, agrupou. Toma. Ih, separou de novo. Boa. não pa... Ai, regaçou. Ai, boa, boa. Não me, não me, me tirou. Me tirou. Cauã, n mandou mandou reais. Boa noite, Serol, Pó, podia me ajuda. Eu queria comprar uma placa de vídeo. Placa de vídeo, GTX, 1580. X, 1580. GTX 1580, é uma placa boa, mano. Pode comprar, é uma placa boa. Pode ir com força nela, que é uma placa que vai, vai dar para jogar tudo. Santos mandou cinco reais. Oi. Chega a dar agonia do povo pedindo dinheiro. Uhum. Vamos trabalhar, caralho. Salvezada ceras. Eu tô cheio de obra, cheio de dívida, cuzão Tá foda, mano. Eu preciso de dinheiro. Eu não posso dar dinheiro agora. Não Eu preciso de dinheiro. Caralho, já te me dei muito bem nesse jogo. Tô feliz. Fica fali hoje, mano. Cara, a gente começou no primeiro jogo. Ah, lá. E quer também. E tá querendo o jogo. Tá querendo jogo aqui, mano. Calma. Estrela, estrela. Tem que dar estrela, chat. Estrela depois cartola. Opa, boa, no chat. O jogo tá bonito. O jogo tá elegante. O jogo tá sabendo o que quer. É. Ó, vai arregaçar Boa, boa. Sai essa musiquinha que tá me fudendo. Boa, já pagou a bet. Agora, agora é o lucro, tá ligado? Agora a gente tem que completar tudo isso aqui. Ó, mais um lucro. Opa, lucrou. Ó, pagou 6 mil na outra. Aqui eu acho que vai pagar mais ainda do que naquela hora. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó Ó, ó Bum, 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 bum Nossa, tá forte, hein Pega o de 100 ali Vezes 3 no de 100 Tá bom Brocou, brocou legal Brocou legal, chat Aqui pagou o mundo Pagou o mundo Hoje é dia bom, chat Dia forte Toma Cai logo mais uma então aí Boa Mano, dá pra completar esse jogo, hein Só falta isso aqui de estrela, mano Se pegar uma estrela caindo aqui E uma estrela da grandona lá Ele completa esse jogo aqui e me dá mais 10 rodadas, ó. Oh. Ah, aqui já não precisava, não. Tá bom, mais uma apagada, mais uma apagada forte aqui, é pelo menos 7K. Que isso, meu parceiro Seralzeiras. Já esqueceu das nossas noites calientes? Que isso. Amor, que isso, né? e... Vou ter que comer, chat. Vou ter que comer. Vou os detalhes. Vou ter De que comer. Cadê parte, meu mano? É eu mesmo, Bala House. É, e aí, Bala eu Rauch? tô sempre aqui, mano. E no que depender de mim, seu ID, suas paradas do Free Fire, sempre vai estar protegido, mano. Sempre, Obrigado, sempre. Bala. Rauch, Rauch. Você é pica. Isso aí, então foge do nosso conforto Tamo Mas junto, é isso, Rauch. Obrigado, Bala. Obrigado, Balaus. Por me proteger, cuzão. Jairo mandou 5 reais. Carol, Boa, tem Mandar sua tropa seguir a ONG Jardim das Borboletas, que cuida de criança com doença. ONG Jardim das Borboletas, aí, quem puder seguir, segue lá, hein, rapaziada. Eu tenho até medo de mandar o pessoal ficar seguindo e o pessoal vender depois o, o Insta, mano. É tão a suja a internet. A... internet. A... Mas bala estamos a... tamo a junto, fechamento. Mil, o Sugar Supreme ou Fátima? Fátima voltou aí, chat. Gabriel Fátima aí, ó, Barba Roça. Valeu, Gabriel Ambrose. Vamos no Barba Roça primeiro, para ver. Quem está na maré boa e o Barba Roça costuma pagar. Chat, eu preciso ficar de olho na minha comida aqui, mano. Ó, chega duas, preparando o seu pedido. Nossa, vim de longe. Como é que eu vou dar dinheiro pra esse cara, hein, hein chat? Como é que a gente vai dar dinheiro pra esse cara dessa vez, hein? Deixa eu botar pra carregar um celular aqui. Pra ir com dois. Deixa eu ver se tem Discord aqui. Que eu vou com dois celulares e a gente consegue fazer pixel vivão pra ele. Quanto é que a gente vai dar pra ele, chat? Quanto é que esse cara ganha? Que vai vir aqui agora. Entregar da madruga. Trabalhador da madrugada. Ô, oh, fraco. Eu tô confiante não. Cenzão, cenzão. Duzentão. Cinco mil. Dez mil. Caralho que eu dou dez mil. Eu compro de pedra, chat. Na minha casa lá que eu tô precisando. Dez mil reais. Eu tô em fase baixa, eu tô falido, pô. Já falei pra vocês, não é brincadeira, eu tô falido, pô. Quando acabar minhas obras, três meses depois eu me reestruturo. Eu tô fazendo obra da minha academia, que eu tô gastando 15 milhões de reais e minha casa que eu tô gastando 30. Fali, chat, quebrei. Eu não soube planejar, pô. Aí depois de acabar tudo, eu, eu volto a me reerguer, tá ligado? Que eu começo a ganhar dinheiro com a academia e minha, minha casa para de gastar. Aí, porra, eu fico rookie de novo. Aí eu faço uma loucura de vez em quando que então dá para dar, mano. Mas ó, vou fazer a brincadeira. Se ele for meu fã, eu dou 500, Se ele for só o parceiro ali, eu vou dar. Mateus 200. Vendas mandou cinco 200, reais. Tá bom. Vai, tô vai vendendo ficar feliz Uma já. conta de FF por 15. Me ajuda. Quinzão? A vender Insta, Cadê? W3, Você vai roubar por os por favor, outros? Peço isso. Quinzão já na conta. Chat, se for meu fã e me conhecer, se, se falasse, assim, mano, te conheço. Tu é fulano de tal, né? Tu é o Cerol, né? Quientão ele ganha. Se ele não me conhecer, vou dar 200. E acabou. E acabou. Não tem choro. Tá bom? Tamo, tá justo? Vocês acham que tá justo para todo mundo? Pivete mandou 5 reais. Demorou. Então é isso. Fala, o Pivete. Tá dando calvo. Eu não Já tenho pegou o calvície, seu? viado. Olha aqui o meu coco, ó. Olha o meu coco, ó. Fala, meu mano. Falta certo, quanto pra ficar bom? calvo? Falta certo, muito pra ficar calvo noite, aqui ainda, aqui, mano. Passa a caldo do Wanted, vai lá, aproveita que a Rocksal tá pagando e faz o Maxwim lá. Tamo junto. Eu não lá, vou mano, fazer no Wanted, mano. O Wanted, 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 man. wanted, wanted, wanted é um o pior jogo do mundo, mas eu gosto de jogar ele. Wanted. Wanted. Vamos lá. Ai, vou falta, faltar muito pra ficar calvo ainda, mano. Eu sou novinho, porra. Eu sou, eu sou bem conservado. trabalho. Eu rodei com, com, com óleo. Tô cuidado, chat. Tô cuidado. Mostra a testa, Serol. As entradas? Aí, mostra aí, mano. Newton mandou 5 reais. Dá 2 mil pra ele. De ter o cu que eu vou dar 2 mil. Eu tô cagando dinheiro assim, não. Pô. Eu tô precisando de dinheiro, velho. Eu vou dar quentinho porque a gente ganhou hoje do Live Pix. eu vou devolver. Eu só vou voltar, mano, só vou voltar a ficar forte quando acabar minhas obra. Enquanto eu tiver em obra, não me pede loucura, chat. Que todo dinheiro que vem é, é custoso. Ô! Oh, vem! Porra, porra, porra! É agora, chat. É agora, chat. Você está preparado para tomar um pancadão? Um pancadão violento desse jogo é muito pancadão. E agora ele vai vir. Toma, bal, toma, bal, toma, bal, toma, bal, toma, bal. Ai, que felicidade, mano. Esse jogo pagou, é difícil ele pagar, hein, mano. Hoje a gente tá na maré muito boa, mano. Até esse jogo bandido tá pagando, velho. Quer, quer marcar logo a tela toda, logo de duelo aí, logo? Não vai dar a tela toda, né? Medusa, vou na Medusa, calma. Olha lá, mais 12. Esse jogo tá bom, velho, tá vindo toda hora, ó. Aí, ó. Parou. A caldo Anted foi boa, meu parceiro que deu a caldo wanted Foi uma lenda. Olha lá, subiu. Subiu. Nossa, mano. A gente humilhou aqui nesse jogo. Pegamos muito dinheiro. Pegamos muito. A gente investiu quanto? Eu nem vi quanto foi o bônus que eu paguei. Eu paguei quanto de bônus ali, chat? Que ele pagou muito, né? Hein? Ganhei assinatura. Mano, é porque você deixa o like na live, pô. Aí, tá ligado? O, o bagulho já identifica. E aí, Thiago Rodrigues, Pirote tá pagando muito, Thiago. Não paga. Medusa, Gabriel. Vamos ver. Gabriel é o meu irmão. Dois é viciado em dinheiro. Dois. É... <laughs> que isso, mano. Felipe mandou só. Paguei reais. 7K só, né? Pagou muito. Pirote, mano. Pirote não paga. Pirote é um jogo ladrãozinho, mano. É, chat. Então, o meu parceiro motoboy vai ganhar 200 se não me conhecer. E se me conhecer, ele se deu, se deu bem. Fez a sorte ganha, vai levar 500. Depende só do quanto. Eu sou famoso pra, pra vida dele, né? Que jogo é esse? Deixa eu ir no pirote do parceiro aqui. Pirotes, Pirotes, pirote, pirote, pirotes. Eu não vou dar mil, cara. Eu não vou dar mil. Já falei, já tá combinado, mano. Lucas Gabriel mandou cinco reais. VC eu é não é uma vez é o por fazer. Por... VC, o VC, era diferente. Eu idolatrava VC, eu queira VC. Tamo junto, mano. Isso não é uma vez por ano, não, pô. Vou já fazer toda. Só vez eu pedir comida aqui, de aqui. eu tenho que dar dinheiro pro cara. E no final do mês, isso dá um rombo de 40 mil. Fica dando mil reais, right podia. Vai ajudar muito a ONG Jardim das Borboletas. Tamo junto. Jardim das Borboletas aí, rapaziada. É nóis, hein. Ô, fica satisfeito, mano. Tá bom, pô. O cara vai ganhar duzentão só pra fazer o trabalho dele, que é vir aqui. Então, já é uma moral, pô. Já vai ficar feliz. E aí se, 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 se me gostar, né, quentão. Se deu bem mais ainda. Não vou dar mais nada. Fiquei puto. Brincadeira. Muito caro aqui nesse jogo véio. Eu vou aqui no 20 Bet de 20, a gente vai buscar agora Vai Jogo do Dino Jogo do Dino é ruim, O velho do raio tá pagando, vou testar o velho do raio Mas vamos ver aqui se ele vai comer bacana, ó. Ficou doido, maconhou, e maconhou meu bichinho Ó, meu bicho tá tudo emmaconhado, maconhado, chat Agora, ó lá, e maconhou de novo Toma Ficou veneno Comeu Almoçou tudo, jogou pra cima os três bônus. Tem que encher ali em cima uma pelo menos Boa, deu uma enchida aqui, já dá um bauzinho, né? já começa forte Ó, o verdinho vai comer maconhou o verdinho, ó Toma, ó, virou bem, chat Virou bem, já vai deixar o bagulho meio upado, tá ligado? As pedras ó, virou virou mosquito já, ó Tem que pegar esse aqui também, mano Como tá, menino? para mim, meus filhos. Isis e Gregório. Um e aí, mano, beijão para Isis, é um é salvezão para o Gregório. Valeu, Jonathan mano, Costa. Mano, na moral, pai, Oi. Joga aí o Big João Sempre quis ver você jogando o Big João É um jogo massa aí, pai. Compra lá o, o bônus. Tamo junto. Big João Big Juan. Big Juan. Tá, vou, tentar, vou jogar Lourenço esse. Cinco reais. manda um Fala, salve meu mano. E aí, Lorenzo? Jardim da Fé. Fala comigo, Lorenzo. visão pra você, meu fechamento. Você que vai pagar esse jogo, gente? Ele vai, vai morrer, ó. Olha lá, moeu. Acabei de forrar mil reais. Aonde? Fortune, com o 9 vai lá que tá pagando. Boa! Amo, gostei, gostei. Sabe por que ele não pegou os 50x, esse bicho aqui? Tô com medo dele, dele cair e não pegar. Ah, o azul vai pegar. O azul que vai almoçar esse bagulho. Vai pegar a tela toda, vai limpar o mapa. E o bom de limpar, mano, que tá virando pipoca, né? O que, que quer dizer quando vira pipoca? Esse jogo tá pagando, viado. A gente tá na sorte hoje, tá? Olha lá, o verdinho jantou tudo, pipoca. Agora o azul. Brocou mil. E vem subindo, Tá dando 50 reais cada bichinho, ó. Pegou. Alex e pô, mas travou tudo, viado. Manda um salve pro meu o melhor do mundo. O Luan de Três Lagoas &A. Ah, chat, me roubou. Salvezão meu mano pizzaiolo. Luan é nós hein, meu fechamento. Olha ah lá, chat, roubou, viado. Roubou muito aqui, pô. Tinha três baú para soltar, soltou o baú tudo avacalhado. Prendeu meus bicho tudo, tá bom? Aqui não vai pagar mais não, aqui acabou. Ei, Gargamel, bandido. Vai primeiro na Medusa. Tá vou na Medusa primeiro. E 500 seria bom pra gente, hein. Aqui não paga mais, não, já, já foi já. Ele vai devolver só os 10 que a gente investiu e fé. E já tá de, de bom tamanho. Ó, oh, vai pegar esse. Aqui. Ah! Não sei que ele ia pegar o rosinha ali, o chogumelo, as coisas. Ó oh, o verdinho, o pando. Cai, agora paga, hein, chat. Agora que ele paga muito. Mas agora que ele não, que ele não vai liberar o Tom Ó. Oh. Ah lá, agora paga muito, quando tá com um coquinho assim, esse bicho. Paga. Ah lá, chat, como que paga? Nossa! Se ele vinha jantando a tela toda agora, fudeu, tá? E aí, Serol, lembra de mim? Eu morava aqui perto de Tuba. Quando passava por você direto, lá perto da reciclagem, eu trabalhava lá na reciclagem. Tu ia lá ver a Carol, eu ficava falando contigo lá. se lembra, Serol? Valeu, um abraço. Caralho, da hora, chat. Esse parceiro aí, ele trabalhava em frente à casa da Carol ali, mano. Eu não lembro do nome dele, mas eu lembro dele, tá ligado? Esse aí é, mano, esse é relíquia, hein, chat. Esse aí, porra, é da antiga, da hora, mano. Tamo junto, meu fechamento. Deu 2.600 de lucro. Foi bom aqui, mano. Vamos pegar o, a medusa aqui do, do Roubo Infinito. Medusa. Tá, vamos entrar na Medusa. Felipe Opa. mandou 5 reais. Ei, Oi, Felipe, um tranquilo, mano. Fala Parabéns tudo. Parabéns pelo mano. seu trabalho. Sou super seu fã. Manda um salve aí, valeu, TMJ. Tamo junto, Felipe. É nóis. Hein? Obrigado pelo carinho aí, meu fechamento. Cadê, chat? Leonardo Oliveira vai dar uma moral agora, ó. Leonardo Oliveira mandou Fala, Leonardo. Cirol, sou seu fã, um salve para Salto de Pirapora, interior de São Paulo. para interior de São Paulo. Valeu Leonardo, é nós, hein. Chat, tipo, é com 290 aqui, ó. Vamos ver quanto que a gente vai sair daqui, viu? Se a gente vai ficar na moral, você vai enguiçar, tá ligado? Vamos ver. E valeu, Geral, que tá deixando like na live aí também. Faltando uns, um pra bater 20k, hein? Serol, preciso de um favor. Um favor. Comecei a fazer live no TikTok. Aham. Pede pra seu chat me seguir lá muito Fala obrigado. aí o teu nome, pô. Preparando o pedido ainda, chat. Eduardo Não tá vindo. 5 reais. Oi, Eduardo. Já deixei o like de lei. Obrigado. obrigado. Serol reage o meu carro no Insta. O Edu, tonto GP Pega lá, Bruninho, o carro dele pra gente ver. Ruth mandou 5 reais. Serol. Olha Oi. esse perfil, arroba, Luiz menininho, é cardiopata e a mãe tá lutando pra ele operar. Aham. Uhum. Tem que fazer uma... ZN, um bagulho ZN, ZN, de... Uma vaquinha pra gente... Todo mundo ajudar cada um um pouquinho. 570, eu nem tenho condição per... de compra ela, Será o pode ajudar? Aí ah, eu que tem que dar a placa? Mano... Eu já falei, eu tenho uma regra aqui no LivePix que eu não posso ajudar ninguém, mano, porque senão vai virar um inferno na minha vida. E vira a live do pedinte. E eu gosto de trocar ideia, resenhar, falar sobre coisas boas, de ouvir a história de vocês. Meu parceiro contou a história que foi traído e traiu a namorada dele depois e queria voltar com ela, mas ela não queria voltar porque ela pegou o irmão dele. Eu gosto de ver essas coisas. Agora, senão, começa o um inferno do nada, viado. Nossa vida virou um inferno. Tá? Dá pra manter a regra. Chat, não vai pagar. Esse jogo é um lixo. Não vai pagar. Alexandro, fala tu meu fechamento. Você tem que falar da moto. O que, que tem minha moto? Minha moto tá na garagem, pô. Sou fiel mesmo assim. E aí, ô, o, o, o Bronx? Você foi traído e continua fiel, mano? Da hora, mano. Aí, ó, pegou. Pegou aí pra você. Toma, então. A fieldade é toma. Aí, não tá fiel. Temujin. E aí, Natão? Temujin, tu acha que vai pagar? Oito vezes vai pagar. Oito vezes não tem como. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Ah lá. lá. Não vai pegar. Seu pedido está indo até você, chat. Tá, tá vindo, hein? Deixa eu ver quem é que vai vir aqui. Nossa, eu comprei de longe. Que McDonald's de longe do satanás é esse, mano? Deixa eu ver. Ah, não, é perto, é perto, é perto. Cinco minutinhos de viagem. Motocicleta entrega parceira. Ele chega em 29 minutos, chat. José. José. Meu pa... Mano, José é nome de tiozão. Acho que vai ganhar só 200. Nadal mandou 5 reais. Não vai me conhecer nem fudendo. acha que para ser streamer hoje em dia vale a pena fazer live ou gravar vídeo? Porra, para ser streamer tem que fazer live, desgraçado. Como é que tu vai gravar vídeo se tu é streamer? Não, porra, mas eu entendi sua pergunta. Vou responder na moral. Seguinte, você tem que fazer os dois. E o que der certo Ei, vai ser Carol, bom. Se tu puder Oi. me seguir lá no Instagram pra gente falar Aí, sobre ó. as antigas. Era legal, Vou falar sobre as antigas, né? A gente ficava conversando há muito tempo quando tu ia lá ver a Carol. Não, teu cu, e mentira. Ver, Aí é mentira. Janeiro, né? Que eu tava tu, doido pra, pra ver por a Carol, a Carol porra. Vez, vou ficar conversando. Te ver? E tu com esse sotaque ainda, praxe. eu tô achando que tá dando golpe. Pegou. Chat, eu ficava um tempão conversando, é mentira, porra. Como é que eu ficava um tempão conversando se eu tava doido pra, pra meter cá a cueca melada de ficar lá com a Carol conversando? Doido pra encostar nela, tá ligado? O bagulho. Mentira, pô. vem Medusa? Mais uma meduzinha Boa, gostei. meduzinha meduzinha Medusinha. Caralho, já te fudeu. Vai ficar um inferno agora. Eu tô... sempre pra eu perder, viado? Quando o Gabriel manda superchat. Vai ficar um inferno pedindo dinheiro agora. Olha que bicho... Ó, já, já. Fica vendo o um superchat aí. Ó. João Rei mandou cinco reais. Uhum. Serou -se o seu entregador do iFood, meu sonho. Isso acontecer de receber uma gorjeta meta batida. Esses quinhentos... Caralho, é maneiro, mano. Tem que vir aqui em casa entregar, Ele pô. Ele mandou cinco reais. Manda salve, Galaseca. E salve, Galaseca, é É meu mano. Frei Balars mandou cinco reais, Serol. Pagou, amigo. Amigão Deusa. e por Frei bala, Serol. Cádio Nobru? Cadio Nobru? Não sei onde tá o Nobru. Atenove Esportes mandou cinco reais. Opa. Serol, dá uma ajudada no nosso Insta. Insta. Manda aí. Atenoveesportes.gg Atenove Esportes. Um salvezão parabéns pra vocês, parabéns, hein, mano. As conquistas. AT9 Esporte, Quem quiser seguir lá, chat, dá uma moralzinha pro parceiro, tá ligado? A 9 Sport. Compra. Venha, venha, senhor Batata. Ó, oh, quatro batata, é, é é diferente. Doze voltas de É diferente as quatro batatas. Nunca tinha pegado quatro batata Valeu, meu parceiro, Thiago Domingues. Um salvezão, meu fechamento. Valeu também, o Max. Cadê o jogo do parceiro que o parceiro pediu? Dom Juan, chat. Alguma coisa do Juan. Meu parceiro pediu, mas me bateu o TDH brabo aqui, eu esqueci do jogo dele, mané. Cadê, chat? Qual é o nome do jogo? Era alguma coisa Juan. Os ADM me lembra aí o nome do jogo? Pra eu não ser um lixo. Opa, Mano, o jogo tá querendo. Esse jogo tá começando diferente, tá? Esse bagulho é o melhor, que eu acho. Hugo 2003 mandou 5 reais. Fala, Carol, joga no Torinho, essa pagando muito. Torinho, vou tentar. O Big Juan. Eu vou no Big Juan já já. Eu lembrei dele aqui agora, obrigado. Uma só nesse que a gente vai lá. Ah, achei que ia pagar, mas tá estranho. A gente não tá completando essas merdas do azul e do, do verde ali. Ah, completou o verde agora. Vai faltar o azulzinho, vezes 20. O azulzinho nada ainda. Eu nunca cheguei nas mulherzinhas aqui, mas mulher deve pagar um milhão de reais. Que ela é o, o topo da cadeia alimentar desse jogo. O verde pagou, vai liberar aqui de novo. Vai, vai ter que pegar de novo agora o Lara. Ué, é o azulzinho que eu precisava confundir. Esse jogo já é, tá uma merda. Aqui não paga mais nada. Cuidado pra não engordar, sério. Eu tô fininho, porra. Eu tô magrinho, eu preciso comer pra ganhar peso. Ó, o roxo pegou aqui, mano, não vai pagar nada. O jogo tá um lixo, chat. Liberou nem a primeira fileira. Ele começou forte. Eu pensei que ia, como? Vim agora macetando. Eu comprei dois. dois. Dois coisas, mano. Dois becasão. Dois becasão do Mac. Falta o pedido. Está em, ó, 28 minutos pro cara chegar. Ele, tá vindo, ele nem tá vindo ainda, já. ele tá parado, miserável. Vou falar, ô irmão, se você chegar em 10 minutos, eu te dou uma gorjeta absurda. <laughs> é, mano, às vezes, né? mas vale a pena. Big Juan. Big Juan. O cara vai vir tá dando lance de todo mundo, cara. O Elison Santos mandou 5 reais. Oi, meu mano, Ceras. Sou muito seu fã, você não tem noção. Ah, valeu, sou aqui da sua área, da Santa onde? Margarida, Cosme. É onde? Cosmo? Cosmo Campo Grande, né? Eu, eu namorava uma menininha aí, mané. Eu ficava com uma menininha e eu gostava dela, sabia? Era gente boa. Eu parei de ficar com ela porque ela tinha um namorado. Aí era foda, né? Era uma relação compartilhada. Era eu, ela e o namorado dela. Aí não tem como, né, chat. Mas ela é gente boa, ela. Opa, pegou. Eu era novo, né, chat? Pegou um minor. Isso me paga? Não me paga, tem que completar. E pegou um grande também, né? E aí? Win. Ah, eu tenho que pegar o win ainda. Que roubado, mano. Verdade, eu era o namorado. Não é zoeira, não, viado. Tô falando sério, pela minha vida, que eu morra, atropelado. Eu não invento, tem coisa que eu não invento, não, mano. É raro, quando eu invento eu falo, não, era zoeira, mas isso aí não é zoeira, não. Leo mandou cinco reais. Serão o moral? fala para para de pedir as coisas, mano, que povo interesseiro só vem em voz e tem grana. Para de pedir as coisas, seu povo interesseiro. Aí, ó, pedi, mano. Acho que agora, acho que agora a gente vai ficar um pouco em paz. Eu tô em obra, rapaziada. Não me pede nada agora, não, que eu tô em obra, eu tô falidinho, mano. Eu tô todo fudido de dinheiro. Ó! Oh, win, pagou um, um milhão de reais aqui? Pagou o quê? Tá, tá, tá. Boa. Tá bom. Vai ter aniversário do Ultimo. Eu depois do aniversário do Uso, chat. Eu gosto de festa e confraternizações. Imagina. Comer é sempre bom, né, chat? A gente vai pra lá, come um monte de negócio, come coisas. Eu vou um dia antes para conhecer a cidade do Utsu lá, fazer meet and greet. Quer é tirar foto com os fãs, né? Ai, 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 arriba! 16 mil na live, eu acho que tem 20 mil cada casa. Dois ou cinco pessoas assistindo. Beleninho, ali aqui, Porto Velho. É, ah, tem umas 20 mil pessoas vendo assim no total, né? Colocando pessoas que estão assistindo juntas. Olha pro lado da pessoa que tá do seu lado aí e dá um sorrisinho. <laughs> De vagabundo. <laughs> Eu sei que você vai ser padrinho do Mano Uts. Eu sou padrinho do Mano Uts. Eu fui convidado pra ser padrinho, pô, do Dadas. Ixi, pegou. E agora? E agora? Pagou o mundo, pô. Não tem como não ter pagado um milhão de reais essa merda. Faltou o Major. Eu 15 mini, velho. Pagou o mini de novo, ó, não. Me roubou, pô. Tem que jogar um passinho e pra baixo pra poder pagar. Hugo SP mandou 5 reais. Fala, meu mano Serol. Oi. Entra no Torinho, está pagando muito. Torinho. J. Torinho, vem cá no Torinho, vem. Gabriel, manda aí, por favorzinho, forrou 40k. <laughs> eu falei, chat, que é virar um inferno. Agora eu vi aqui que já tem 15 superchats da desgraça do, do Gabriel pedindo dinheiro. Manda aí o quê? Manda aí o quê, ô, ô Gabriel? 10 conto Paga. 10 contos se eu te der agora, paga. É Tourinho, mano. Me mandou 5 reais. Fala as ceras delas, joga Chase for Glory. Bom jogo para Forra Alta, se for rápido, Deus abençoe você sempre. Oh, glory, mano. Deixa eu anotar o nome. Chelo Souza mandou 5 reais. E aí, talvez oh, Salvezinho direto para ser capudo, maior admiração pelo seu trabalho, TMJLIC. Valeu, meu fechamento. É nós hein, meu jogador caro. Brasa Apple, iPhones mandou 5 reais. Aham. Salve. Salve. Poderia me ajudar divulgando o meu Instagram. Claro, o nome agora. Brasa Apple. Para deixar meu perfil mais confiável? Não, Marco, eu não posso passar confiança. Eu posso divulgar só, tá ligado? Ó, Brasa Apple aí já, mas confiança eu não sei, pô. Quem é que confia? É foda, né, chat? Cadê o Suga Supremo? Calma, Fátima. Vamos, Suga Supreme. E aí, Levi? Fala tu, meu fechamento. Deixa o like na live aí, chat. Que falta um humilde pra bater. 20k de like na live mais uma vez. Obrigado a todo mundo aí que fortaleceu, hein? Topa dos 20k de like, mano. Sempre deixando forte, de Vocês sempre me deixando fortíssimo. É sempre uma felicidade. Tomou algum crest? Tomei não, ô Techzinho. Deu certo, Techzinho. Esse bagulho que você me mandou aí. Não sei se querendo vai banir, mas não crashou não. Techzinho fortaleceu, velho. Ai, que sono. Não é proibido você já. Proibido você já. Tá trancado o bocejo. Tranquei o bocejo. Esse bicho não vai pagar, não, gente. Vou botar no turbo aqui pra me roubar. Ah... Leleque, leque, leque, leque. Girando, girando, girando pra um lado. Bora, filho. Broca, broca, broca. Esse jogo não paga, não. Vocês falou que o Torino não paga, tá levando nosso dinheiro, ó. lá. Opa. Pegou. Agora. Se for pagar, é agora. Não, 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 não paga laranja, não, miséria. Porque se pagar laranja aqui, você me, me ferra ao invés de ajudar. Boa. Laranja já eliminou. Não queremos. Azulzinho, azulzinho, nós queremos. Talvez possamos, possamos querer. Não queremos. Próximo, próximo, próximo da lista. Azulzinho e de aí, novo, nós queremos. De... Opa! Fala Bom, tu. Pegamos. Um favorzão. Qual foi? Não pagou nada. O cantor te acompanha um tempão, Cantou, chat. Quem é o cantor? A galera do chat dar uma força aí, seguir meu Instagram. Aham. Arroba Douglas Espínola com 2A. Pra gente chegar lá, meu. Arroba Ali Douglas Espínola. Tamo junto, mané É nóis, hein? Case for Glory. Manda aí por fazer a cinquentinha só, por favor, mano. Eu Vou te dar teus cinquentinha, mano. Vou dar teus cinquentinha. Você é um investidor forte na live. Você me fortalece. Mas você é cartão clonado, né, não, ô, ô, ô Gabriel? Fala a verdade, que você. Mano, falta pouco tempo pra chegar aqui. 20 minutos pra chegar aqui o cara, ó. Nossa, ele vai chegar antes, chat. Falta 12 minutos. 12 minutos. 12 minutos, chat. Nós precisamos aqui pra ele chegar. Deixa eu já deixar no um esquema aqui. Eu preciso ligar para portaria para informar, né, Chat, que ele vai vir. Vamos pegar. Não, eu cliquei no errado. Eu não quero esse. Cliquei no errado, Chat. Vai, panca, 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 filho, espanca. Tá bom esse jogo chat tá o pior jogo do mundo. Vamos estar nossa vida de de, de jogador. Passa um pix sem usar o saldo da sua conta. Pix no crédito, você usa o limite do seu cartão para fazer transferências ou pagamentos. Tá do Gilson Fix, você tem a cadeira no total. Não, porra. Eu, eu fali assim desse jeito. Já tá difícil. BH Gamer mandou 5 reais. Manda Sim. salve, mandei 5 conto pra ti mais cedo e tu nem viu o Kaká me ajuda. BH, a Gamer! No YouTube. Tamo BH junto, Gamer. mano. É nóis, hein? Obrigado pelo carinho, meu mano. BH Gamer, o chat. O Santos mandou 6 reais. Sim. Moro aqui lá do Gregório Alto. Ah, Gregório você Alto. você deve conhecer, porque era Uber. Qualquer dia deixar, eu fala sem TG no DC. Viado, parece que tá falando em código, miserável. Não entendi nada. Moro aqui no Gregório Alto. Peças, você deve conhecer, porque você era Uber. Qualquer dia, deixa eu falar contigo no DC. Tá, já é, Wellington. Tá abrindo os bagulho aqui, chat. Vai começar a pagar agora. Já, já deu 100 reais. Ó. Fudeu, já é o dinheiro do, do, do Uber que tá chegando. Deixa eu ligar pra portaria para liberar o cara que tá chegando, chat. Que ele tá a 7 minutos de distância. É o tempo, né, de, dele chegar. Qual o seu ritmo de música favorito? Meu ritmo é, é acelerado, mano. 150 bpm. Fudeu. Por que não tá pagando? Ih chat fudeu Ative as ligações por wi-fi para poder as ligações as ligações por wi-fi o que é a ligação por wi-fi mano o cara chega em 5 minutos eu não tô conseguindo ligar pra portaria mano mano como que eu vou deixa eu tentar ver se o segurança oliveira oliveira Oliveira, meu segurança de raça. Porra, eu tô precisando ligar aí pra portaria e não tô conseguindo. Você consegue liberar um iFood pra mim? Você tá trabalhando hoje? Se não tiver, ignora. Viado, mandei mensagem pro segurança aqui, viado. Eu gosto de paquita, vai lá mano. Tá no inteiro que você vai forrar, meu parceiro. Inteiro, né? Vamos tentar o inteiro. Tá vendo eu recebi a informação aqui que tá pagando o inteiro. Informação privilegiada. Tá bom, vamos Mando tentar. Vamos um saber pro Igor Ribeiro, pro Salve, salve Igor Ribeiro. Ribeiro, é nós, hein? Salve, salve. É nós, mano. Já preciso ligar pra portaria, tô ficando desesperado, mano. O mandou cinco reais... Já tem uma vaquinha online no perfil dele. Lá tem tudo direitinho. Arroba Luiz o deu Fudeu, mano. Que desespero, mano. O cara chegou, viado. O cara tá chegando. Vou mandar mensagem. Fale com o José. José, a portaria não está recebendo ligação. Pede para eles me ligarem. Mandei a mensagem. Estevo o corno, mandou cinco reais. E aí, Estevo corno? Fala pro meu primo que ele é corno, eu pego a namorada dele. Esteve o nome desse corno, manso feliz. É, é, mano. Corno manso e feliz, ele tá de boa. Interfone, ah, beleza, vou arrumar um agora aqui. Tem interfone não, viado. Eu moro num condomínio, só vem na minha casa quem eu convido. Não precisa falar com o interfone, com um convidado meu. Opa, tudo bem? Joaquim? Hum, qual a senha? Não, porra. Fudeu, viado. Calma. Chat, vamos vamo ter que ir lá. Vamos ter que ir lá, chat. É porque tá sem coisa, viado. Não, tá sem nada não. Tá tudo normal. Chat, fodeu. Calma, deixa eu botar nesse celular aqui. O Discord. Neste celular Discord. Calma. Discord, loguei no Discord. Entrei no meu coisa. Vai dar eco, hein? Vai dar retorno agora. Alô. Hello. Alô. Hello. Alô? Alô? Alô. Alô. Tá. Tá. Era aí, chat. Era aí, chat. E. Era... Era... Toreto TV mandou 5 reais. Ei Toreto. Quando tu andava de busão, tu sentava na parada ou fica em pé na parada? para esperar o bus. Manu. Manu. Manu... Esse é muito lindo, né?

Entregador Granada, cadê o cara? Vem, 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 lá, minha irmã. Qual que é o dia? Toma aí. Demorou, demorou. Vamos lá. E... Nossa, tá chovendo, viado. Não vou sair de casa nem fudendo, chat. Deixa eu tentar virar a câmera aqui. Ó. Uma chuva do satanás, mano. Não tem como eu ir lá. Vou esperar daqui, mano. Esperar e rezar pra que ele venha. Não dá pra ir, chat. Felizmente. Eu vou ler vocês, mano. Deixa eu abrir vocês aqui no meu celular. Eu vou ficar aqui em frente de casa, sentado aqui, é igual Não dá mais pra sentar porque eu pisei na merda do chão. Ó, o cara tá respondendo aqui, ó. Seu código é. Chegou. Vem cá, ele tá lá na portaria. ela que tá aqui dentro do condomínio. Miserável. José, deixa eu ligar a portaria de novo. Ele tá bem aqui, chat, na, na portaria aqui de casa e não tá conseguindo vir. Sou aqui do cantinho. Não foi possível. Ferrou, vou ficar lá, mano. Olha os foguetão aí, ó. Você tava querendo ver? Você gosta de ver foguete? Então toma foguete. Toma foguetada, toma, toma foguetada. Ó. Ave Maria, chat. Essas motos são bonitas, hein, mano. Não tem jeito. Ah, tem que ir pra outra casa logo, chat. Aqui não tá cabendo, os carros não tá cabendo nada. Eu deixei minha, minha lama guardada, encapada na casa de um amigo. Porque aqui, olha quanto carro, ó. Olha lá. Um, dois, três, quatro, e mais dois veículos aqui ainda. Tem um Jaguar também ainda. Tá tão todo desgraçado. Deixa eu ver onde o cara tá, mano. Tô achando que eu vou tomar um balão. Nossa, tô me dor de cabeça. Quebrou. Voltou. Opa, tudo bem? Saudades de vida. Hum? Cara, fechado. Deixa, te... deixa eu pegar a celular aqui no bolso. Com essa mão. Viado, que agonia ficar aqui sem saber o que tá acontecendo. Se o cara tá vindo, se não tá. onde ele tá? Ele tá na entrada aí, na recepção. Pelo amor de Deus, velho. Será que eu vou lá de carro? Tá pra ir de carro. Vamos lá. Talvez dê uma caidinha, porque vai sair do meu Wi-Fi e vai entrar no 4G, tá ligado? Aí você já sabem, né, que vai dar uma travadinha. Ai, que preguiça tá de andar de carro. Oh. Olá, Lúcio Santos. Tá, vamos lá, tentar liberar esse cara. mano. Ih, ele tá vindo. Não tá, não. Ô, Serol, meu amigo, boa noite. Como é que você tá? Bom demais? Manda um alô aqui pra Buriti, na Rondônia. Reflexo é meu... Pro grupo sem nome, aqui no Buriti. Eu te acompanho já até o janeiro, viu, meu amigo? Deus abençoe aí, tá? Tudo de bom. Valeu. Meu Deus, chat, que ódio. Esse celular não tinha um wi-fi, porra. E vocês deixaram eu ir mesmo assim. Nem pra avisar. Tava usando outro celular, porra. Oi. Deixa eu ver se ajeitaram você Seu Lúcio. Ei, tudo bem, meu amigo? É isso mesmo. Deixa eu ver se já voltou aqui. Deixa eu ver se eu ajeito, era você. Seu Ih, você vai ficar Ei, só pequeno. Bem, meu amigo? Vai ficar pequeno, mas dá pra ver, chat. Tá de boa. Que Ei, meu amigo, tudo Beleza, bem? Beleza, graças a Deus. Tu deu trabalho lá? Entra aqui pra sair da chuva. Opa. Chega na chuva, pode ficar tranquilo. Tá de boa já, né? aí eu vou É. é eu só quatro meses quatro meses só? quatro meses ah, tá gostando ou não? tô gostando sim tô me adaptando aí graças a Deus é mesmo? é eu trampava nas soluções em Assos e Minas eu era chão de fábrica, né? sim, sim, aí, sim infelizmente eu fui desligado mas por quê? tava fazendo merda lá ou não? é nada <laughs> é corte de custo mesmo da empresa mas aí tá preferindo trabalhar lá ou tá preferindo trabalhar aqui? Eu tô no iFood, mas quando outra empresa aparecer com uma oportunidade, eu vou uh, lá. Vai. Eu vou lá sim. Eu vou lá pra entrevista pra ver se a proposta vale a pena. Ah, maneiro. É, com certeza. O senhor tem um código, gente? É 63. Uhum. É, 63. Só um segundo. Pera. É. É esse mesmo. Qual o teu, teu Pix, mano? Vou te dar uma ajuda? O pix é. É, é 991. É 11, né? Isso, isso, perfeito, bem lembrado. Ah. Eu falei, né? 9, Agora. Tá. te mandar então quentinho pra te dar uma moral pra tua ajuda aí. Pra você... É rapaz. É. É... Eu agradeço de coração, viu? É, seu Muito obrigado mesmo. Deus abençoe sempre. Tamo junto, mano. Você tá ao vivo aqui no minha, na minha live. Eu sou muito grato por isso, viu? Ah, que isso. Valeu. Tamo junto, hein, mano. Muito obrigado, viu? Vale. cadê o meu. meu seu, seu pedido? Meu pedido. de <laughs> é. é nada, rapaz. Eu tenho aí do. Do, próximo dos Pimenta também fica próximo do shopping de Bom Carai Caralho, longe, é, hein. É Não derramou não, que geralmente às vezes dá uma derramada. Por causa não, tá coisa. de boa também. Mas tá tudo certo. Então, aí, tá obrigado, assim. bom trabalho. Tá, meu mano? Eu agradeço, meu Lúcio. Valeu, é nóis, hein? Até a próxima, hein. Eu agradeço de coração. Valeu. É nóis. Ai, que frio, mano. Tava um monte de frio. Que frio, mano. Deve estar uns 10 graus aqui agora. E eu tô me terminando tudo. E okay, aí, meu mano? Tá com fome? Não. Ih, o gato tá aí? E aí, Mira? A boca tá quietinha aí, né? A Mira operou hoje, chat. Tá toda fodida. Tá toda fodida. Deixa eu abrir aqui. Calma. Não buzina não, Pô, ele buzinou, meu cachorro latiu, me fudeu, chat. Ai, que frio, mano, graças a Deus eu cheguei nesse quarto. Ai. Deu pra ver, deu pra ver, deu não, pra ver, ver não deu, ver, mano? Deu. O cara não me conhecia não, mas era humildão, chat. Ai, que frio, mano, tô morrendo de frio agora. Ai, ah, eu tô morrendo, mano Desliguei até o ar-condicionado Eu não aguento mais Eu tô morrendo de frio Ele não merecia? Ele não merecia, chat? Que então Basou sua senha, ó. É, ah, fudeu, né? Agora, né, mano? Agora fudeu, tem que mudar, pô Os caras roubam Rouba tudo? Rouba até a casa? Imagina. Um banco. Vamos ver, meu Mac do BK. Cara, chegou 2 milkshake. 2 milkshake mole. Não, nem quero agora, de quanto frio que eu tô. Milkshake, milkshake, tá? Tony gordo mandou 5 reais. E aí, Tony Gordo? Você é o amigão, manda salve para o prato e a BaNT. Alvisão, Prata do WNT! É nós, hein, mano. Deixa eu ver. Hum... Salve, Zão, pra quem? Tony Gordo. Salve, para pra Cuiabá. Tamo junto, pessoal de Cuiabá MT, hein, mano. É nós, hein. Que batata mais salgada. Lava as mãos, sterol. Ele apertou sua mão. Viado, já era. Não vou. Agora já era. Chat, meu dente quebrou. Tá doendo pra comer essa, essas merda. Tem que começar de um lado. Acho que eu vou comer logo hambúrguer. Vamos ver se ele ficou bom. Ele merecia muito, era trabalhador. Então, foi, foi dado, porra. Eu senti ali os quentinhos. Quentinho dá pra, dá pra gente dar uma moral. E aí deve estar feliz, deve estar rindo à toa. Né? Acho que nem acreditou. Eu tô sem te conhecer? Eu nem perguntei, mano. Não conhece, não. Tiozão, pô. Trabalhador José o nome. O Enzo me conhece, mas o José não conhece, não. Tá comendo igual boca de banguela, porque eu tô fudido. Toma. Brocou. Bum. Vai pagar, esse jogo. Mano, meu, meu lance tá bom. Mas eu acho que eu estraguei ele, porque eu botei bacon, um monte de coisa. Não tá com gosto de quarteirão. Vou pegar mais uma. bem Deixa eu pegar uma coca. Ah não, só tem água. Não vou beber água. Me recuso. Hum. Me recuso, chat, beber água agora. O meu um meczão com água é foda. Eu peguei dois shake muito burro. Vou pegar uma coca. TV mandou cinco reais. Ceras. Jogava contigo no tempo de Cube TV. Eu tu Coreia. God. Mago da desgraça. Adoro você. Ah, esse, esse bicho é ladrãozinho, chat. Tem uma mão leve da porra, esse. Quem é Lúcio, Serol? Sou eu, porra. Falaram alguma coisa comigo, mano. Na hora que eu fui ouvir. Manda de novo aí os cinco reais aí, mano. Juan Capudo mandou cinco reais. Serol joga o Cosme que acompanha suas lives todo dia para cima, monstro. Manda salva para nova contagem, MG. Ei, Mikael e aí, Silva. Um salvezão. Valeu, Gilvani Neves. Matheus mandou cinco reais. E Serol? Oi. Tamo junto, parceiro. Tô sempre acompanhando as lives. E aí? Tamo junto, meu fechamento. Fortalecendo muito o Italo. Olha o Juan Capudo também. Joga Cosmic. Acompanha a sua live. Vamos jogar o Cosmic também. Peguei um ketchup também, chat. O bom do. Desse. Coisa? Deve jogar um ketchup nesse. Quarteirão, né? Deixa eu ver. Uhum, uhum, agora ficou bom. Pagou? Uhum. Tanguezinho maracujá? Hum Cate, estou jantando. Me perdoe. Upgradezinho. Pagou nada. Eu jogo um lixo, chat. Arrumar Coca-Zero? Não arrumei Coca, não. Acabou. O estoque tá baixo. Arrumei um suco de amarelo aqui. Tá bom. De, su de suco de pozinho. Dá pra ser feliz. Viado, onde a gente vai, mano? Qual jogo que o parceiro pediu? Cosme. Que não paga mais, não, também, pô. Já foi época aqui, ó. Suco de amarelo é, pô. EJR, 7 é nós, meu mano. Toreto TV mandou cinco reais. Ceras. Hum. Jogava contigo no tempo de Cube TV. Hum. Eu Tu Coreia. God, mago da desgraça. Hum. Adoro você. Tamo junto, meu mano. Toretos chat. É nós, meu fechamento. Bons tempos. Me dá até uma nostalgia, viado. Giovana mandou cinco reais. E a Icerol manda salve pra mim e pro meu namorado. Giovanna e Iago de Banaboyu, Ceará. Salzão para Giovanna e Iago de Banaboyu, Ceará. É nóis, hein? É Banaboyu, Ceará? Eu falei certo? Banaboyu. É isso, mano. Obrigado, é o carinho, Giovanninha. Faz com o ketchup fica outro patamar. Deixa eu arrumar um, um molho aqui. Que a Carol comprou. Ver se tem cheiro ruim. Não tem. Vamos ver se é bom também. Hambúrguer tem que ter molho, né, chat? Não tem jeito. Instalou o Max lá. Hum, o não gostei não. Só o que é tipo é melhor. Roubando o mundo aqui, ó. Se ele pegar nessa nessas rodadas, ele ainda valeu a pena. senão não valeu não. Só comprando. Meu hambúrguer foi gigante, eu botei muita coisa, né? Mas ele não tá com cara de quarteirão, velho. Ficou ruim. Eu estraguei meu hambúrguer, eu acho. Parece que não fizeram um quarteirão para mim, fizeram outra coisa, tá ligado? José Moises mandou cinco reais. Hum. Salve, Serol. Cheguei do Recife e não consegui falar com o para ir fazer a entrevista de emprego. Hum, hum. Não, não peguei um copo pra tomar o meu bagulho. Vou ter que tomar no bico, mano. Tem que tomar no bico aqui o bagulho porque eu não peguei um copinho. Hein? Me dá uma luazinha, por favor, querido. Vamos, queridão, de luazinha? Minor, minor, minor daqui 5 mil cada um, 10.025 e um mini. Tudo tá uma merda aqui. Isso, se completar algum, né? Ó, bom, 25 jogos não é ruim também, não. Mas tem que vir mais coisa, pô. Não é só isso, não. Senão a gente fica fraco aqui, né? Bom, 10 mil é bom, hein? 10 mil é bom. Mini, quer pagar o mini só. Minha é 2 milzinho, ele vai dar um minizinho olha lá. Ele vai começar a sacudir a bandeira aqui, ó, fazer essa barulheira. E agora ele fica muito ruim. Hum. Dito e feito, esse jogo tá muito dosador, pô. Não dá pra jogar demais, não, chat. Desanima, pô. Tá muito dosador. Ele começa a querer pagar, ele já humilha o cara e já tira logo tudo, ó. E aí, Serol, boa noite, meu mano. Opa, humano. boa noite. Acompanhe suas lives todo dia aí sempre deixa o meu like, sempre que dá, eu dou uma fortalecida. Humilde, humilde. Divulga meu Instagram aí, Vini_d. Aí você manda um salve aí se puder pro ViniD de Osasco e pro Equilibrado Pisca. Salvazão, que tá acompanhando vocês aí. Salvezão pro Vini noite, de Osasco mano. e Equilibrado e o equilibrado pizza mano, não entendi. entendia. Da diromba mandou cinco reais. Que que Tmj isso? por sempre nos alegrar, messi sendo no frifas até na blase VC melhorar meu dia. Te amo Hudson. Hudson viado. E aí do Rodo? Opa. Já foi? Só aí do Rodo, tá bom? Esse jogo rouba. Vamos pegar o Hudson até naquela de vez em quando ela não dosa não. Ela sarrega sana. Tá mutado, viu? Tá mutado. Como é que eu vou falar contigo se tu tá mutado, cara? Caralho, não quero conversar com você e com ela, que não, viado. Você não é o o coisa. Vem, com ela, meu fechamento. Fala com o meu. Beatriz, te coisa. E aí, tá mastigando um Maczinho, é né? né? Uhum. Vem, fala. Eu, tive... eu vi você pedindo, tive que pedir também, né? Deu fome, né? Porra, viado, o Hudson vacilou. Vou ligar pra ele, mandar mudar a data do, do casamento dele no mesmo dia que eu ia pra ir, ó. No mesmo dia? Tá. Não é 20? Cara, é mais fácil você vir outro dia, né? Vou mudar as passagem. <laughs> Tô riando, cara. É óbvio que eu não vou mudar ele mudar, né, seu é louco? <laughs> viado ruim, daqui a pouco você vai começar a falar. Vai começar a falar os caras em cima do chat. Fudeu, vai ficar um inferno isso aqui. é mesmo, né? Você tá gostando? Você prefere com chat de voz ou sem chat de voz na live? O, não, o bom do chat de voz é que faz a galera doar mais, né? <laughs> mais não, é que esquece é muita isso. Pedindo, mano. Muita gente pedindo coisa, chato, tá ligado? Ah, isso incomoda, né? Mas é, se não fosse o pessoal fica... pedindo, é, fica maneiro? Aí era massa, era massa, porque a galera consegue uma atenção maior, tá ligado? Quer queira, quer não. Mas, é, mas muita gente fica, uh, me dá isso, me dá aquilo. Uhum. Se o cabo for dar tudo que o povo pede, acabou o dinheiro. Acabou, já acabou antes de pedir dar tudo? Imagina dando. Depois me dá meu cargo. O techzinho também quer cargo, ó. Paga, maluco. O jogo tá bom, hein? Tá beleza, agora? Bota o telinho aí pra nós. Boa. Esse jogo tá bom, hein? Tá? Já chega aqui para. O <laughs> tem que trabalhar. Já tá trabalhando, ele me deu o um bagulho de não tomar banco. pô. Aliás, de não ser quicado pelo hack. E tu, meu mano, você com ela? Tem apostado muito? Não, parei, pô, parei, isso é tu. Uhum. Eu sou descontrolado, pô, não posso não. Quem, quem tem controle sabe brincar, Mac. Uhum. Mas quem não sabe, fuja. É, porque o cara perde e quer recuperar. Porra, e vai ficando viado, cada vez mais difícil. Eu perco mil, aí boto, tá ligado? Eu perco mil, aí boto dois mil, aí perco dois, JP aí boto cinco aí, cinco, aí aí. Fudeu. Oh Salve, e aí, eu perco eu Boto, ninguém, boto tudo uma vez só vermelho ou azul. Vou gastar, meu na igual você. Viado. Salve, mano. Tomei gaia da minha namorada. E Ai. agora <laughs> eu vou gastar dinheiro da Blaze igual a você. Ô, JP. Faz isso não, viado. Gasta em puta. É não não, já. está tá triste, pô. É isso mesmo, Rafael. Se tomar fó, fumo, eu tenho que buscar de volta. Não dá pra sair perdendo, não. Aí é que perde tudo a casa, a alma. Foi nessa que eu perdi 60 mil. É mesmo? Perdi 60 mil, Serol. Foi, foi quando eu decidi parar de apostar, velho. Hum, hum, hum. A sorte é que foi perto do. Do carnaval, né? Uhum. Ele já recuperou, hoje, no caso. É, amanhã. Dá, é, até sexta-feira tem que entrar mais uns, uns 100 milzinhos aí para nós. Tu vai ganhar mais 100 mil até sexta-feira agora? Aham. Uhum. Mas de quê? Da Bet lá, que patrocinou a gente. Ainda tinha uma parcela para pagar. Hum. Mas os cinco mil ficou só batu? Esses 100 é só meu. Hum, tá bem. Sequela tá bem, chat. O homem tá rico. Esse sequela é o um mentiroso da porra, velho. Ah, serô. Esse bicho é um mentiroso da porra, chat. Hum, por que você não pede o Sequela dinheiro, chat? TV mandou cinco ah, outra coisa, visto centavo. que tu botou a assim, senha, acho que vazou Cês. a senha do teu banco, bicho. Se liga quando aí. Quando é, mas não. A senha dele é a outra. Bom demais feliz pelo seu sucesso. Tamo junto, mano. Cada senha é uma, tá ligado? Aí lê é senha só de coisa. Depois eu mudo no aplicativo. Melhor. Não é sem adiantar no aplicativo, entendeu? João Rei uhum. cinco Nos que somos forma, do Grau mandou 5 reais. Mas de toda forma, né? IFood, temos que trabalhar uns quatro dias pra fazer. Besta nessa 500 chuva atrapalha D+. Nós que somos seguidores do iFood temos que trabalhar uns 4 dias pra fazer 500. Chuva atrapalha demais. Porra, então eu fiz a boa pro cara, mano. Tá felizão. Eu deixei ele Hulk, hook, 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 hook. Tu é de 500 conto de gorjeta, filho. Nunca recebeu uma gorjeta dessa na vida, não. É difícil, hein, 500 de gorjeta. É um salário. É meio salário mínimo, tá? Quanto é o salário mínimo hoje em dia que eu não faço ideia? Ô, ô será, ó, vou, faz... vou, vou te dar um bizu. Ah. Vou te dar um bizu pra gente pra, pra fazer nas JP próximas mandou vezes. pera, pera, pera. TMNCS Não um do junto. Cara, perdi meu 5K na porra do Nines. Me ajuda com 100 no para ir no Tigre. Não, você já se fudeu JP, você vai agora ficar anônimo duro mandou cinco reais. Calma, que o anônimo mandou 5 por favor, mande uhum. um feliz aniversário para o Renato Silva de Lagoa Formosa em Monte Santo. Uhum. Hum, já manda, pera aí, que eu mesmo Sem acabar de comer, o coiso. Espera. Não fica olhando, eu mastigando, não, achando que já acabei. Porque você tá me dando pressão, eu fico nervoso. Calma, sacola. segura. Eu tô indo numa missão ainda responder respondeu. Calma, não foi aniversário. Acabar de comer e te ouvir. O que é isso? 14 e 12? O que é isso? Que isso, chat, vocês estão mandando? Tá. Enfim. Salvezão pro Renato Silva, de Lagoa Formosa, Monte Santos. Feliz aniversário meu fechamento. Tudo de bom na tua vida sempre é nós, hein? Serauzinho contigo aí. seu o melhor do mundo, moleque. Assal é o mínimo. Fala, Sequela, agora, o Bisu. Ó, oh, quando tu for fazer de novo, o que é que tu faz? Bota um valor pra até 500, tá ligado? Aí uhum. pergunta pro cara, ó, fala um valor que você quer receber de gorjeta. Se ele falar abaixo de 500, ele recebe. Acima de 500, ele é desumilde, aí fica sem nada. Entendeu? Você Se eu. Se eu vou no cara, pergunta, ele fala, eu não dou nenhum dinheiro a ele. É que a parte de eu ser des xingado ainda. Eu que ainda sou desgraçado. É mesmo, é mesmo. Botou a, a, a comida pra fora. E... Meu Deus, fez os caras trazer a comida à toa. É foda, é foda. <laughs> Pior que é verdade mesmo, os cabos vão, vão a tu no TikTok. Tá no doido. Um de 12 anos. Vai ficar me humilhando, porra. É verdade, você tem um ponto. Já, tem quer pagar esse jogo, tá? Amarelinho? Não. Viado, já comi o hambúrguer todo, mano. Ainda tem mais um, mas vou comer outro não. Bom. Bom cacete. Eu achei que tinha pagado 5 mil na rodada não pagou nunca. Mais uma. Vai ter o milkshake, mano? Não sei, mano. Deixa eu ver se veio com canudo. Ah não, não mandou canudo. Quero meu dinheiro de volta. Filha da mãe, velho. Não mandou canudo. Miserável. Deixa eu ver se tá dando aquele saco ali. Pô, mil que chega sem canudo é uma humilhação, velho. Caralho, cara, vai comer com o quê? Com colher? Você com ela? Fala, tu. O chat tá pedindo mesmo, que você tá com a grana. O chat quer o quê? Membro. Membro? Ah, porque você Vamos tá com o chat, vai. Opa! Tá, vou Quem quer membro aí, digita eu então, pra ver se tem gente querendo membro. Rapaz, não faz isso não, que você vai ver o um inferno agora. Eu, eu eu. Vai, eu, eu, eu. Se não manda eu, não mando também, não, filho. É, porque aí não merece. Aí é, ó, já começou, ó. Tem que deixar o like pra ganhar o um membro, né, Serol? Tem que deixar o like, eu vou até mandar também. <laughs> o que eu mandar, tu manda o dobro. É isso. Eu Oficial mandou cinco reais. Manda um salve pro Eu Oficial de Pojuca, Bahia. TMJ Sua Lenda. Abraço. E Deus te proteja, SMP. Valeu, Elbi Oficial. Um salvezão pra você, meu fechamento. Ah, é nós, hein? Por favor. Pra mandar mesmo, tem que ligar o computador, viado. Tô e... pelo celular. Poxa, aí fodeu, chat. Aí o golpe foi dado. É, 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 iPhone não manda mesmo. Tem o um link aí, tem o um link? Tem, mas funciona? Manda aí os ADM, o link do membro. Manda aí alguém o link aí, pra, pro chat não dizer que eu sou caloteiro. Tá ali, ó. Tá na descrição. Já torne-se membro do canal. Só que ligar. Na descrição? Peraí. Vê. Mas vou mandar aqui de qualquer jeito pra pagar o teu. E vai fica para pra próxima? Aí, ó. Paguei. Finalmente consegui acabar de comer esse hambúrguer, velho. Usando só metade dos dentes. Vamos só os que os dois. Não, esse torne-se membro do canal não é o link não do... Do que... bagulho não. Tem que ser, porra. Caralho, essa aquela foi humilhada. Não veio o canudo na porra do milkshake, velho. Que desgraça, mano! Né? Viu sem canudo? Viado, como é que tu soma um que chega sem canudo, velho? Vou lá pegar uma colher, mas vai ficar uma merda. Vou ver se eu arrumo um canudo aqui. Olha aí. Pagou mil, viado. Você ela? Oi. Pagou vezes mil e dez aqui, que tá viado. O quê? Pagou vezes mil. Vezes mil? Hum? Ah, o primeiro lá, caralho. Ele é o maior que fica, né? Uhum. Caralho. Vai dar. 24 mil. Quanto foi o bônus? 10 o pé oficial mandou cinco reais. Ah. Manda. Nem acreditando ir mal obrigada ao ca. Vinte e duzentos e quarenta diretamente da Bahia vou posta. Tamo junto meu fechamento. Hum. Entupiu, velho. O canudo é pequeno, é um tupiu viu do cano é pequena. Vem um pedaço de de coisa. Fudeu. Não dá não. Hum, de que? Hum. morango. Ela da infantil, Ferol? Por porra, tu pede milkshake um de morango? Caralho, tu pede milkshake um de quê? De pica? Aí <laughs> é foda. Ai meu Ah, viado, que isso, que isso, que isso, que isso, desgraçado! Tu pede milkshake um de quê? Ovo maltinho, né? Hum? Ovo maltinho no quê, viado? Moranguinho, porra. E aí, chat, ovo maltinho ou morango? Na moral. Eu prefiro de morango. Olha hum. infantil. Que porra, é essa? É, adultinho toma de, de ovo maltini. Hum! Hum! Olha a sequela! Olha a sequela! Tô olhando! Eita porra! Desgraçou, viado! Viado! Forrou muito, 50 mil mais aí, tá? Pa... Não, pagou muito, pagou muito. Mais de 50 mil, filho. Não, acho que nem estudo não, será? É sim, é sim. É, tá sim. bom, tá bom, busca. Só aqueles 2 mil ali é 48 mil. Uhum. Vai dar uns 55 mil aí, pô. 60 mil. Moleque, a gente achou mil muito. Do nada ele vem bau 60. Ave Maria, chat. Hoje é forras no cacas, mano. Ontem foi falência, hoje é forras, né? Dia da caça, dia do caçador. Esse jogo aqui que é um lixo, mano. Paga nunca. Tu já foi no, hum. no Sugar Rush 1000? Um lixo, não? Cara, você é louco. Próximo você vai lá? Vou lá, pior jogo do mundo. Hum. Já te prefere morango, viado? Ouviu, seu infeliz? <laughs> Ouviu, chat. Olha o menor da aposta. É né? E aí, Opa, queria que você fizesse o chá revelação, mas minha mina perdeu, infelizmente, TMJMLK. Tamo junto, mano. Que pena, tá ligado? Mas. Eu ia, eu ia fazer o ah, chá pai, revelação. Você tá pensando que eu tô brincando, pai. Aqui é Zé do chapéu, rapaz. Cadê minha camiseta, pai? Boba da peste. Quem é Zé do Chapéu, viado? Maracujá. Aí é foda, pô. Só tem duas opções. É morango e ovo maltine. É só pra você falar o... O que é melhor pra você desse redor. Não é pra você inventar sabor. Ah, eu gosto de... de, de tutti frutti. Tá aí, tutti-frutti é paladar infantil. Tutti-frutti é demais também, né? Agora, napolitano, top. Não, napolitano é muito bom. Flocos, top 1. Flocos é mais ou menos. Não, porra. Paladar de adulto. Flocos é paladar de adultíssimo. Eu tomava mais sorvete de flocos quando era pirrai. Não, porra. Você, quando era Bem criança, bom. você só tomava picolé de carne. <laughs> hum. Para com isso, será? Chicletinho ah, é bom demais. Caralho, sorvetinho de chiclete. Aquele azul. Fudeu. Plico, plico. O jogo é muito ruim, velho. Você fica 10 horas nele e ele não te paga ainda, que é uma caveira. Bom. Tu já tomou aquele refrigerante de caju? Não. Calma aí. Tira, tira, tira. Ah, viado, que tira, porra tira. é essa, viado? Você tá mandando tiro que eu vou cagar, viado. É, até que acabou meu jogo, ó. Até que cortou a luz. O que que, já, o que que tu falou? Tu já tomou aquele refrigerante de caju? Não, porra, isso aí não vende no Rio, não. Cajuína. É, vai no Sugar Rush 1000 aí. O bônus de 500x. Bota a sugar rush, ah. Aí. Cadê? Bônus de 500? Como assim? O de baixo. Hum. É o jogo do universo. Contempla esse jogo lixo. Já meteu um de 15 mil, viado. Porra, é, essa? é porra. Você não quer pagar? Ó. Aí, ó. Já começou, a Massacrar o cara. Olha lá. Olha aí, ó. Uber Oficial mandou 5 reais. Sim. Serol, vou voltar. Grava comédia no Instagram. Arroba Sou pequeno, mas poderia ir lá. DPS. Aí. Um de Oficial, chat. Quem gosta de comédia, de ficar rindo à toa, mano. Vai gravar conteúdo, meu parceirinho. Vermelhinho. Estrela. Pega essa estrela, pô. Brocou. Estrela. Laranjinha, não? Não. E aí, tu você vai pagar isso aí ainda? Tem esperança, sequela, que você vai pagar? Difícil, viado. Mas bora, né? Difícil não, impossível. Tiago Marques mandou seis Ei, E reais. aí, Thiago Marques? Ei, Seropico. Oi. Valeu, meu mano. Curto demais suas lives. Pô, me contratar para ser cuidador da Mira. Não, pô, deixa a Mira quieta. Ela gosta de ser livre, independente. Ela não gosta de ninguém cuidando dela. E eu pago ela no colo já fica puta. Jogo é ruim, viado. Que me dá uma coceira na cabeça jogar essa porra. Eu com um bet de um real fiz 5.500. E falou que parou de jogar, chat. A porra do jogo lançou tem uma semana, véio. viado. Viado, foi dinheiro que eu ganhei. Jogar. É, claro, claro, claro. Eu até mandei pro Bochecha, viado. Claro, e eu parou até de jogar. Eu mandei pro Bochecha, eu ganhei 300 conto, fiz 500, dei um tiro, fiz 5.500. E saquei tudinho. Tá bom. Toda semana eu ganho dinheiro com o meu nível é alto. Opa! Hum? Opa! Viado! E não pagou ainda, tá? O jogo bandido. Relaxa, que esse é porra, pai. Eu conheço meu joguinho. Ó, 12. <laughs> Seis rodadas ainda pra pagar. Pegou. Pagou muito, já. Pegou mais uma. Olha, olha, olha. Não faz isso não. Esse jogo tá estranho, tá? 5 mil. Agora começa a pagar a da passada. Cinco rodadas para pagar. Nada. Pegou a Jujubinha lá no, no cu do Judas. Nada. Já era. Aí é, esfriou. Tá bom. Pegou legal. Pegou legal. Já tem que vir uma forte. É duas rodadas para acabar, né? Aí fica boa. Ah. É. O jogo faz um barulho do cacete para não pagar nada. Não pagou nada. Nada de nada, nothing. Será o canudo não tá na sacola maior? Não, pô, já olhei as duas sacolas. Me mandou sem canudo, miserável. Tô puto aqui, mano. Que a gente deu a gorjeta pro cara e o cara não verificou se estava com todos os itens dentro da sacola. Tô brincando porque o McDonald's fecha, né? nem como olhar. Esse dia tá vendo o pessoal me reiteando, falando que para minha empregada fazer aliás minha cozinheira fazer meu, uma comida melhor tem que pagar mais. Sequela caloteiro mandou Desgraçados, reais. mano. E... Como assim? Por acredita que o Sequela que tu falou a que a comida tá tava tá ruim no de uma da manhã. Cara, te desfamando aqui ó. Você acredita que o Sequela processa a empresa que tá porque cobraram de uma da manhã. Que isso? Oh, o miserável me segue, ó. Oh. Tô assistindo tua live e minha namorada tá roncando horrores. E aí, Lipe Souza, dá um tapão na bunda dela, porra. Calma. Opa, essa lua é forte, hein. Essa lua é forte, mano. É a lua vermelhinha. Vai brocar? Ela tem que chegar no topo, é? Ela tem que estourar esse negócio aqui, ó. E eles tiram todos os semelhantes. Ó, tipo, uma foi, Ó, uma foi. Ela vai acabar todo o Jota. <laughs> ó. Se bater no topo, ela vai embora. Pagou quanto aquela, aquela lua? Cinco, Cinco mil, mil e pouco, e eu acho. É passageiro. Né? Que eu isso? ainda vou te esperar, eu ainda vou te esperar, ainda vou te subir, ainda vou casar contigo, se tu quiser. Hum. Ainda vou viver contigo de novo. Só tô te esperando. Eu tô te transando aqui, ó. Que isso, viado. Que isso, viado? Que isso, viado. Que desgraça de áudio é esse, cara, que você tá mandando, seu infeliz. Eu tava curtindo aqui a história, tava vendo... Atento. Tu nada me lança uma porra dessa, meu. Você vai derrubar minha live, desgraçados. Silva aqui não vai pagar nada. Estoura, estoura, estoura. Estoura tudo agora. Vá, pô. Acabou. de raquizinho. Valeu, Thales. Tyson Silva. Obrigado pelo membro. Wolf Free. Anderson Souza, valeu também Giovani, valeu o JR7, é nóis, hein, rapaziada. Porra, mano, esse cara só joga ruim, mano. Vamos ver um jogo novo aqui. E vamos até aqui, ó, até as três, chat. Até as três tá bom, né, mano? Ter as três da matina. Eu não sei com ela, fala tu. Mano, viado, tô dois dias dormindo direto, mano. Que isso, Peguei uma virose. você é muito aposentado, velho. Peguei uma virose, pô. Fui, fui fazer um evento em Recife. Quando cheguei no outro dia, riei geral. Vixe. Hein, chat, vamos até as três porque eu tenho o dentista 10 horas da manhã, mano. Senão eu não vou dormir nada. Meu dente tá todo fudido, mano. O azar porra. Deu lesão no dente, mano. Eu nunca nem tinha ouvido falar nisso. Meu dente trincou todo, velho. Tá todo fudido. Um azar da miséria. Eu tava em par de boa, chat. E o dente trinca, mano. Aí, mano, eu vou lá sofrer, tomar anestesia. E mexe pra cá, e mexe pra lá. E, ram, e abre o dente, sangra. E mexe, e fica ali. Ai, não. Que merda, mano. Eu sou muito azarado. Seu dente é lente de contato ou é natural mesmo? Natural, porra. Cadê? Mostra o sorrisão aí na live pra eu ver. Viu aí? Ah, não deu pra ver direito, não. Que eu tô vendo pela TV, mas tá bom. É, é. bonitão. É, já olhou, já tá bom, tá ótimo. Não dentadura. Tá Opa, pegou o queijinho ainda. Venha. Agora tem que dar um potinho, né? Um po... Ah, nem um potinho, viado. Esse jogo paga bem, viado. Cada vez que me arco é uma pagadinha legal que ele dá. Velho do raio, Gabriel. Tá, vamos mais uma nessa aqui? A gente vai no velho do raio em seguida. Tô sentindo que ele vai pagar agora, vai até vir forte. Ó, já botou o cara de assustado, ele já tá sabendo. Ó. Botou o bigode. É, mano, mas. Porra, mas eu vou sofrer, velho. dar até preguiça de ficar sofrendo, velho. Sofrer é muito ruim, velho. Caralho, é muito ruim, velho. Nossa. Fica deitado lá. E o cara não acaba de mexer. Não, com uma hora e meia mexendo na boca, anestesia daí. Só eu não tô assim, ó, ó, ó. O negócio tava normal, tá ligado? Quando você vai fazer algum procedimento, alguma coisa que pelo menos dá uma diferença. Tu às vezes faz até animado. Fala, mano, vou me ferrar. Mas quando acabava, pelo menos vai dar um resultado. Agora tu ir lá só pra desfuder o que fudeu, chat. Nossa, mano. É muito triste. Opa, pegou o pote que eu queria Tá, mais um potinho, mais um potinho Porque senão vai pagar não Fodeu, vai pagar nada esse jogo Mais um, mais um arco em vem Vem, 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 vem Vem, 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 vem Vem, vem, vem Vem Que é isso, mano Que foi desgraçado não vem o arco-íris. Paga, paga, paga e não vem. Calma, Gabriel. Já falou, miserável. Já vou. Preciso pegar o dinheiro desse bandido, mano. Nada. Mas vai ficar desfudido, ué. Ah, mas tá fudido, né? Opa, quer pagar, tá? Tá começando a preencher todos os espacinhos do jeito que a gente gosta de ver. Olha lá, vai dar um bruco-bruco, ó. Toma. Pagou legalzinho essa mão. E tem 11 rodadas ainda. Vai vir mais um arco-íris, certeza. É certo que vai vir um arco-íris, chat. Opa, deu mais rodada. Tá bom. Tem que abrir aqui nesse cantinho na esquerda aqui, ó. Se abrir na esquerda aqui, já era. Tá, 11 rodada de novo. Vem. Vem, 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 vem. Abriu mais um pouquinho. Mais rodada. Tá querendo, hein? Querendo, hein? tá querendo, tá querendo. Opa, mano, aqui é a forra é última para dar uma forra da noite, hein? Der rodada. Aí, ó, já deu. E vou falar, deve vai vir mais um ainda, que ainda tem tá rodada. Ó o potinho. Dois potinhos Ai, não tem, mas ele vai gargalar aqui muito no meio esse meio uhum. aqui, ó. Ó, 30 e agora 90. Eita porra! Eita porra! Ave Maria, vem muito bagulho desse, mano. Toma, 42. Vou pegar meu dinheiro, né, chat? Mais um arco-íris. Vem, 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 vem. É mais uma forra máxima. É, mano. Aqui é pra pagar... Aí, ó. Aí, ó. Uh! Aí, ó. Vai, agora o potinho. Agora o potinho. Boa, pegou um potinho. Puxa. que pegar outro. Tá. Tem que pegar mais um potinho. mesmo. Que tá fraco esse potinho. Tem um multiplicador no, no, nesse potinho aí. Opa, chupou de novo. Agora o multiplicador tem que ser agora. É agora. Multiplicador agora. Vem. Já pegou... Ah, tá bom. Tá bom, pagou legal. Pagou mais 10 Que 20 mil aqui. 23, ó. Ainda tem mais 6 rodadas, velho. Tem chance aqui de vir mais um. Aquele é que ele quer pagar Viado. muito Aí, ó, olha aí, ó. Olha aí, ó. Meu Deus do céu, mano. Vim, potinho, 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 potinho. Deu um pote só. Tá. Bom. Um do ponte. Tá, desgraçou, mas pagou mais 10 aí bar 20, ó. Nossa, esse jogo tá bom, viado. Fechar nos 100. Fechar não. Porque se ele pagar mais Puta. um arco-íris aí, ele paga um milhão de reais. Pô. Tá todos os bagulhos abertos já. Ai, pagou, Mas viado. Vez, Nossa. Vezes 20 aqui, Vezes mano. Vem. Cinco. Tá bom, tá bom. Tá 75. 5. Nossa, pegou muito na veia aqui, mano. 30 e pouco comigo. Tá ótimo, 33. tá é. ótimo, tá ótimo. Pagou o mundo, pagou o mundo. Recuperou todo o dinheiro e ainda subiu a banca, ó. A gente achando que ia falir. Então é nóis, esse Sequelada. Tamo junto, é meu nóis. fechamento. Tamo junto. Boa noite aí, irmão. Valeu, viado. Tamo junto, tamo junto. Chat. Se liga? Deixa eu mostrar pra vocês. Olha que desgraça, mano, que aconteceu. Olha que inferno, mano. Eu tô puto, mano. 10 reais from Gabriel. Oi, Zero Gabriel. vai no Velho do Raio. Hum, Velho do Raio, mano. Foi mal. Vou jogar o Velho do Raio. Eu tô ouvindo, mano, minha live. Ah, porque tá no celular, tocando. Mas olha isso aqui, chat. Eu vou no Velho do Raio que ele pediu. Vou vacalhar, não. Olha que azar da porra. Meu dente. Isso aqui é meu dente, velho. Lá, chat. Tá com um furo, ó. Furou meu dente. Meu dente furou, furou, quebrou, rachou. O dente rachou, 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 ó. Que merda, ó. Tá todo cheio de rachadura no dente. Vou ter que refazer ele todo amanhã. É o gelo que você fica comendo, será? Eu não sei o que é, viado. Me fudeu, mano. Uma merda. Me ferrou. Isso foi uma foto que eu tirei pelo celular, mano Pra ver porque que tava doendo Porque eu sentia assim, meio como se tivesse Algo furando minha gengiva, sabe? Tipo, quando mordi assim, meio furando Eu falei, que merda é essa? Tá furando, mano Aí o que aconteceu? Eu fui no Fui olhar, né? Hã? É o meu dente que rachou E conforme morde o dente rachado Ele tá furando a gengiva Vai ter que fazer canal Fudeu, mano Fudeu Fudeu Fudeu, mano. Fazer canal dói, chat? É uma merda? Como que é? Vocês que já fizeram? Como que funciona? Aqui não vai pagar nada esse jogo. Já tá nove rodadas. Pegando. Ó, pegou legal, pegou legal. Falei besteira, eu acho, hein? Ó, pegou mais dois ali ainda. Uma merda. Vai pra caralho aí. Ferreira da manhã, eu vou sofrer. Chat. Boa, Boa noite, Bruno. Boa que noite, isso. Bruno. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta merda. Boa noite, Bruno. <laughs> Boa noite, meu. A Beluzada mandou 5 reais. Salve, Aham, senhor. Quando salve. Tu peida doe. Que isso, velho? Quando peida dói é foda. Porque o seu tá doendo? Quando você tá peidando? Anestesia, cabaço. Ué, viado, mas e aí? Tem coisa que mesmo anestesiado dói, pô. Você nunca fez nada que mesmo anestesiado dói? Não é anestesia geral que você apaga, morre e dorme? A é local ali, que às vezes nem pega direito, tá ligado? E aí pra furar dói também. Não dói, mas é muito incômodo. Depende de quantas sessões são. Hum, ainda tem isso? Mentira, viado. Achei que era uma só, viado. Não fala isso não. Você acabou de me adoecer, viado. Não, chat. Mais de uma sessão eu não aguento, não, pô. Só quero uma. Por favor, mano. Só umazinha e ir embora pra casa, ficar em paz, mano. Olha que desgraça, mano. Nossa, mano. Fala isso, não, viado. Aí nem pagou, Acho que o cara só vai preencher aí com resina e já era. Será? A três pernas? Acho que não, que o dente tá todo rachado. Ele falou que ele vai arrancar o dente, reconstruir. Ele falou que o dente rachou, mano. Isso aqui deu uma, uma fratura no teu dente. Então. Ele vai ter que puxar esses pedaços que estão rachados, tira da tua boca e reconstrói ele. Pergunta se o Santos como é fazer um canal, ele vai saber melhor que todo mundo. É mesmo, né, mano? Que ele fez o SBT. Menor da aposta para recuperar no bacana, mas eu tenho que recuperar não, eu tô no lucro. Eu comecei com 150, estou com 350. Hoje o Para ser ousada. E aí, para meu para mano? Brincadeira, irmão. Tamo junto. É o último aqui porque eu quebrei. Quebrou, velho. E aí, manda um salve aí pro Tutuba1914 lá do TikTok. Tamo junto. Quem puder seguir lá também agradeço. Valeu, Tutuba1914. E a nós, meu fechamento. Obrigado aí pela presença na live, moleque. Tutuba. Mano, Tutuba. Tutubarão. Plim. Roxinho, Roxinho, Roxinho. Caralho. Mas da é muito ruim, pô. Fátima Silva, obrigado pelos 5 membros que você mandou pro chat, hein. Meu Sugar Supreme? Qual é o Sugar Supreme? Vamos botar um Sugar Supreme, mano. Esse aqui não vai pagar, não. Vou no Sugar Supreme pra gente dormir, chat. E aí, T4 t Acusa? Fala comigo, meu fechamento. Esses 30 que foi aí, pô, tô vendo. Mas me amarro em aprender essa estratégia. Não tem estratégia não, é sorte, mano. Esquece estratégia e foca na sorte. Eu tenho alguma recompensa aqui pra pegar boa? Não. Deixa eu pegar minha Lamborghini aqui rapidinho. Pra sempre chegar bem pertinho. Olha lá, Viu? É bom sair dos olhos de evolução quando a gente vai... Puto do nada pra falir, tá ligado? E aí, Saturno TV, salvezão, fechamento. Suga. BH mandou 5 mil, mandou 5 reais. Eeeeeeeee. Tivesse mandado 5 mil, pelo menos. Que desgraça. 8, vai, para pagar 16. Que doença, né, viado? Miserável. Vai. Desce a manivela. Aí, ó, desceu a primeira. Plim. Um. Ó, o bolinho, é o bolinho. O bolinho, o bolinho pegou legal. Vai vir moendo, de lá até aqui. Ó, vai vir moendo, chat, no bolinho. O azulzinho vai moer, o azulzinho vai pegar também aqui, tá? Pra continuar o legado. Tá, buscou no azul. Tá ficando bom, hein, chat. Tá ficando interessante esse jogo. Tá, puxou legal. Tá, puxou 3 mil reais. Ele já abriu bacana, com sete rodadas faltando ainda. Talvez tenha jogo. Ó. Já pegou aqui de novo. Ó, no 10 começa a pagar muito, chat. Quando bater vezes 10 ali cada um. Ó, a bala pegou. Ó, já tem uns 10 ali aberto, hein, mano. Já tem uns 10 aberto. Boa. Brocou. Mais uma. Aí, pegou bonita aí. Pegou na veia aí, ó. Só puxada de, de dormir chat. Toma. Mais uma puxada dessa. Toma. Pagou seis. Por enquanto, estamos no lucro. Temos cinco rodadas ainda. A que vai pagar legal, hein? Tem jogo. Tem jogo pra pagar aí. Nada. O amarelinho quase. Dosou. O amarelo pagou legal aqui, ó. Mas ele é fraco. Foda que ele é fraco, mano, ele não paga, ó. E agora, mano? Dois rodado para pagar alguma coisa aí o lucro, né? Tá a balinha. Boa, a balinha pagou, a balinha vai vir moendo, já. o 7 mandou cinco reais. Fala cedo soleta Fala, aqui de turma. quatro. Manda salve nos manos, cocudo, do Mike, Nathan e o Calbe TMJ, boa live. Salve visão, mano. Qual é o nome da rapaziada? Salve, por mano cocu do Mike, Natan, é o Calb e tamo junto, meu fechamento é nós, hein? Nossa, vem moendo muito, chat. Moeu muito, moeu muito aqui, ó. Olha, chat, que maravilha! E moendo cada vez mais, ó. Toma. Mais uma. E o bolo? Ah, o bolo vai descer junto, não fazer o bolo ali ainda, mano. Pagou 27. E a última rodada pra fechar 40. Vem, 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 veio. Toma. 40, chat. Fechou. Não, caralho, faltou 70 quanto? Foi bom, chat. Foi uma boa gameplay. Foi uma boa gameplay. Foi um bom dia de, de jogo, mano. Tem dia que a gente passa só sufoco aqui e apanha pra caramba. Hoje a gente fez. Fez uma gameplay de qualidade mesmo, tá ligado? Agora a gente vai tentar dormir pra. Mano, daqui a pouco, fudeu. Ai, mano. Talvez eu nem faça live à noite se eu estiver muito fudido de, de dor e ó. Oh. Oh. Já fazer dormir, né? Tem como tomar um remédio de apagar se cara vai lá e bom. E fica lá, ó. Apagado. Mas. A vida não é tão fácil assim como a gente pensa. Chat, obrigado a chuva de corações, obrigado o carinho. Valeu mesmo pela, pela moral de sempre aí que vocês me dão. Espero que vocês tenham gostado, tenham se divertido. Tenho que cortar o cabelo, o cabelo está reais totalmente Fátima Silva. Manda 2.1.9.6. Que é isso, mano? Não vou mandar. Você que é a Fátima, ah, é a Fátima me cobrando dinheiro. E vou ver se eu faço a boa para você, Fátima. Vou pensar, que já fiz a boa pro Gabriel hoje. Vou pensar se eu faço para você. Que eu sei que você é o Gabriel. Já é? Valeu, BN7! É nóis aí, é meu fechamento. Valeu, feitiço do Serolzinho. Valeu, a Aelin. X-Men7 Maiara. A Lilian também. O Micael Leão. Valeu também, o Soldado Aezir. Tamo junto. Meu parceiro José Ricardo. De pirona. Um salvezão pra de pironazinha. Tio Musan também, um salve para você. O Nandex, a Jennifer. Jennifer Regina é brabíssima também, tá? Minha parceria Jennifer. Valeu, a Alícia do Serolzinho, um beijão pra você. Gabriele Cipriano, boa noite pra ti, Gabri. Valeu, Ingrid Inga, um beijão pra você, boa noite também. A Denise Duarte, meu parceirinho Dedé, um beijão pra Pandora, meu fechamento, Igor do Serolzinho. Valeu, Daniel Ferreira. Tamo junto, moleque. Valeu, Fabiano França também. Alícia, um beijão pra você. Mary Jane, aquele beijão pra você também. Stefano Henrique, um salvezão. Valeu, Flavinha, David, Matheus. Tamo junto, molecote. Valeu também. O oh, Glauber, Fabiano França. Tamo junto. Guilherme Santos, Glauber Teixeira. Pedro Barreto também tá salvadão aqui na live, meu fechamento. T4 acusa um feliz aniversário pra você, moleque. Dia 9 do 4, aí tá chegando, hein, acusa. Tamo junto, moleque. Valeu, Gabriel Carvalho também. Valeu, Manuel Soeiro. É Soeiro, Manuel Soeiro. Salve vamos pra São Luís do Maranhão. Tamo junto, moleque. Um beijão pra Jéssica Priscila e a é nós, hein, chat? Tamo junto. Espero que vocês tenham gostado. Mais uma livezinha com a gente. Os hoje não conseguiram me humilhar. Então deu pra jogar. Mas foi ossado. A gente vai no dentista 10 da manhã e a gente se encontra, talvez, mano, com muita sorte à noite. Senão vou ter que descansar. Amo você, meus filhotes. A nóis, hein? Obrigadão pelo carinho. Valeu pelos 21k. 534 mil likes aqui na live. Valeu, chat. É nóis.